Bem-vindos ao Flow Games News! Eu sou o David Jones, você está no melhor programa da sua sexta-feira. Vamos falar hoje sobre tudo o que aconteceu, semana pré-BGS, muita coisa legal pra gente contar. Boa noite, Fênix! Oua. Boa noite! Eu sou o primeiro apresentado, raro isso, e do lado direito da mesa. Porque, como sempre, Bruno Micali faltou conosco. A gente já vai falar sobre isso, inclusive. Boa noite, Cross! Opa, boa noite, meu amiguinho David Jones. E, como sempre, Micali tem o seu, talvez... Quinquagésimo casamento. Casamento no ano, é. Impressionante. É. Eu já falei pro errei. David semana passada que parece que é assim: ó, ele senta com a Laura uma vez por semana, fala: Ó, oh, amor. Amor. Ô, amorzão. <laughs> eu, <laughs> é, eu tenho aqui. Eu tenho aqui. Três eventos. Você poderia, por favor, marcar coisas no dia desse evento é. pra gente ir? É. Aí ele, ela marca e, e ele fala, fala então, assim, Não a necessariamente a marcar, marcou... mas falar. Ah. Então, se alguém te perguntar, você fala que teve, tá? Exato. Exatamente. Exatamente, exatamente então, isso aí. É, Thaís não tá presente hoje porque né, a gente não tinha ninguém para deixar o nosso filho, então ela ficou lá com o André. Isso, justo. Ela veio ontem já aqui. E o Mikael, né, só. Turista. Né? Turista, é. Turista. Mas o triozinho Artigo aqui dá conta é do recado, não tem problema. O bom do Flow Games é que ele é versátil, meu caro versátil, amigo. Ele é híbrido. É isso. híbrido. Entende? Exatamente. Então é com 3, é com quatro. De quatro é sempre melhor, né? Opa. Vamos combinar? É, De quatro, quatro é, é melhor. sempre melhor. É né? então vamos lá, tá isso aí. Ó, oh, agradecer aqui o Vinícius Carlis Carlos, não sei, mandou 2790 falou: boa noite, Nobres Cavaleiros. Agora que ele foi lançado, o veredito, quantas lâminas vocês dão para Assassin's Creed Mirrors? Ô oh, louco. De 0 a 6? Quatro lâminas. Quatro de bom tamanho, é. né? Quatro lâminas. Eu não sei. joguei, então. Tá não legal. Não posso falar. O Assassin's Creed Mirror é Eu bem gostei legal, também, me diverti. Também. É esse que, isso que é uma coisa que o povo é, é, leva a sério tão demasiadamente videogame que hum. esquece da coisa mais importante que eu é já é, é Se divertir. divertir. É. Exato, Exatamente. Exato. O, o jogo não tem que agradar todo mundo, só tem que divertir a quem o comprou. Exatamente. Ah, quem comprou se divertiu? Missão cumprida. E sim. é importante, né, que a gente falado do, do Assassin's Creed Mirrors é que. O jogo não tá uma cagada, tá, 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 tá bem, tá. Né? Não tá bugadaço. Não, você tá. vai nossa. jogar. Olha, numa escala problema. Ubi de bugs, Assassin's Creed Mirage é rei. Pois é. Porque pouquíssimos é bugs. Isso. Assim, tem bugs visuais, claro que tem bugs visuais. Agora, bug do que a gente sempre espera da Ubi... Eu não peguei. Mas aquele não. cara fica rodando ah, nesse então, correndo. Visual, visual, visual. Visual. Eu tive um cavaca, entrou no meio do meu diálogo. É, e falei, ah, é, é, é engraçado sério. até. Isso aí, se não tiver, não é ubi. Pois é. é, é né? Pois é. Vamos é. Lá. Ó, o pai da Liz mandou 20 reais e falou desabafo. Acabei é. de fazer 100% no Blasphemous 2, um Olou. jogaço, Olou. grato surpresa, peguei um cada daquele mesmo. mapa. Mas foi no Switch. E não subiu nenhum troféuzinho. Ah, Platina honorária. Fazer Nossa. o quê, né? né? A é questão o pai da Lisa é que você nem sabe se você teria feito uma platina porque não necessariamente foi 100% do jogo quer dizer que você pegou todos é. os achievements tem é. jogos que você faz 100% mas ainda tem achievements para pegar é. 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 então Exatamente. né você tem, é porque assim depende do 100% tem o 100% do jogo, do do jogo é. e tem o 100% da lista de troféu que é outra coisa é. completamente diferente outra coisa. Né? então é. aliás a, o que muita empresa tem que começar a entender né é começar a colocar os seus troféus de acordo com o que é feito no jogo é, né? você conecta Coloca, né é, ou então fazer troféus que façam sentido por exemplo tem um troféu que ah, é, mate 50 inimigos de ponta-cabeça. Porra, pra quê? Na merda do uhum, um troféu assim, uhum. né? Melhor você colocar troféu de dificuldade, né? Uhum. Ou então, é, troféu de, sei lá, tem 100 coletáveis, pega 50. É, uma sabe, começar a dar uma. É, parece que os troféus são um sistema à parte do jogo, Isso. né? Ele não é integrado Exato. com o jogo. eu joguei Exato. o David The Diver, né? David Diver é PC, mas. Então tem ativamente né? E ativamente lá, que assim, eu, eu pensava, pô. Será que eu tenho que pegar todos os peixes pra ter o ativo? Não uhum. tinha o lá de pegar todos os peixes. Um exemplo, não sei exatamente isso, mas tinha é isso. Eu vou, eu vou ficar fazendo isso pra quê? Agora que eu zerei, sabe? é? Exatamente. Então, não, mas, pô, aí, ó. Tá vendo? Vamos cair na Nintendo. Mario, o Super Mario Odyssey. Pô, fiz lá, zerei. Aí o vagabundo, ah, mas você não pegou todas as luas. Pra quê? Pois é. Eu não tenho um estímulo pra fazer essa porra, cara. Eu não tenho, eu, só, eu vou fazer pra quê? Aí eu fui ver, não, tá bom, a galera que pegou. Pra que que é? Aí o Fênix... Eu o balão sei, fica que... dourado <laughs> É muito legal, cross. É legal, legal, é, é Mas legal. o balão fica dourado, você nunca mais vai alugar nenhum, porque já pegou todas as ruas, pra quem é, vocês é, balão é dourado. É, é verdade, exatamente. Mas ganha roupinha também, que você não usa mais porque você vai parar de jogar também, né? É. é. É, realmente. Aí é foda, pô. Ó, o Super Flow Games Amâncio, mandou 5 reais e falou. Falando é... em Nintendo? É. É. Vai. O... Fala, família do Flow Games, tô falando de jogos de retrô e tô andando o Crono Trigger. Pode me indicar um oh? jogo de cada um de vocês. Cross tá que é jogo velho de RPG. Você joga o Crocross? Então. Você tá no Chrono então. tá Trigger? Então. Você não deve ter jogado o Cross. joga o Cross. não. Mas você é. não ficou puto com o último? Não, pra jogar o antigo. Não dá é pra jogar esse novo, não. Ah, tá. Porque o Chrono Trigger é. é, é não, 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 não gasta dinheiro no remaster, não, tá? Emula, vai. Vai por vai. mim. O Sérgio Mata mandou 5 e falou: só queria agradecer a mesa, nunca tinha dado uma chance, eu dei Witcher 3. E a Como mesa me é? eu estou jogando o melhor Aê, jogo da história. Pô, cara, não, eu nunca não. me interessei pro melhor jogo da história o negócio, né? É. Não, Mas é foda porque o Witcher 3 foi assim comigo também. Eu não joguei no lançamento, nunca tive nem vontade. Aí um amigo falou pra eu. Que eu tinha que jogar e virou o jogo da minha vida. Tá então, é Mohan. É o negócio dele mesmo. Muito, Muito foda. Não, jogão e assim... Só que tem uma coisa, viu, Dava? Que eu até... Não sei se você já passou por isso, tá? Hum. Mas, por exemplo, às vezes uma coisa tá muito em alta, mas muito. E aí fica todo mundo, nossa é foda, nossa é foda, joga, joga. Aí você vai pegando um rancinho. Isso aconteceu no, muitas vezes. Acontece muita gente. Não acontece bastante? Vez. com muita Você vez. também que tá em casa? Então, às vezes com jogo é assim também. Não, joga, joga, joga. Aí não vou jogar essa merda também. Aí depois você vai jogar e é de uh -huh. fato é bom. Mas de tanto cara encher o saco, aí você pega rancinho. Vou te foda. falar que isso ocorreu esse ano comigo com o Baldur's Gate. Com o Baldur's Gate. De tanto encheram um o saco, <laughs> eu falei, ah, vai pro inferno. Aí comecei a jogar, tô achando foda. E é foda, é. Mas, né? É. Às vezes enchem tanto saco, cara. O fã acaba com tudo, não é isso? Pois é, cara. Pois é. É triste. O Pedro Henrique mandou 10 euros. Vou falar, pessoal: vocês pretendem fazer uma live especial de jogos de terror pro Halloween? Vou dar uma dica: olha os últimos troféus do Micali e veja a hora e data dele. Vai ser no pulo. Ih! tem que olhar. Aí, Micali, denúncias, hein? Umbrella Corp de terror do Cross mandou 2 reais. Opa, oi, Cross, quanto vai me platinar? Olha, Umbrella Corp, eu posso até fazer uma live de zoeira. Platinando a Umbrella Corps, Assim como eu posso fazer uma de Force Pokémon? Platinando Force Pokémon? Que tal? Pode ah. fazer. O... Não, deixa pra lá. Ah, é o quê? Não, se é pra falar coisa ruim para fazer live, a gente tem as opções aqui, ah, não tem mas é muitas, não, né? Tem, tem, tem. O Marcos Flynn, do 10 Reais, falou: Salve galera, tô gostando muito do Mirage. Acho que pela temática, a única coisa que faltou foi alguma missão em que a recompensa fosse um tapete mágico. <laughs> Às vezes parece que eu era Aladdin. Então, é uma coisa, né? Porque o Assassin's Creed, é mais antigo também não tinha essa pegada mágica, uhum. né? Coisa que os mais recentes têm, sim, né? É, e podia ter. Acho que seria ah. legal ter uma referenciazinhas de. Podia Mas aí vai tapete. ter a reclamação de que saiu do chão do Assassin's Creed. É, é, não, podia ter o tapete. Local. Não ia quebrar a emersão? Podia ser uma missão secundária de, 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 de Alucinação. zoeira. Uhum. Uma, ou ou e alguma coisinha, né? É um sonho. É, podia ter o um negócio uma referência legal, porque vão combinar. Que, pra quem jogou o Mirror aí, a primeira sequência do jogo, que, quando você é perseguido pelos guardas, aquilo ali é o início do Aladdin, é igual. Eu, eu, eu tô esperando a galera fazer a montagem, pegar a música do ladinho da, da hora que ele tá fugindo dos guardas e, é e botar o um base né? em fazendo. fazenda. Isso, é skin. É, então assim, hum, tem que fazer. Pode, mas vamos combinar que um tapete voador é meio ridículo. É. Tá, um tapete voador <laughs> um Tapete voador Ah, para da... <laughs> Você não, você não vai. O tapete voador, no tapete né, voador. Como não? Duvido. Se tu tivesse tapete voador, você não ia voar. Pô, não. Você vê o cara, cara, cara você Aladim, chega pra. Sabe o que é foda? O bagulho do De Volta para o Futuro lá, o hoverboard. Ah. Sim. Ah, o hoverboard um, É maneiro. Claro. Mas ele flutua só, né? Ele não voa. Não, o ah, tape... Mas já não. é maneiro. Tapete voador. Já é maneiro. Peraí. Você está se mexendo no um tapete voador. Por quê? Pô, tapete O Aladim e o tapete voador pra seduzir a Jasmine ali, ela fica É verdade. O cara tem o tapete voador. É verdade. Porra, Aladim é pica. Aladim é pica, tá? E só de voar é legal, né? Qual que é o melhor? Uma nuvem. Tipo do Mario lá, o, o Goku, Lakitu do Goku. Tem o Goku também, boa. O Goku. Goku. Ah. Ou o tapete. Pô, a nuvem, vou te falar que é hein? Nuvem é legal, né? É, posso pressentir, né? O perigo é... é caos. É. Então, ó, o. Marcos Tadeu mandou se o cara e falou: Félix, você jogou o The Assente? Joga sua cara. Não, não joguei. Não conheço. Eu, eu sempre. Qual... É o, o João isométrico, falar. não é? É um Visão Isométrica. É a senso. Ó, o Eric o William Rodrigues do Prado mandou um 20 reais e falou: Gear 5 tem uma conquista de pegar todos os colecionáveis, mas é interessante que os colecionáveis são itens de personagens falecidos dos jogos anteriores e Ai, ainda é. rolam é um memorial coletar todos. Eu achei demais. É foda. Bo... É, não, pô, é legal. Se tem uma coisa que. Assim, antes eu não ligava pra isso, né? Mas aí, né, convivendo com esse, uh, esse idiota aqui, eu acabei ficando... O cara ficando... me chamando de idiota em Brasil inteiro Eu tô fazendo um. jogando um jogo, aí eu completo alguma coisa. Tipo, fecha um completo negócio e não pipoca nem o ativement. Não, dá. não é... não é possível. É... Pô, tá de sacanagem aqui. É... No Ads tem umas paradas dessas. Tem as coisas que você completam lá e não te dá o uhum. ativo. Não tem ativement. É eu só. Eu fico meio puto. Mas no vezes... meu Ads eu tô 68%. Falta fazer as lembrancinhas. Caraca, esse assim, é um farm É, tem que ficar jogando é, o infinito. Porque o, é porque o foda é porque. É bom fazer esse seu último, porque você já tá muito boladão. Porque quando você tá, não tá tão forte. É. Porque tem as lembrancinhas que são muito importantes. Tipo assim, principalmente a da. A da Atena, maluco. É. A da Atena que você. A Atena primeira é coisa que você acha forte. da Atena é que a Nossa. esquiva da tela é uma roubada do jogo. É. Então, jogar sem a esquiva da tela é. é complicado é. No início, né? Não, a minha build eu monto sempre com, esquiva, com o bagulho dela. É muito roubado. Ah. Não, o negócio é que fala. Porque é, é, é equilibrado nisso, porque a Atena. A única coisa boa que tem a esquiva. Todas as outras coisas da Atena, então você. Pega a esquiva da Tena que é roubadona, mas todos os outros upgrades da Tena não são Sim. muito bons. Então... É, e o. Eu, eu usava muito a estocada do, do Tridente, pô, como é uhum. que é o nome do, do Poseidon. Do Poseidon. Poseidon. É. É. Eu muito gostava bom bastante. Ó, eu vim aqui eu entendi porque ele falou aqui a minha cara. Ah. O The Island é um jogo com temática cyberpunk. É isso. De RPG, é tipo um roleplay de não, ação. Mas ele é visão isométrica, não é? E visão é ah, isométrica. É isso aí. É isso mesmo. O Shams é Luke, pelo meu, pelo 16 mês, falou, meus amigos, quero agradecer a vocês pela oportunidade de cuidar dos grupos do WhatsApp, Telegram, de mais que a galera top. Cross, você está uma delícia. Opa, Olou. muito obrigado aí, meus amigos. E devo dizer, Dava, que da última vez que conversamos, eu recebi muita solidariedade dos nossos amigos que estão é, do meu lado, tá bom? Que os senhores não estão. Sofro assédio aqui diariamente e não sou de, de, defendido pelos meus companheiros de mesa, tá bom? Como assim? Sofro assédio de nós não do, do nosso público ah tá mas e isso aí eu também. também antes de chegar É que eu como eu começar a o que elogio. você faz comigo é elogio eu vou começar a falar para todo mundo é. bom galera na verdade quero agradecer ao champs League por estar Opa, aí nos nossos é grupos verdade. ajudando a gente grande Obrigada, Santos. grande santista não, o Champs é tão pica. tá sofrendo mais ele veio de santista, Santos coitado para vir ver a Copa com a gente com não a terminou gente. bem mas Não. o que vale são os é. amigos que deixamos é, pelo caminho. Exatamente. E galera, ó, vamos lembrar vocês, vamos falar da BGS, né, rapaziada? Boa, que semana que vem opa. começa, do dia 11 ao dia 15. Estaremos lá na BGS todos os dias, teremos os stands do Flow Games lá. Tá, vamos fazer os programas de lá vai também. Dá, vai ter stand do Flow Games? Vai ter stand vai. do Flow Games. Stand mesmo? Aquele quadradão? É, quadradão, logo, logo tudo isso, isso aí. Que nem tivemos ano passado oh, também. Louco. Então pode aparecer lá, a gente vai fazer programa de lá, a gente vai fazer meet and greet também. É, já tem dias que está esgotados os ingressos da BGS, então aproveita para ir lá e dá uma olhada, e comprar os ingressos caso você queira. Como falei estaremos lá todos os dias, então é, independente do dia que você pega você vai conseguir é, encontrar a gente lá, boa, tá bom? Então, o semana que vem estaremos lá. Outra coisa de a gente fala também é o Faz A Boa, né, Opa! galera? Que é o nosso comparador de preço. Faz A boa. Essa, essa janela de lançamentos absurda você tem que aí, né? Salvar Verdade. o seu bolso. Ah, então, já se entra lá no Faz A Boa, que é o nosso comparador de preço, é de graça para usar. Entra lá, bota o jogo que você quer, sei lá, Assassin's Creed, Call uhum. of Duty, Mortal Kombat 1, e você vai ver onde é mais barato. Utilizando bom, o Faz hein, A Boa cara. você ajuda a gente pra caramba e também ajuda aí que você consegue bem mais barato Os produtos. não tem seu jogo, tem vários periféricos, tem um monte de itens lá. Se so eu quiser navegar, pesquisar o mouse mais barato, eu acho. Você vai achar o mouse mais barato. Legal. O mouse que você uhum. quer mais barato. é qualquer mouse. Bota o mouse, o modelo que você quer e vai achar uhum. pra você qual loja Boa. tá vendendo mais barato. É, as e é bom ofertas. que tem... É, não é só um comparador de preço. Ele tem histórico de preço também. Isso. Você hum. sabe quando que o preço tá bom, né? Porque, pô, os caras às vezes falam que é promoção, aí você vai ver o histórico. Ele tá acima do preço é... médio dele. É, famoso então, não é pela, pela metade legal. do dobro. Exatamente. E outra coisa que ele tem, ah. cupom. Ele tem o um cupom que você usando a extensão você bota os itens no carrinho ele procura pro, o cupom para você ativar na hora lá. Muito Boa. boa. É, então Bom está ali, a extensão demais. também do faz a boa que aí facilita para vocês Mas também. O principal é entrar nos grupos que Isso, aí que lá, a gente manda as ofertas Show. na hora. E por falar em grupo mais uma vez lembrando que grupo. quem é membro aqui do nosso canal quem vira membro aí embaixo no cifrãozinho para tornar-se membro hum. você vira membro você ganha acesso ao nosso grupo do WhatsApp Ô, que louco. tá. Quase cheio. Então, ó, o, você é membro já? Você entra no nosso canal do Flow Games, vai na aba Comunidades e o link vai estar tá lá só pra quem é membro do canal. Então entra no nosso grupo e vocês que já estão no grupo, mandem sua mensagem, mandem seu áudio, mandem o seu vídeo de qualquer assunto de hoje que no final a gente vai assistir, para mandar mensagem também, a gente lê algumas coisas. E também, se você não quiser virar membro, você pode entrar no nosso grupo Telegram que é notícia o dia inteiro tá lá bom. também. O link também tá na descrição, tá bom? Boa. Ó, o Rayashida mandou assim um card e falou salve meus lindos, queria estar com vocês tocando a minha escaleta. A escaleta é aquele... Hum. Naquele tecladinho com o... Ah, é. Aquele... Ele que toca? Ele que toca. Ele porque... é bom esse cara. Visto você cara duas é vezes já na BGS, mas infelizmente não poderia ir. É... é ele que fez aquela aquela música do ah, eu rock é. no programa do... Do Rodrigo Góes. Do Rodrigo Goy. Exatamente. Goy. Esse, cara é bom. esse cara é bom. O Magri tá falou, bom. viram The Last of Us Remake é 70 Doll? Falaremos sobre Pô, isso. Fala rock, que eu sei que isso é uma coisa que a gente não vai falar. Uh. Eu vi que o Marcos Mion... Gravou com o Stallone, velho, um clipe ah, é? uma, uma, de, um, de um banco aí que não vai uhum. é, pagar nós. Uhum. Uma porra muito foda, hein? Nossa, o, Ele gravou o um comercial com o Stallone falando do que banco doido, e tal. Que né? Mas, porra, é muito foda. Tem um outro banco, não sei se é outro ah. ou mesmo, que fez uma propaganda com o Hamilton. Com Hamilton, um muito banco foda. brasileiro. Mas tinha algum BR fazendo? Não, é só o Hamilton. Não, então, e nesse caso é foda porque o Mion é, o ele, Leon, né? ele é muito fã do Stallone, tá ligado? Ah, legal. E talvez tenha sido uma das pobres, mas eu achei muito foda, cara, porque você vê esses. É que eu, eu sou velho, então eu sou fã dos Brucutu da antiga. Então, pô. Uhum. Stallone, uhum. Schwarzenegger, é, Wesley Snipes, Blade, o caçador de vampiros, Wesley Van Damme, uhum. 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 esses caras eles significaram muito pra gente ver esses caras hoje qualquer brasileiro interagindo com o Stallone muito foda como Sou o do, do do, do filme, de Natal, o filme de Natal o melhor filme de Natal Die Hard, Die Hard, como se Bruce, é Bruce Willis, Bruce Willis, John muito McClane, bom, muito bom, John, McClane. John Não, McClane. Então mas falar em Brucutu você jogou o jogo do Robocop? Não, eu baixei, eu mas não joguei. Ah, joguei. Bomba ou bomba? É horrível, né? Mas. Ah. Ah, horrível? Ah, horrível, mas. Assim, não joguei. Mas vai ser assim. Não pode horrível. ser divertido. Não, dá. Não, porque olha só, vamos lá. O CP, Murphy. Então, essa parte é legal. O gráfico do Robocop tá irado, achei. 209 Tá, tá, assim, tá. tá Ele Total tá meio bagulho trash? pastelão. Trashzão, ah, sabe entendi. qual é? Não, mas essa parte é ok. O problema é que o jogo zero FPS. Ah, a... desempenho. O... É, o desempenho e a gameplay. Forgetting. Mas a parte de. Do, da coisa ali. Como é que é o nome da, da. Da parceira dele? Ele fala, eu esqueci o nome dela. Tem a música? É a Tem. Mú mesma música? Ô, louco. É, a parceira dele eu esqueci o nome dela, mas tá com ele também. É a tipo, mesma atriz, inclusive, o ator também. O Robocop falando tá igualzinho, tipo, Porra, muito pastelão, é sabe qual é? Isso, ah, muito mas foda, é, da, é... cara. é 50 gigas. Vocês acham que eu falo do Robocop que eu não gosto? Eu vi qual que é Na frente, aqui, esse aqui. Terminator tá aqui. Terminator de lado. Então, ah, aparece a câmera? Mais ou menos, mas dá pra ver. Aparece, ó. O Robocop. Nossa, ali. o esforço do Cross foi, Ai, foi bom agora. A fase que é o meu, cara, do jogador aposentado, né? O Robocop tem 50 GB. É? É uma demo maior que muito jogo por aí. Pra você ver que não tá muito bem otimizado. Senão, né? Ó, oh, o Guedes tá especialmente do Cinecraft. Falou: boa tarde, pessoal. Já não basta é, pagar pra ver a propaganda, agora aumentar o preço é foda. Outra coisa, Cross. Falando no Netflix, né? Ah, tá. Outra coisa, Cross. Sua beleza ainda deixa minha esposa idiota. Que que é isso? Que que é isso? Não, cara. doida. Doida. Doida? Cara, eu falei idiota, não doida. É, isso, é, é, é pior ainda. É, igual, né? é a pior, é. eu achei. Olha, é. meu amigo, paz. Paz aos loucos aí, tá bom? É isso. Muito bom. O Charins virou membro e falou: é, Fala galera, boa noite. Qual é o jogo que vocês acham que tem mais chance de ganhar um gote esse ano? Porra, mas Opa. esse é o. É, é difícil. A gente é vai o fazer... ano mais difícil de falar. A gente vai ter programas pra isso. muito programa Inclusive, ali. tá? O Hilda ah. o falou: o Cross tá tremendo, mais que o bambu no frio. É, tá foda. <risos> <risos> o Alisson Sonista Mendes mandou 10 reais. Falou: Um salve, meus amigos. É, acompanho vocês sempre, mas hoje eu tô na live. Vai, Corinthians! Vai, Cor... Cor... Vai, Corinthians! Mas, ó, se você falar que eu tô tremendo aí, e de fato, chega uma idade, meus amigos, ó, eu vou fazer 33 agora, dia 28 de novembro. Hum. Então, vovô, pra internet vovô. Para Pra internet a gente é vovô. Pra vô, vida, vô. ainda somos jovens, mas pra internet, vovô. Então, às vezes, quando você chega nessa idade, a sua mente tá tudo certo. Você fez, mas o corpo não. <laughs> Entende? É, é assim, a sua mente, na sua cabeça, você tá fazendo tudo direitinho. Só que só a realidade é tremer, cair, de maduro. É, tem vários jogadores é... de futebol ativos que estão assim, que assim e, né? Num... E ganhando é. muito, hein? Muita Pode grana. Ser. O Pedro Henrique mandou 5 euros e falou: Fênix, o que você achou do final à torre no Cyberpunk Phantom Liberation? Nunca vi o final tão bad vibes. Sem spoiler, claro. Cara, eu não vou falar spoiler, não, mas, mas você fez esse final? Sim, eu fiz todos os finais. Ah, e, é muita amância, cara, é muito amante, né? Cara. É muito bad vibes. É um final novo, eu acho que ele tá falando ah, do, do jogo final base, novo né? do jogo base. Ah, Não é legal. o do Phantom. Liberty. É, é muito bad vibes. É que assim, todos os finais, quase todos. alguns tão, Não, alguns a maioria tão bons, é bad vibes, mas né? Mas é, quase todos são bad vibes. Tipo, mas aquele, esse a, é o a, pior. Aquele, o, o, o primeiro final que eu fiz de Cyberpunk foi o final da Lua, que ele vai lá pro. É, é horrível. Esse é horrível. horrível, horrível esse horrível. é horrível. Esse é horrível. Não, esse é, é o pior de todos. E tem o outro, que é um final que a galera considera canônico. que Você se mata, né? Aham. Uh -huh. E, e esse é muito bad vibes, o suicídio. Uhum. Mas esse novo final eu achei muito bom, muito bem construído, é muito foda. Mas é bad vibes. Só que ele é bad vibes. Porque o final da bad Phantom vibes. Liberty é, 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 ah, okay. é, é, Eu acho ele ok. Né? Os dois de... finais é, da Phantom é... Liberty são ok. Eu acho que ele é ok e mas é o final. Decisão... Então, mas o final do... Decisões difíceis. Decisões, sim, mas o final que você escolhe o Idris Elba, eu acho que ele é bem justo, pra falar a verdade. É, também é. Ele é bom do Idris é. Se você for ver o bem, o outro ele é bom. final não é tão bom, viu? O outro eu não, não fiz. É mais bad? É, mais bad, bad. bad? É. é. Ó, o meme me mandou 50, tô agora jogando o Mirror, já tenho 15 horas de jogo. Tu tá quase zerando. Mirror. É um jogo ótimo, nota 7.5, mas esse povo diz que é horrível, não sai com Assassin's Creed. Não, cara, fala que o Mirror e é horrível, você não, não, não joga games, né? Você tá aí só pra xingar. Não é um. Assim, Cara, jogo horrível difícil, jogo horrível, tá ligado? Teve aquele do Gollum. Porque, cara... Gollum, é... jogo horrível, jogo horrível, né? É... Redfall, jogo horrível, vamos falar a é... verdade. É, que cara, é isso. Assim, pra... O Redfall é melhor que o do jogo do Gollum. Não, Dá pra jogar não, o Redfall. Eu não joguei o jogo do Gollum, tá? Eu consegui ver o Redfall. Realmente, o Redfall é melhor tá, amigo, que o jogo entendeu, do Gollum. É alguma coisa tem ali. Tá, é não, não é, é, é melhor nada. que o jogo do Gollum, é, entendeu? é. E vamos lembrar que já já lançou outro jogo de Seus Anéis aí, que é o do... Put... Do, dos dos anões. anões. É porque também a gente Dwarf. tá entrando numa perdição, cara, da internet, que perdição. ou tudo é um lixo podre ou tudo é uma obra-prima. É, é, pois é. é. Vagabundo tá pegando Oito agora, tem, então. qualquer merda é, é. obra-prima. É ah, isso é uma obra-prima. Que pra muitos é... Horrível. Horrível. E pra outros homens. Ele é tem muitos defeitos, mas horrível é. nunca ele Então, vai assim, ter. cara, é. Não tem mais uma, uma. Um pesar de balança, não tem mais uma análise. O porquê que você acha. A maioria é assim. Tá, uhum. achei que tal tá jogo é um lixo. Tá, mas por quê? Porque é um lixo mesmo. E não tem. O cara não, não diz o porquê Nunca porque. tem, né, cara? tem nada a dizer. A mesma coisa pro obra-prima. É. Agora é uma obra-prima. É. Tá, mas por quê? O que, que ele trouxe de novo? A gente até a fase também que tudo é revolucionário. Tudo Todo jogo é revolucionário. É é, assim. ó galera, pra quem não tá vendo, eu estou aqui na minha mão. O que, que é isso aí? O retorno dela. Olha aí, cara. Ah, Karina. Que bom, Ou que seja, ela se você. Manda aí no chat um superchat de 50 reais ou equivalente em qualquer outra moeda, o Cross toca uma para você. Mas você tem que pedir. Ô, oh, louco. Oh, louco. Oh, louco! Você pede, ó, manda o um superchat de 50 reais ou mais e fala: eu quero que o Cross toque não sei o que aqui. Na... E deixar só. a mão dele, inclusive. Eu estava com saudade, meus amigos, de tocar ah. uma para vocês. Porra, ah, que estavam. bom. Cross. Então, se você, meu tava. amigo, nesse momento, quer que eu toque uma tranquilão para você? E olha, eu andrei treinando, viu? É. Treinei, Muito treinei, bem. solitário. Porque se você <laughs> vai tocar uma, tem que tocar direitinho. Tem. Claro, é. tem, tem, por favor, né? Tem é. que estar tá bem no. Eu esquema. até esqueci como era bom o cross. Não, eu realmente aper aperfeiçoei o que já era bom. Então tô tocando o melhor gostoso. do todos. Que... É isso aí. O oh, Atu, acabou de vir um novo membro, entra no grupo. O MRS, o se você ser uma dúvida. Estou com 400 reais na loja do Playstation. Devo comprar ah. o Spider-Man 2? Estou ah. com medo de ser curto e repetitivo com o primeiro. Ou Cyber-67 mais Phantom Liberty? Não podemos comentar sobre o Spider-2, tá certo? Você sabe que eu estou jogando e tal, mas... É. Não posso comentar sobre o Spider-2, então não tem como eu te ajudar nesse momento, tá? Eu, eu posso. Eu posso. É fácil essa pergunta. Cyberpunk. <laughs> não tem nem dúvidas, cara. O Cyberpunk agora é muito bom, cara. Com esse update, a DLC é muito bom. E 200... 400... Tá caro. Você tá na falando na Steam isso tá a 250. Não então, ele tem 400 reais, né? Nossa, não, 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 não é 400. É, é ah, não, mas com a Steam, DLC, né? Eu acho que na Steam, a DLC e o jogo, é que o jogo tava em promoção. Tava 250 reais, Mas aí na Steam é mais barato mesmo. Eu né? nunca vi o Fênix falar com tanta convicção. E ele só tá falando isso porque a gente não pode comer Eles não Exatamente. Podem Exatamente. a jogo. Exatamente. Exatamente. Fui no senhor, falou mesmo pra sexto mês. Zerei staff, gostei do jogo. Um legal no jogo. Agora, Lies of P. Agora zerar Lies of P, depois você criou, depois Dark Souls. Ah, já passei para pra tudo boa, isso. Já tempo ah, também, cara, né? de boa, de boa. Ó, oh, vou... você já jogou outros Souls antes e é de boa. Tá falando aí de Cyberpunk? Vamos falar de Cyberpunk então. Cyberpunk, é galera, 2077, que... alcançou aí 25 milhões bizarro, de unidades vendidas. Bizarro, é, bizarro, O Phantom Liberty DLC em uma semana vendeu 3 Mas milhões. é boa, a DLC é boa. E lembrando que ano passado, no final do ano passado, eles anunciaram que o Cyberpunk tinha vendido 20 milhões. Ou seja, então nesse espaço de tempo, menos de um ano, eles venderam mais 5 milhões de unidades, o que é muita coisa. Lembrando que é, 3 milhões foram o Phantom Liberty não necessariamente junto. Então assim, muito, vendeu o Cyberpunk e tá vendendo... Conforme eles foram passando. Foi revelado também, muito importante isso, que o custo total da DLC, juntando custo de marketing mais o custo de desenvolvimento dessa DLC do Fandom Liberty, saiu por é, mais de 80 milhões de dólares, ou seja, é o valor de um jogo novo, né? Tem muitos jogos que não chegam a esse orçamento. E é apenas para a DLC do Cyberpunk. E uma coisa curiosa, mas faz sentido por causa do histórico da CD Projekt Red, é que quase 70% dos jogadores que compraram a DLC são do PC. A galera do console é. foi muito machucada, né? Vou falar por isso ah, aí. É. Então a galera do console não tá confiando em de na Prime Red, mas eu acho que eles podem ver isso como uma oportunidade isso. de vender no console também, tentando mostrar mas, que o jogo tá bom. Eu acho que é só o Cyberpunk 2, né? Porque eles agora já encerraram esse ah, ciclo é, do Cyberpunk. É, mas assim, cara, a gente até falou na review, né, o Fênix, que é o seguinte: é irreparável o que aconteceu com o Cyberpunk. Uhum. É irreparável. Não adianta. É. Não, até hoje é. eu faço os tweets elogiando o jogo. Tem cara que chega para mim e fala um absurdo o lançamento deles, realmente não dá para voltar não dá, o não que dá. aconteceu aconteceu e vai sempre estar tá lá. Vai estar tá, e marcou não só marcou a empresa como de certa forma manchou o nome da própria franquia, é. né? porque sempre a gente vai falar: "Pô, o Cyberpunk saiu zoado". Quando tiver o um anúncio do Cyberpunk 2, a gente vai olhar para esse jogo com, uma, com um olhar muito crítico, sabe? Uhum. Com muito medo também. Então assim não dá para julgar o cara, né, do, do console, cara. Imagina a galera do Xbox One e PlayStation 4. Pois é, esses caras foram trucidados é. assim. E outra, esse jogo não saiu por um preço legal lá. Não, no início, saiu full né? price, pô. Saiu full price, então. É, mas ó, ele teve 68% de PC. E é interessante que 10% deles é no GOG, que é o serviço deles. É. O resto deve ser Steam, né? Certamente. Mas é, o 10% no GOG é bastante, cara. Eu não esperava tudo isso, não. Eu achei que era um nicho muito pequeno. E o GOG, qual a vantagem pra Cid Sports Todo o lucro do jogo fica para eles, né? mas Steam eles têm o, a taxa da Steam, uhum. então no GOG fica tudo para eles. No PlayStation e Xbox também tem a taxa do, dos, dos consoles: 30%. É, então 30 segue é. o rumo da indústria, né? Interessante para eles, péssimo para nós, né? É, <laughs> eu acho que. É que ninguém torce para uma empresa ir mal, né? né? Da Dava, né? Fênix, ninguém ninguém que gosta de videogame, né? Eu gosto de videogame, então eu quero que todas vão bem. É, Ninguém é. torce para que a CD vá mal e que. Só que, cara, quando isso acontece A gente tem que estar tá atento Aos próximos passos da empresa Porque eu, sinceramente, fiquei angustiado Porque uma empresa que lança um The Witcher 3 Cara, não tem o direito de lançar aquele cyberpunk Sim, que ela eu nenhuma técnica né, Não é. dá, cara Então a gente, por muito tempo, fica Depois sai do Phantom Liberty, você fala, pô Dá pra ver aqui o que, que é a CD. É. Mas, cara, eu fiquei por muito tempo me perguntando. E aí, o que, que é a CD? É o The Witcher 3 ou o Cyberpunk uhum. no início? Não, é e, foda, né? Cara, tem que cobrar. Tem que cobrar eles mesmo. Tudo que eles fazem de errado, tem que cobrar. E ainda mais uma empresa que fez The Witcher 3, que você falou, a gente quer que eles melhorem e voltem a fazer jogos é. como o Witcher Sim. 3. Né? É isso que a gente quer. Exato. Então, eu não quero que eles vão à falência porque eles fizeram o lançamento ruim do Cyberpunk. Eu quero que eles... Vejam o que eles fizeram de errado, mudem tudo lá dentro e pra melhora, Melhorar claro. e voltar ao que eu sei o que era. Claro. Até porque eles vão fazer o Witcher 4 aí, o Cyberpunk o 2. O mestre do Witcher 1 e Cyberpunk 2. E aí eu, eu quero ver esses jogos serem bons, não serem como foi então, o, o Cyberpunk um, no lançamento. O um, um né? Cyberpunk 2 chega de Night City, né? Projeto Orion. Então, como que eles vão fazer, né? Será que eles vão fazer que nem GTA, que isso pula cidade? É, exatamente eu acho que seria bom. Que seria seria ótimo. Vai demorar uns sete anos para fazer isso, né? Mas que lance bom. Também acho, não também é? Acho. Porque imagina. E já até já das... deu de Cyberpunk também, né? Por já... um tempo assim. É, mas porque assim, ó, vamos lá. Uma das coisas que a gente mais reclama da Night City é que ela é vazia, Fênix. Vazia. Então, se não você tem muitas atividades é. lá dentro, né? Exato. Então, se você pegar ali no centro de Night City, Populoso, né? Tem bastante NPC, bastante coisa acontecendo. Só que quando você vai indo pra aquele lado mais industrial, mais, mais afastado do centro, cara, não tem nada, okay. sabe? Não é. tem, cara. Eu não tô falando que não tem nada assim, populoso. Eu tô falando que não tem nada na rua. Uhum. Às vezes é você e seu carro e mais... Cara, não dá. É, é bizarro. Não dá. Então, assim, é eu acho que é uma ótima maneira você criar uma nova cidade que fuja de Night City e você, cara, do zero. Tá, e o que, que a gente errou em Night City? E, né? e seria uma boa, porque... Eu quero saber como que estão outras cidades do mundo nesse mundo Cyberpunk, porque eles comentam sobre o Brasil, eles oh, comentam sobre a é Austrália, verdade. Europa, recriar. É, de eu queria ver outros países como eles estão, hum. sabe? Não só o o fictício, Nusa, né? né? O New United States, é. não é Neua? Neua, Novos Estados Neua, Unidos Neua, na Neua, América. Neua. Eu não quero só ver o Neua, eu quero ver como estão os outros países do mundo. Oh. Imagina o Japão, que é a sede da Arasaka que é gigante. Eu queria ver como está o Japão Não, em e até 2017. muito bom. E até ver as, as construções históricas numa versão é. Cyberpunk. Como é que tá depois de a tanto Torre tempo? Torre Eiffel. Entende? Jesus Christ. No real? No real de no é Muito legal, é. Aí, Mas ó, eu é. quero trazer mais uns dados interessantes. O Cyberpunk vendeu 25 milhões, né? Ah. O, Witcher, o Witcher, No começo do ano eu ele é, isso? é Falaram que ele vendeu 50 milhões. 50, 50 milhões? O Witcher 3 vendeu muito, cara. É muito é, 50 milhões. Absurdo. O, o Red Dead 2 vendeu 55 milhões. O Witcher 3, Não, metade e, de anos E dele. assim, nada comparado Fênix, ao Cyberpunk, mas o Witcher 3 saiu bem bugado também no início. Saiu, saiu, Tinha saiu, vários tá. vídeos do carpeado voando, saiu. preso e tal. É. Mas realmente, cara, é um jogo que foi se consertando ao longo é. do tempo. E eu queria lembrar um negócio. Eu 25 lembro. milhões de cópias do Cyberpunk, 13 milhões foram vendidas antes do lançamento. É, mas com marketing pesado. Mais da pe zero, né? metade, cara. Mais da Impossível. metade que vendeu até hoje, antes do lançamento. E que, deve, que é muito graças a The Witcher 3. Claro, dá é, tudo, é, né? Dá é é tudo. Keanu é. Reeves, né? Keanu Reeves. E, não, mas eu, eu diria que mais do que o Keanu, é, é. The Witcher 3. É, porque, porque traz a confiança. É que nem é. a From Software, né? Uhum. Você vai comprar um jogo novo da From Software na pré-venda? Mas o Armored Core não foi mal agora. Sim. E é muito porque é da From Software é. só. É. é só porque é da From Software. Exato. Mas se eles fizessem, o, sei lá, o Dark Souls 4. Ele ia ter muita revenda. Por hum. causa do, ah, do histórico. histórico dele. Claro, é. claro. Cara, ó, não precisa nem ser da Front, não. Lords of the Fallen aí, tá todo mundo falando bem. Os que já tocaram, a galera tá ansiosa uhum. pelo jogo. Mas não é pelo Lords of the Fallen passado, que eu uhum. joguei e nem é tão bom assim. É porque ele é muito parecido com Dark Souls. Uhum. Exato. Então, às vezes, uma franquia, uma empresa faz bem pras outras vender o é. um jogo no mesmo estilo. É isso é interessante. Isso é muito louco. Ó. Oh. O projeto Orion, Cyberpunk dois, eles anunciaram algumas novidades o também. O que, dele. Fênix? Vai lá. Ele vai ser meio desenvolvido nos Estados Unidos, uhum. uma, uma equipe, na verdade, uma equipe em Vancouver, no Canadá, e uma equipe em Boston. Ué, no... e os poloneses? E aí a outra metade do desenvolvimento ah. é na Polônia. Uhum. E, e é só isso que a gente sabe do jogo até agora, cara. Parece que ele tá num, numa fase muito, muito inicial de desenvolvimento ainda. A galera acha que é muito distante. Ele tá na fase de conceito, sabe? Que uh -huh. Eles desenham as coisas e tal. Então esse jogo vai demorar pra vir. Ó, oh, outra ah. coisa que saiu também de Cyberpunk é hum, que foi é. anunciado um live action de Cyberpunk. Ah, interessante. A gente já teve o um anime, animou pra cacete. Foi bom. E aí, live action, agora. É foda, hein? Agora. Ah. Se o live action for contar a história do V, tem que ter o Reeves. Tem que ter o é. E o Idris é Alba agora. É. Não é? Aí ia ser foda, tá? É. Aí ia ser foda. Eu, Eu acho que o Cyberpunk. Que... É Nossa, muito Ué, difícil. Tem dinheiro. O, o, o Cyberpunk. É, dinheiro tem. A gente viu o é. que vendeu. Pois é. O, o, o Cyberpunk é um, jo um jogo. A quem que... tem dinheiro? A Netflix? A de Project. Também então então é Netflix. E também. Mas então nem sabe goi. se é Netflix. O. Eles. Night City tá pronta pra fazer um live action. É fácil? Assim. Da... Né? Não Mas é? o o. Esqueci o que eu ia falar. Pô, é tudo foto realista, os personagens... Sim. Então, assim, fazer um live action do... É, eu acho que a CD Projekt, eles sentiram, mais que qualquer empresa de jogos, que esse cross-media rende muito para eles. Porque a série Sim. do Witcher, na Netflix, Terrível. rendeu muito... É, é ruim, eu não gosto também. Sério Mas horrível? ela rendeu muito pro jogo. Vendeu muito o jogo. O Sim. jogo teve pico de, de usuários jogando Anos ele. depois de lançar. É, anos depois de lançar por causa da série. E a série do punk o edge runners o anime... Também teve o mesmo efeito. Não é o original Netflix? Ela as vendas. Ah, o quê? O anime do Sargampunk? É. É. É, é. é feito por um Netflix estúdio também. muito é grande lá do Japão, mas é a Netflix que pagou, Isso. né? É da Netflix mesmo. Então eu acho que assim, é, esse live action deles é o mais arriscado, né? Porque pode dar muito ruim. Geralmente, live action. Live dá action ruim. de games é. É, é difícil, cara. Dá bom. Mas, né? Vamos ver, porque. Se tem... tiver o Keanu Reeves e o Idris Elba, eu acho que é difícil ser um. É, mas ó, vamos lá. É, a gente tá falando, a gente acha que é muito foda e tal, e muita grana, é claro que não é barato, é. mas a gente não tá falando de atores tão grandiosos assim. Eu sei que vocês amam o Keanu Reeves. Que, que é isso. A gente não tá falando de um. Deixa eu ver, um cara que é pica. É, é. Um Tom Anthony Cruise. Lan... De um Tom Cruise, de um. De um... Brad DiCaprio. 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 Entende? O Keanu Reeves é pica, é. concordo. O Idris também, mas eles não estão no patamar desses é. outros caras. É caro? É, mas a gente não tá falando de um Robert Downey Jr. Uhum. Uma tá galgador, uma deve não, ser mas muito caro. você foi, pô. Ué, deve ser que ser saiu cara. do Anthony Hopkins pra galgador, aí, aí é foda. É que ela não é muito boa atriz aí... também, né? Esse é o um negócio. A galgador eu... é tipo posso... Megan Fox. Oh, po posso falar aqui? É. Oh, eu vou eu... falar algo aqui fora da, de, de todos os assuntos pra gente pro próximo, porque, ah. porque eu, eu preciso comentar sobre isso. Eu, tô, eu terminou agora a nova temporada de Only Murders in the Building, que é uma ah, série. Terminou? De... terminou? Eu não vi o último. É, estão 10 episódios e tal. Terminou. E nessa temporada foi introduzida na, na série uma, uma personagem nova que é a atriz, quem faz é a Mary Streep. Nossa, ela é incrível. E eu só queria dar uma observação sobre a Mary Streep, que pra mim é a melhor atriz que já andou no planeta Terra, tá? E é sacanagem <laughs> o que ela faz com esse personagem. Ela é muito Porque boa mesmo. a, cara. a Mary Streep, e isso é uma coisa interessante que eu comentei com a Thaís: a Mary Streep já fez muita coisa. É. E irmão, eu não sei como é a Mary Streep de verdade. Porque é. cada papel, ela se transforma tanto que eu não sei, Isso tá ligado? É foda, tá ligado os atores que a gente fala? Ah, esse cara vai faz, fazer ele mesmo. Comentando é. aqui, ó, o William da Foe. O William the Foe? Bale, o Christian Bale, ele se é camarou. Mas a Meryl Streep nessa Only Muds of the Building, ela faz uma coisa que normalmente, como ela ficou muito gigante, ela não faz mais, que é o quê? É. Uma mulher vulnerável. Uhum. Normalmente só bota ela pra fazer a pica de tudo. Sim, é. E nesse não. Ela é uma mulher vulnerável, cheia de problemas, cheia de defeitos, cheia de, de inseguranças. E é impressionante como essa mulher consegue exalar tudo isso em tudo. É nas microexpressões faciais, é, é no jeito que anda, no jeito que se porta. É impressionante. A mulher é, é boa. Insana. Pô, insana. É verdade. Não, é que fantástica. eu achei muito boa foi aquela. Uh, uh, foi uma série que saiu agora, Mariston. Como é que é da HBO? M of Mary, Mary está muito foda e a, muito e, a, e a e a Kate do Titanic, Kate Winslet, ela não, não foda. Kate foda. foda, ela tá foda, ele, sabe? Ela atua muito bem e é legal você ver. Só a que Kate a galera Blanchett tá falando pô, é O é o que é gigantesco, concordo. Mas vamos lá, gente, ó. <risos> <risos> Vou perguntar para vocês. Eu gosto do Henry Cavill. John ah. Wick. Só que ele é um ator ridículo. Desculpa. Não, mas ele é menor que o Keanu ano? isso, é. beleza. Só que assim, eu tô falando de atuação, gente. Vamos lá. Pelo menos o, que, o pouco que eu entendo. Vocês acham que o Keanu Reeves é um puta ator? Não, não, não. Carisco é que eu tô falando, cara. É, Carismo, é, ele, tem ele é foda. É. Pô, é muito louco ter ele na igreja. Ele é bom dos em games. ação, né? Ator Fez Matrix, ator, eu John Wick. Eu prefiro o Idris Elba do que o Keanu. Não, não também. É um, mil vezes. Certo? Mil então, o que eu tô falando o é atuação, é ó, rapaziada. E aí, valores, pô vamos combinar? Leonardo DiCaprio e o Keanu Reeves, claro, esse é o acho. ponto, é isso que a gente ah, tá é? discutindo, tô não tô falando que o Keanu é ruim, não é. eu adoro o Keanu, é. John Wick inclusive é o papel perfeito Sim. pra ele, ele não precisa atuar é. pra caralho ele é só um maluco e atira muito, Isso. mas eu assino embaixo o é. que você falou, eu não terminei a série, mas ela é muito boa mesmo não, ela, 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 é a edição dela na série foi muito boa Paul Rudd foi fantástico também Homem -formiga. é, é tá, ele, ele tá muito bom também nessa temporada eu queria só, antes da gente passar pro próximo falar do, última coisa do Cyberpunk eles também anunciaram que os três Witchers, né? um 1, 2, 3, junto com o Cyberpunk, somados, eles têm 100 milhões de vendas. É muita coisa. Mas, se a gente bota em perspectiva, olha aqui, que eu peguei uns dados e eu botei no Twitter isso. Olha que interessante. O God of War de 2018, e o Red Dead 1 tem mil, é, 20 milhões de vendas. Então o Cyberpunk já tem mais que eles. Uhum. Bastante. O code MW1. É o que mais vendeu de todos os códigos ele tem 30 milhões. Uhum. É muito. O Zelda Breath of the Wild tem 32,5 Red Dead 2 tem 55, como uhum. eu falei, né? E o Witcher 3 tem 50. Aí a gente pega o jogo mais vendido da Nintendo. É o Mario Kart 8. Uhum. 63,9 milhões de vendas. <laughs> Mario Kart. Então, Isso já... é um jogo, cara. Um jogo. Tem franquia inteira, que vocês você pegar é. 20 anos de franquia inteira, é, não, não dá, dá esses números. É, é absurdo. A gente absurdo. chega a, a, a Todas as franquias do, do, da CD Prodigy dá 100 milhões, só o Mario Kart dá 79. 63. Aí, o GTA V. Tem 185 milhões. Só? E já tem mais. Quase o dobro de todas as franquias da CD Projects E aí o Minecraft. Minecraft é o jogo mais vendido. Só o GTA V, né? É, o 5, o só 5. É, se juntar a franquia do GTA. <laughs> não, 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 não ser... é, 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 é aí aí. <laughs> Mas uh, o Minecraft tem 238 milhões de copos. Loucura aí. Não, Minecraft Loucura. é absurdo, pô. Muito absurdo. Galera, Minecraft... acho que quer deixar seu like na live. Lembrando aí, se você for membro aqui no canal, você pode entrar no nosso grupo do WhatsApp. Então, torne-se membro aqui que ajuda a gente ainda a entrar no grupo. E você estão no grupo, mandem mensagem, mandem vídeos, mandem áudios que no final a gente vai escutar aqui. É pra acessar só você entrar no nosso canal, tá? Do, do Flow Games e na aba comunidade vai ter o link lá. Se você não quer, se tornar mesmo, você pode entrar no nosso grupo Telegram e também mandar suas mensagens lá em cada post que a gente faz. O link tá na descrição do Telegram, é notícia o dia inteiro, você fica sempre bem atualizado. Tá Boa. bom? Aliás, tá faltando um Flow Cinema, hein? Porra, e eu quero Flow fazer. Cinema? Porque outro dia, velho a gente tava lá no Flow Esport Clube e esse uhum. hater aqui, eu fui hater. falar pra ele sobre câmera plongée contra plongée, ele me chamou de maconheiro. Não. <laughs> eu falei que. Maconheiro. Câmera plongée contra plonger. Você escutou? É, um uhum. eu de falei câmera. Que botava um coque samurai e parecia um maconheiro da USP. Ué? Ah. Pô. Eu tava ensinando cultura de cinema pra esse cara. <laughs> Como que sabe? fala? Fala de novo. Cultu ó, câmera plongée contra plongée É o plano quando você pega de baixo pra cima. E de, e de cima pra baixo. O Cross falou falando isso, é. mas a gente foi fazer o nosso programa do Oscar e falou: não quero! É verdade. É verdade. É verdade, é verdade. É verdade, verdade. Ó, muitas mensagens aqui, deixa eu ver. Ó, o Thiago Lopes mandou um 10 reais falou: boa noite, senhores, uma escala de Gollum a Baldur's Gate 3, Nossa. como estão hoje? Porra, essa escala. É complicada essa escala aí. Escala, boa cara. escala. Boa escala? Boa é, escala. Vamos lá, deixa eu pegar aqui as imagens. Calma aí. Ó, nosso querido corintiano sofredor, pelo menos meia, rapaziada. É, como todos, né? O Got do ano eu não sei quem ganha, mas o Dot, DLC of the Year, vai pro fã Liberty. Ah, vai. Mas não, eu. Quais outros que teve? De DLC assim? É, se fosse. Teve do Horizon. teve do Horizon. do Resident Evil é bom ou cross? O quê? A DLC. Muito boa. A da Achei interessante. Melhor que o do Cyberpunk? Não. Não é melhor ah, que o Cyberpunk. Né? A... Não é, não. Você tem razão. É. Cara, a Phantom Liberty é muito foda. É um jogaço, né? é muito né? bem é um jogo construída, sim. Mas é muito boa a da Eida, tá? Aliás, ela é melhor do que a original. Uhum. Aliás, o remake e a DLC remake, para mim, são melhores do que as originais. Porque, ó, por exemplo, a da Eida. essa daí da, do remake, cara, ela é tipo assim, ela tem o contato com o Leon, e logo uhum. em seguida já começa. Então uhum. você sabe exatamente o que ela tá fazendo na hora que ela sai de cena. Uhum. Isso é muito foda. Não era. Pô. É legal. Muito Legal. O Douglas uhum. Fernando mandou 5 reais. O Arthur Souza mandou 10 Vou falar galera, a série já só que acabou. Eu queria saber o que vocês ah. acharam de alguns apps na série ter algumas referências ao Jedi falei ordem Talvez a possibilidade da série se conectar com o jogo. O que, que você viu de Fênix? Como Cara, eu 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 gostei muito da série. A Soca. A Soca mesmo? A Soca Tano, o nome dela. Soca Tando? É, não é o nome dela é a Soca Tano. É, é mais um, é mais nome um dos termo. nomes de Star Wars que ficam pornográficos no Brasil, né? É. Mais um. Mas, mas é o Conde do Cu. Conde do Cu. que é isso? Mas tem mas referência essa... ao ah, Tem, tem, tem. Tem várias... Tem uma, é, uma mapinha que é aquele... A bolinha que nem no Fallen Order. Tem referência a Zephos, sabe? Uhum. Zephos. Então tem algumas coisas que conectam. Assim, eu tenho muitas dúvidas se o Fallen Order, né, na, na verdade, não, né? A série Jedi... Se ele vai pro live action, porque o ator ele é muito bom. Ele é a cara do personagem, ele podia fazer uma série, um filme do Star Wars, né? Mas até hoje eles mantêm meio separado, assim, distante. Não sei porquê. Mas só só pra tipo, você continuar ah. a te perguntar: essa soca já existia no universo? Já, já. já. Eu não já. manjo muito, né? Ela não existe, assim, quando o George Lucas fez um filme em 1, 2 e 3, lá que em 2000 e tantos. Né? Não, 2 3 não. 4, 5, 6. 4, 5, 6, são 456. É. em 2000 e tantos, né? Ele fez um 1, 2 e 3. Ele fez um Anakin e tal, que, né, que é o Vader... Colorinho, colorinho, colorinho... Com o... É é é, o dele, Christian valorinho? Hayden. Que sumiu, é, também, Hayden. Nunca mais fez nada. Não, ele só faz o Anakin. Ele, ele tá nessa um série um da Ele tem um chamado jumper, jumper. Jumper, é muito bom. Lembra? eu é, é com ele. Mas ele, ele tá na série da soka Ele reaparece com o Anakin é legal. Legal. Mas enfim, é, esse Anakin... Ele, ele. Eles exploraram mais esse personagem na série animada Clone Wars. Uhum. E nessa série animada Clone Wars, eles criaram um personagem, que é a Soka, que é aprendiz do Anakin. É, o Obi-Wan fala, ó, oh Anakin, você é muito rebelde, cara. Muito chato. Então eu vou te botar um aprendiz chata pra você ver como é chato ser um Pô, mestre isso, de uma chata. Cara, mas isso não faz nenhum sentido dentro dos três primeiros filmes, né? Porque é Por durante os três primeiros filmes que isso acontece, é, né? É, é, é entre o 2 e o 3. Clone Wars. Assim, e eles não falam nada, né? É, porque mas ela existia, né? Ele inventou depois, Não, aí, né? não, ele inventou depois, claramente, mas é bom porque ela traz muita profundidade para mudança de lado dele, né? Porque ele foi pro dark side muito de repente nos filmes. É. E nas, nessa série, assim, ele é, sim, simpatiza com ela, gosta muito dela, e no final ela é acusada. É um pouco de spoiler do Clone Wars, mas é muito antigo, né? 2000 uhum. e pouco. Ela é acusada por um, é, uma bomba que explodiu no templo Jedi. Acham que é ela. Mas incriminaram ela. E os Jedi nem se perguntam, falam: vão julgar ela e ela é, é expurgada da, da ordem de Jedi. Nem vai É. E aí a Anakin é o único que fala: Não, ela não tem como ter feito isso. Eu, eu, eu vou atrás. Ele vai, ele prova o contrário. Só que quando ele prova, ela fala: Ó, oh, Anakin, não dá mais pra mim não, eu vou sair da ordem mesmo, porque ela se exila. é um bando de otário, eu vou embora. Ela se exila hum. e o Anakin fica muito mal com isso. E isso é um negócio que faz ele duvidar da ordem de Jedi, entendeu? E ajuda na é, virada dele. dele. Então ela é uma personagem muito foda, essa não, série não, foi então muito ela boa. ela tem uma importância dentro muito, da Muito, é? muito, importante. Agora, oh Fernando, deixa eu te perguntar, porque assim. Eu, eu vi quase todos os Star Wars. Os últimos aí eu confesso que eu não, não consegui. O 9 é muito ruim. Eu não consegui. Não. Ó, o 8 também. Você não viu o 9? Não, os últimos pô, é vi. Que... Último eu Pô, você tem que. Não, <laughs> não, não. Você tem não que ver não. Não. Você quer Pô, mas matar. tem que ver vou... Não, pô, porque assim. Porque pô, ele é como assim, a Tem que ver o 9. É, graça... é engraçadinho. Não, não quando eu vi, é. eu não achei graça, não. Então só fiquei puto. É, mas eu também. qual que é o que aparece o Vader no final que só aparece o, o sabre dele? Esse é o Rogue One. Ele é muito bom. Esse é o mais legal, é. Mas enfim, eu vi os, os seis primeiros uh -huh. na ordem de lançamento, tá? Não um dois, ele E aí depois eu vi um dessa nova era, eu acho que foi isso. É, o, o, sete, o que tem o David, ah, é, o David é legal. É, enfim, mas eu te perguntar isso, porque o que eu senti, cara, nessa nova era é que perdeu-se aquela parada do treinar para virar Jedi. Ah, acabou. Meio, ah, não, não existe. A sensação que eu tenho que qualquer bunda é um Jedi. Uh -huh. é, Nos um... filmes, sim. É o, é o cara mais predis. Predestinado do que treinado, né? Sim. A Rey é só forte demais. Mas eu acho que é nos filmes, na, nessas séries que estão tendo, essa da Soca, é muito legal. Porque é ele chão. tem isso. É, por exemplo, a Soca tem uma aprendiz agora, uhum. que é a Sabine, que é um personagem do Rebels, é outra série animada. A Sabine, ela. A Soca não consegue treinar muito bem ela. Ela não tem muita conexão com a força, sabe? É difícil de treinar a Sabine. Então não é. Qualquer um que quer, vai conseguir. Não, às vezes as pessoas não conseguem, não tem a força. É tipo Isso assim, é... foi que nem o Rodrigo explicou pra gente. Não é porque Sim, você toma o que... suco que é. você vai ficar forte, entendeu? É, a, é importante é ter a genética. Então assim, o suco no caso é a força, né? Você... Mas não é todo mundo que vai ter acesso à força que vai ficar fodão. Que vai ficar é fodão. Aliás, ó, pra trazer Mary. pra games essa discussão, é uma coisa que, por exemplo, o Mirage fez bem... Pô, tem o treinamento do Basti. Tem treinamento. Ele não virou um assassino e foda-se. Ah, é legal. Entende? Então, pô, tu vai lá, tu conhece a, a mestra dele. O mestre. Ó. E aí ele, <laughs> pô, é levado pra uma ilha deles, ele tem o treinamento, vai passando fase, a... ele aprende a fazer o salto de fé que ele tinha medo. Ah, legal, é, legal. Isso, isso é legal, é o contexto do personagem. Isso eu, eu acho maneiro. O personagem é bom? Gostaram é, é, base? É, nesse jogo ele é bom. É. Legal. O Bio Relax mandou cinco caras e falou: Fala, galera Flow, quantas expectativas do BGS? Vai testando o Flow Games, vai, estaremos lá todos os dias da BGS. Bio tá? Relax, parece o nosso treinador. É. O de billos mandou, virou. Membro nono mês, eu acho que o programa Kino no Flow News se encaixa perfeitamente com o Flow Games no projeto de cinema. É. Tem o Kino, que, é o, que é o programa é o da Carol Moreira Mas no é Flow, não é mais no Flow News agora. Não. Não, ela, ela separou. Ah, que triste. Não, ela, ela tá fazendo no dela, não é? Ela só fazendo sucesso Tá. Ah. Ó, a Carol é muito boa, cara. Muito, muito boa. O... Mas ela fala de cinema? Isso, é. sim, sim. ela manja muito. Não, Ela tá há anos já fazendo é. com cinema, né? Ó, oh, o Vemorak no David Johnson, te implora, assista a Daryl Dixon. Você, como ex-fã de Walking Dead vai gostar. Pode Esse aí eu vou ver. É. Porque Darum... eu gosto. Mo... Assim, é porque tem uma pitadinha de Death Stranding aí no meio. Confesso. Ah. Mas é? eu me interessei em ver, porque, ah, porque mostra o dia 1 um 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 de Norman The Walking The... É, porque é o Daryl. É. Mas mostra o dia 1 um do de hum, The Walking Dead. Isso é legal. Início. Isso é legal, no não sabia. Então, Pensei tem que era uma post. parte lá que eu vi um pedacinho que. Eu falei, quero ver, e que já tinha aparecido, se eu não me engano, no Fear the Walking Dead, que uh -huh, você eu não. não, mas, então, eu, eu, Sim, uma, não, é ruim, não, não é, é horrível, não é, horrível, mas é não, horroroso. É, mas, a, mas a minha expectativa pro tipo, Fear the Walking Dead era é justamente isso, era mais do apocalipse, uh -huh, não pós. e não bom, teve. Foi é. tipo, o primeiro episódio acabou. É. É. Não, mas essa aí eu acho que eu vou ver, Dava, eu vou ver os primeiros depois de uh -huh. falar. Eu Boa. nunca vi, sabia? Nenhum the Walking Dead? Eu só joguei o jogo. Pô, ó, Então, a primeira temporada tem só seis episódios. Eu recomendo ver, muito bom. Muito bom mesmo. Ó, o David Patrício, o cara falou: boa noite, pessoal do Flow Cross, quero pedir desculpas pelo assédio semana passada que começou isso tudo. Dito isso, tá muito, muito garboso. Muito bom. Vou te cancelar no Twitter. Tá bom? Vou te cancelar. Não aguento mais, não aguento mais. Tá o, bom? o Eduardo Aurelio mandou 20 reais e falou: Cross vê Andor, mas a primeira série de Star Wars, em minha ah. opinião, a melhor história. Ah, é? é é uma é um boa Pascal, né? ele citar. Não, não, não. não. Qual que é o Pascal. Então, Pascal é Mandalorian. Ah, Mandalorian, isso. O Andor é uma série de Star Wars. derivada do Rogue One, que é o filme que você gostou. É um, o, o Cassian Endor é o principal do Rogue One, né? O personagem... Não é o principal, é a menina é o principal. Mas ele é o cara... Não, é coisa ele demais. não morre no Rogue One, não? Então, é antes do Rogue One. Pô, então me interessa série. muito pouco isso aí. Não, mas, então, eu também achei uhum. que era, assim, qualquer coisa. Só que ela começou e ela é meio tensa, sabe? É meio... Dark, meio pesada. Tem uma parte que é na prisão, ele é preso. Cara, é muito pesada. Porque é uma prisão do Império. O Império tá fazendo eles fazerem armas para matar eles mesmos, né? Uhum. outros deles. E aí o Império tem, tem até uma sacada que o Império separa a prisão em partes, e aí eles. Todos os prisioneiros têm lá a sentença deles, os dias contados que eles vão sair. Quando o cara acaba os dias, o cara sai dessa parte e vai para outra. E eles jogam ele na outra e reinicia a contagem. No foda. -se. E aí, o cara chega lá e fala: Não, é um absurdo, cabelo no meio tempo. Aí, todos os outros prisioneiros falam: ah, É, todo mundo fala isso aqui. E nada Pô, acontece. o Império que manda isso É o um Império que manda tudo. Então, é horrível. A série é, é, é assim, pesada mesmo. E, e é um tom diferente do Star Wars, né? Uhum. Porque o Star Wars é o épico, é a aventura. Isso. Mas o Andor não esperança, é, né? Uma, né? É, é Esperança, né? É muito esperança. O Andor é não droga. é mais drama. E é uma droga, eu sempre falei pra vocês: o lado negro da força é muito mais maneiro. Mas muito. Esse bando de monge bunda aí com a espadinha azul. Tem que ser igual ao Darth Vader, irmão. Espada vermelha. Darth Vader, pra começar, ele qual transa. Qual seria o... Ele transa, ah, É, ele transa. Mas, mas foi transar que deu... Transava. Ele se fudeu porque ele transou. Ele transava, transava antes é, transou ser só. ser Vader. Porque ele depois não deu mais. Mas o era, viu? Ah, o cara é o Darth se Vader. Se fudeu muito. Eu, qual seria a cor do sabre de vocês? É? Escolhe uma. Azul. O cor do sabre? Azul. Azul? Ah, vermelhão. Vermelhão? Vermelhão. Imponente. E sabe a história a do, do sabre roxo do Samuel Jackson? Ele chegou no ah. set de filmagem... E aí, o, o George Lucas estava com ele e explicando a cena do filme 2, que tem um monte de Jedi, né, numa arena, todo mundo tosco, de verde e azul. É, sabe essa cena? E aí ele ele falou para o George Lucas: Cara, todo mundo de verde e azul, como que vão saber que sou eu, né, o Samuel Jackson? Eu posso ter um sabre roxo? Ele falou. O George Lucas virou, pensou: é, A gente pode pensar nisso aí. E fez. Ele só tem um sabre roxo porque ele é o Samuel Jackson. É o único que tem o um sabre roxo. <laughs> ele pode, né? O cara que é o Samuel Jackson, ele pode escolher. Não? Ele pode. Pode, pica. Agora, ô é oh, Fênix, se eu não me engano, cara, a gente teve Lianisson Neeson Star Wars? Teve? Teve, pô. o Quai Goldinho, pô. Não foi. foi, não foi. Ele não. que é sequestra o filho dos outros, né? Porque ah, ele, tá ele leva o Anakin tá lá da mãe, tá é, né? É, ele, tá ele, tá ele, realmente. Tá I will find you. I will find you. I will you. kill you. Kill you grande, grande isso é demais Take segundo it. Bruno Gameplay Lian Nelson Lian Nelson é? o Lian Nelson, Nelson inclusive é. personagem muito Apple, porque ele tá no Star Wars ele também tá no Batman e ele é o Verdade. cara que tem o do meme release the cracker então assim o Nelson é. é na, na no entretenimento é um deus, né? É, é e eu vou falar pra vocês: a galera critica, mas eu gosto do Silvio Zuliani. Eu também gosto, opa! Nossa, também. Porradaria, Taken. tiroteio sem compromisso. Cara, mas esse. Ah, o o tá. é, tão... é que tem take 1, 2 e 3, né? É. Mas, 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 mas o tem take 1, um, agora, né? O primeiro take. Cara, é exatamente o pensamento que o pai... Agora, eu, eu, eu tendo filho, sem mais do que isso, né? Se alguém leva a tua filha... Não é só levar a filha dele. Ele descobriu que raptaram a filha dele pra fazer tráfico de pessoas. Ah, tipo é de pessoas. Então, assim... É. I will find you é. I will kill é. you. É. O problema do, do Leon o, o cara falou good luck, nunca imaginou que ele ia falar good luck e isso que é o meu com dele, né? É. Mas o bagulho é... O problema do Leon é que toda hora alguém da família do cara... É, o que, é foda, que tem né? nessa família, gente? Eles são muito importantes. Não, a família é muito... Não, porque é só a família lá no filme, entende? Ele não é um presidente, tá Exatamente. ligado? Exatamente, é. Mas sabe o que isso me lembra? Perguntar pra vocês, um que são novo. pais agora, ah. do Heavy Rain. Heavy Rain, que Ele é o também pega em vocês, porque oh. o cara perde o filho dele, né? É... Eu, é, assim, tem... ah. aqui, não, eu vou te falar aqui isso, antes de eu ter filho, a primeira Esse jogo parte, é muito, a cena, aquela cena do shopping, me dá, um isso, uh -huh. joguei, uh -huh. me dá um desespero. Isso que eu nem tinha filho quando joguei. Me é, dá um desespero, porque é. é algo que eu imagino a, a acontece, acontecendo, né? é. O meu irmão que... aconteceu isso com então? ele. Então, é, acontece, o cara, ele sumiu. A minha mãe ficou horas no, no shopping procurando ele. Ah, que desespero. Ah, eu falar, é? que desespero. É, se eu tô numa rua, tá? Tô andando, aí eu ponho a mão no bolso e no cinto o celular. Eu quero morrer de desespero Sim. já com aquilo. Bate o, o coração, sua criança. nessa, amigo. <laughs> Você tá com teu filho, daqui a pouco some. É. Cara, olha, não, até arrepio, não gosto nem de pensar. É, é horrível, é, é horrível. horrível. Vamos é. lá, o, o Guitwix manda 20 reais, falou: boa noite, seus lindos, comprei meu primeiro PC, bom para jogar, por favor. Digo que aplicativos ou alguma coisa que não pode faltar no PC para que eu consiga aproveitar bem. Interessante. É, sei lá. Esse é, ponto dele aí. Navegador oh, de internet, Otis, que não pode faltar? Faz aí uma lista, ótimo. Manda aqui para mim, porque eu não consigo lembrar. É, eu não, não. Eu só, mano, eu quando eu preciso montar uma máquina, eu falo zero. Um. Exato, eu, eu <laughs> chamo os outros <laughs> também já. Mas, oh, eu gosto de um app que tem na, no Microsoft Store, Windows Store, sei lá, que chama Translucent DB. Ele faz a barra do Windows ficar transparente. E aí o background, né, o seu, o seu wallpaper. Fica atravessando ela, fica mais bonito. A gente é, perdeu o... 25 segundos com isso aqui que o Fênix acabou É, mano, é legal. Isso acontece, né? Ficou bonito. O comentário aqui ah. Você vai gostar. Que a gente falou com o moleque <laughs> que some do nada de Leftovers. Eu muito bom Leftovers. Me eu, eu gostava muito de Leftovers. falar dessa série, é muito mas boa, é boa. É muito bom é muito boa. É muito muito boa. boa. Bem, bem é, profunda, inclusive. de arrebatamento. Então, assim, tem também. uma parada religiosa ah, no é. meio é. também. É, é. Não, muito legal. Mas é muito legal a premissa da cena. Leonardo é... Bernard mandou 10 reais. O Salomar virou membro. O Jack Oliveira mandou 10 reais. O Zias acabou de virar membro pelo 13 mês. André Felipe virou membro também. Felipe Ferreira virou membro. O Dr. David Jones, 6 lâminas, virou membro também. Marcos Tadema mandou 5 reais. O Kaique Moraes mandou 5 reais. O Lu virou membro. O Ciferal mandou 10 reais. Muito obrigado. É... Vamos lá. Vamos pra onde? Vamos pra. Ó, oh, o Lucas ah. Prates mandou 10 reais. Falou boa noite, senhor. Caros senhores, estão sabendo que os atores de GTA V vão estar na BGS. Abraço, cruzão Sim. Ah, ah eu. Estamos sabendo. A gente tem que tentar um negocinho. É, eu já falei pra tentar, né? o Michael. Franklin... o Michael. É, o, o Michael e Eu é o o Frank Frank acho que o Trevor não vem. O Trevor não, não, o não, o vai, não porque não. ele é a mais estrela, né? É. Então, é. Ele não vai. Mas o um Michael é. Como chama ele? É o Ned. Ned Luke. Ned Luke. Ele vem. Eu vi ele falando. Ô, Ned! Cola aí no Flow Games, meu truta. Calma que vamos falar de GTA V. Flow Games, Ned. Ô, Ned, talvez eu conheça mais você do que sei lá, cara. Então cola aí, mano. É o renascimento e falou com essa guerra do streaming diz aí qual vocês assinam música, série etc. Eu assino principalmente todos os streaming porque acabo tendo que ver é. coisas Ups. em todos eles. Tô... Dava, eu dava fazer exatamente isso. É. Aí eu me liguei que a gente não tava assistindo era nada. É. Eu pagava. É que você consome bastante. Eu consome bastante né? Mas não. assim lá em casa, cara, a gente vê YouTube e vê o único que, eu man... que a Thaís mantém inclusive Netflix. que eu não vejo é a Netflix. Ah tá. Netflix lá a temporada de Love is Blind. Sensacional. É, Sens eu quero assistir, eu não assistindo É a melhor que eu já tive Desculpa, é? tá? eu é. tenho o Apple Watch. O Apple Watch eu é, tenho também, é muito boa. o Apple TV. é muito TV. boa. Mas, ó, até para Paramount Plus você tem, ou Dave? Tem, é, tem jogo do Libertadores que só teve lá no ah, Paramount Plane. E o Star. Star, Star, Star tem também. Star Esse eu é uso bastante, na verdade. É, o é o é Mother's in the Build onde tá. É, o, é que eu, jogo, eu vejo o jogo do Libertadores eu também. Eu tenho o Paramount Plus só por causa do Star Trek. Uh -huh. e só lá que tem. Ah, ah. Mas isso é foda, porque eu tinha assinado o Prime só por causa do Supernatural. Aí uh -huh. foi pro HBO. É. Ah, isso é uma merda. <laughs> ah, aí, aí você vai ah, vai assinar o HBO. É. Porque vira e mexe, eu abro lá, né, pra ver uns vídeos. Bom. Seguinte, galera, vamos então falar da crise. Tá, ah, lá veio o cara. De crise. Crise, crise. Crise. The Last of Us. Né? Vamos lá. The Last of Us, tá. O 2 saiu já faz um tempo, 2020, né? E muito se fala sobre o próximo projeto da Naughty Dog. Aí, o que foi anunciado, que já está anunciado isso há um tempão, foi o projeto multiplayer The Last of Us 2, que seria o Factions. Que as informações eram muito poucas que tinham, mas o que foi apurado era que seria um jogo de multiplayer com uma história, com uma narrativa e que seria um live service. Vamos lembrar que isso vai de encontro com o que a Sony é, tem colocado na sua estratégia, que é ter 3.500 live services até 2025. O que a gente já comentou aqui, que consideramos um erro. Aí, o tempo foi passando e nada mais foi acontecendo. E a gente até conversou aqui, a gente discutiu sobre isso, e a gente falou que uh, a percepção de todo mundo, inclusive de pessoas que trabalham dentro da indústria, é que a Naughty Dog não estava muito afim de fazer esse multiplayer e meio que teve que fazer por causa da estratégia da empresa-mãe, no caso a Sony. A gente comentou que, pô, pra eles é, é, irem pro próximo single player ou fazer isso. Se eles não estiverem fazendo esse negócio com tesão, é melhor não fazer. Obrigar o um estúdio tão talentoso a é, é, querer fazer algo que eles não querem fazer é a fórmula do fracasso. Beleza, passou. E aí novas informações surgem. E na verdade, hoje ou ontem teve mais uma coisa, e a gente vai falar sobre isso: que é o, o seguinte: a apuração aponta que o projeto multiplayer de Last of Us, o Factions, está congelado. Atenção! O... Segundo informações do Kotaku, que é um portal americano, o jogo multiplayer do título está basicamente congelado. Além disso, a onda de demissões atingiu, dessa vez, na Ordog, Dog cortou cerca de 25 desenvolvedores. É, a empresa possui 400 funcionários, mas 25 profissionais terceirizados do setor de controle de qualidade foram dispensados. Rapaz, Os funcionários nossa, demitidos senhora. devem trabalhar até o final de outubro e, infelizmente, não vão receber nenhuma indenização. O site relatou que o estúdio ainda está sendo pressionado para manter essas notícias em sigilo. Tá? É, mesmo. Não, é, é isso. Por oh... Agora já era, né? Olha. Não, agora já vazou. E outra coisa. Além disso, o nosso querido aqui, ó, o amigo. Como é o nome dele? Anders Howard colocou no seu LinkedIn, afirmou que ele foi afastado do projeto do mês passado, desse projeto, The hum... Last of Us Factions. E o que, que era esse cara? Ele era o diretor, né? O, um desenvolvedor de monetização de multiplayer. E ele foi mandado embora também. Então, é. Parece que F. F, F, F eu vou dizer para você assim. uma coisa, Dava. Talvez é a galera. Porque assim, vamos lá, o multiplayer original do The Last of Us, uhum. ele foi um jogo que a galera abraçou. E que é. eu, eu realmente nunca. Eu não, não, não esperava oposta, né? pra começar, mas foi realmente, criou-se um público ali. Sim. Né? Uhum. É, era um estilo ali que realmente você tinha que acampar nele, porque tinha uns bagulho ali dentro de sobrevivente, até hoje. A platina ela é mais difícil, mais difícil por causa do multiplayer, sabia? Uhum. Do, do primeiro The Last. Que ele consome bastante tempo. O Dinata, nosso amigo, ele jogava isso direto. Maluco. Mas, cara, eu vou falar por mim, tá? Eu nunca abracei muito o estilo, tá? Nunca joguei tanto assim. Claro que testei por algumas horas, mas se for para ficar lá jogando um mata-mata, um, um, um jogo nesse estilo, eu vou jogar outras coisas. Tô falando eu. Eu. Esse estilo não me pegou. Não é só mata-mata, tá, gente? Tem outras funções ali dentro desse modo. É, eu não colocaria de modo algum, como você bem falou, é, uma equipe tão boa para perder tempo porque pra mim, isso é perder tempo com um jogo que talvez seja de nicho. Uhum. Eu não sei se uma grande parcela do The Last of Us, mesmo, inclusive falando, iria abraçar esse novo projeto. Uma, eu não enxergo um projeto desse, que entraria como jogo de serviço também, não? É. Ainda tem essa. Eu não enxergo um jogo desse fazendo um sucesso absurdo e estrondoso é. uhum. dentro de uma comunidade que tem outras opções. Então. Para mim, falta não vai fazer, não. É, mas é triste, né? Muitas pessoas demitidas. Quantos? 25. 25, cara. É muita gente. É 5%, né? Da... É, mas é Do aquele espírito. negócio, né? É, se a Naughty Dog não tá querendo fazer o negócio, é melhor não fazer mesmo. Sim. É melhor é, frisar esse projeto, ver outro momento. Eles contratam outra equipe. Plus, sabe? Contrata 30, 40 pessoas só para esse projeto. E o projeto foco da na... Naughty na Dog deve ser outro. Vai, vai ser um novo jogo single player, tipo The Last of Us 3, ou um novo Uncharted, ou uma nova IP, né? Por que não? Eu prefiro perder tempo. Perder tempo não. Ganhar tempo com isso do que perder tempo com essa parada. Também sabe? acho. Sabe? Porque, cara. É... Bom, a gente vai falar do Jim Ryan. Mas a saída dele, ela simboliza algumas coisas. Também né? acho. Quando a gente falou de jogos por serviço aqui, a primeira coisa que eu falei é que isso não tem nada de Sony. Não é compatível com o uhum. que a Sony foi Sim. todos esses anos. É como no, no, não tem... Na, na compatível com a Nintendo resolveu fazer isso. Exato. É uma coisa. É. Então, porque são empresas que, diferente da Microsoft, que já é, ela já tem essa cara, ela mostrou essa cara para mercado, né? Ela abraçou o serviço e a galera ama. A Sony nunca fez isso. E não é a cara dela. Claramente, ela está se colocando à disposição para acompanhar o mercado. Só que, cara, esse jogo em específico, ele é um jogo que ele vai abraçar um nicho, vai, um público pequeno de pessoas. É. Inclusive nem é toda a galera do The Last of Us que vai voltar lá para jogar, não. Porque lá o modo facções primeiro. Mas assim, do a primeiro... Gente não sabe como vai ser. Pode ser diferente do primeiro Factions. Pode ser mas... tipo um Rust, tá ligado? Hã? Um jogo de sobrevivência. Não, não, Imagina multiplayer. Um ó, a ideia é boa. É melhor mas não é. que o um mata-mata. É melhor que o um mata-mata, é cara. Não, nossa, duvido. Eu ia preferir um mundo aberto. É. É, tipo, Você imagina. Não foi, mas duvido que seja isso. Seria Nossa. muito doido. É, é difícil, duvido. né? Mundo aberto com eles, Nossa. Né? realmente. É, e, e assim, aí a gente. Obviamente, nos resta muita especulação. Porque também saiu uma, informação, uma notícia, né? De apuração. Que a Band ter ido lá na no Naughty Dog. Dado uma olhada como é que tá o projeto. Porque a Band é especialista em fazer esse tipo de coisa. E falado que tava uma, uma merda. merda. <laughs> então, tava uma merda. E, e aí. E aí, aí tem muitas coisas, galera? Porque, muito tipo boa. assim. Será que os próprios desenvolvedores do Last of Us não meteram o louco fizeram um bagulho bem meia bomba porque não quer? Cara, porque assim, olha, olha pra <laughs> mim tá muito claro que é, eles não querem fazer esse jogo, cara. É, eles ser, querem né? partir pro próximo. Pode eles ser. querem fazer o que eles gostam de fazer. Oh. Não fazer um jogo como é se história, né, que eles gostam. É fazer história, história cara, criar é aqui, os personagens e tal. Sim, e eu Dava, tem uma coisa assim: se você, acho que se você perguntar pro público do Playstation, e eu faço parte dele. Até para o cara que jogou o faction que não era ruim, era bom, por isso que criou um público. Uhum. Só que assim, cara, entre a empresa focar em fazer uma nova IP, ou um novo jogo, ou até mesmo um The Last of Us Part três e focar nisso, é. o cara que escolheu isso aqui é maluco. Porque é isso que você falou, sabe? É uma empresa muito talentosa para... Cara, você demora para fazer um, um... Porque assim, um jogo multiplayer, gente, vamos lá. Eu sei que é óbvio que eu vou falar, mas é bom para complementar. Um jogo single player... Você faz o jogo, deixa ele redondinho e lança. Uhum. Um jogo multiplayer, além de ter essas primeiras características, você tem que balancear esse jogo é, também. É, e ficar o tempo todo. E ficar o meio. tempo inteiro mandando update. Cara, é muito tempo investido é. nisso. Eu não sei, cara, sinceramente, se seria bom. Não Eu sei. Também, não também sei. acho. É, e assim, né, é. É aquela coisa. Galera que jogou e gosta de Last of Us, que garantiu aí milhões de vendas pro jogo, é porque gosta de um jogo single player. O público que joga multiplayer e o público que joga single player. Muitas vezes tem, tem gente que só joga multiplayer e gente que só joga single player. Então, naturalmente, você lançando esse troço, você não vai pegar o seu público inteiro The Last of Us. Vocês sabem com a esperança de pegar o público inteiro. E a galera que é viciada no multiplayer, que só joga multiplayer, joga, sei lá, PUBG, Fortnite, não sei o quê. Eles têm pouco interesse The Last of Us. E é aquele negócio. para você ter alguém jogando o seu live service, você obrigatoriamente tem que tirar ele de outro live service. É, claro. Isso é muito difícil de fazer, rapaziada. E esse é o mais difícil. É, é muito difícil. Aí você, sabe, porque você lançar o Factions na sua cabeça pensando na galera que já é fã do Last of Us, você tá errado. Porque é. a galera do Last of Us é single player, uhum. né? Então, assim, você pode forçar uma barra botando uma história dentro do seu jogo multiplayer pro povo que gosta da, da história do single player jogar, mas vai ser um público efêmero que vai embora daqui a pouco, vai ver a história e vai vazar. Posso dar um exemplo? É. Ah. Resident Evil é um jogo quê? single player. Né? Sim. Eles lançaram alguns modos diferentes aí. Não lançaram um jogo no, de serviço é, tentando é. fazer um Dead by Não é a mesma proposta, mas é um Dead by Day. Uhum. Gente, não, né? total. Cadê esse jogo? Já é. Eu nem o o lembro o nome de dele. Eu nem lembro o nome dele. Velho, aí ficam os caras ficando puto quando eu falo isso. Existem jogos que são single player. Resident Evil vai ser pra sempre sim. Não adianta a Capcom ela Pode ela, ter Co-op, né? Cara, pode ter co Co-op, co beleza. Na campanha, como é, tem no 5 e é no 6. É, a Capcom pode fazer o que ela quiser. Ela pode querer, ela, ela tem, hein? Meu, meu, mas se deixasse, a Capcom criava um Battle Royale do Resident. Cris uhum. caindo, aí a cura é né? a erva, uhum. a latinha de. Certeza que ela faria isso. Agora, não conseguiu, porque o fã de verdade, o fã mesmo que gosta dessa franquia, ele é single player, claro. cara. Ele quer ter a experiência de survival horror. Pode discordar de mim o tanto que vocês quiserem, mas eu sei, quando você for dormir, você sabe que eu tô certo, cara. E tem franquias que é isso. The Last of Us é isso, cara. É. é franquia, é franquia single player e aí se você quiser, você acrescenta com multiplayer, no esperando que ele vai ser um estrondo. É. Isso. O que não era o caso desse Factions que é Sim, era sair, porque né? olha só, o a Naughty Dog tinha o multiplayer do Uncharted 3 e do Uncharted 4, né? Uhum. É, e que era legalzinho, mas era, era um extra. Era um extra, né? Caiu e tal, é. né? Tipo, isso. terminei de jogar, mas ainda quero. Pô, porque eu gosto do, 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 gosto do gameplay, quero jogar mais é. um pouquinho e tal, sei o quê? Exato. Beleza! Aí no 2 não tem, o que foi criticado na época, que já que ah, não um tem. Um aí pro seu pai. Opa! Zero? Zero. Tem que manter o corpinho, né? Senão eu não sou assediado. Claro. E, <laughs> então, assim, eu acho, inclusive pra você, porque assim, vou, vou falar a verdade pra vocês, galera. É, e aí, obviamente, é uma opinião pessoal minha e aí cada um tem a sua. Eu. Uh, já foi a minha época de ficar multiplayer. Já foi. Joguei muito Battle Royale, joguei muito jogo de sobrevenção. Passou. Não é, não é mais a minha jogar multiplayer hoje em dia. Então eu pego jogo, jogos single player. Então, pra mim e pra todo mundo que gosta dos, multi, dos single player e não. Assim, se interessaria pouco nos multiplayer, eu acho que acabou boa notícia, entendeu? Porque eles vão acabar focando no coisa. E eu acho que tem tudo a ver com a saída do Jim Ryan também. Claro. É que foi Porque essas informações de aqui saíram. Né? Surgiram essas informações, ah, entendeu? É, do nada. Claro. Assim, Jim Ryan sai, que era o cara que estava tá me cabeçando nas estratégias da Sony. E aí, a, a, a Nordog pode ter visto uma oportunidade de falar: vamos tancar isso aqui pra gente partir pro nosso novo projeto. A gente convence quem vier aqui de, de fora, os japoneses que agora estão no controle e tal. É, que a ideia melhor é essa? O japonês já curte um jogo single play mesmo, né? É, né? É. Então pode ter sido. Tudo, ó xadrez 4D, né? Tipo, é, os caras vão é, pode pensando ser. ali a estratégia. Claro. Então eu acho que é bem possível eles terem vazado essa informação agora justamente por causa disso pra partir é. pro próximo projeto, que é. eles não estavam é, afim de cara, fazer esse é, negócio. Vamos imaginar, Jin ou Fênix, hum. jogando pra você. Eu sei que você quer comentar <laughs> assiduamente e hatear o PlayStation, <laughs> porque você não entende isso. <laughs> que isso. Mas, ó, é, imagine. Vamos, vamos, sei lá, fazer um exercício aqui, claro, chutômetro. Uma das cobranças de Jim Ryan, fora manter o nome da PlayStation no, no, no mais alto que ele conseguir, J serviço. Aham. Uh -huh. Do outro lado, tem um serviço foda. Sim. Isso provavelmente era uma cobrança que ele tinha. Uh -huh. Só que, cara, não é a cara do PlayStation. Como é que você desempenha isso? Como é que você muda um DNA? Sim a empresa não tem esse DNA de jogos é. de nada por serviço na verdade pouquíssimas coisas a Sony tem por serviço a Sony sempre é o que eu sempre falo aqui cara assim como a Nintendo o fã da Nintendo vê o ex o fã do Xbox vê qualidade lá a galera que gosta da PlayStation gosta por um motivo e não é por serviço uhum. isso nunca teve é. né então a gente gosta pela qualidade dos exclusivos a gente quer ver a porra de um homem aranha pulando fazendo Palhaçada pra lá e pra cá, a gente é. quer ver a Ellie andando no matinho, matinho impecável. É isso, no fundo é isso. É bagulho técnico, é é, é excelência na hora de entregar a porra do exclusivo. É, imersão, não é serviço, né? mano. É. Não é, não é. Não adianta você querer fazer tudo bom que você não vai conseguir. É. E uma das coisas que o Jim com certeza tinha de pressão era serviço, não é? Sim, com é, certeza. O que parecia. É, eu não, eu só ia falar que é triste. A notícia da Naughty Dog. Mas pra nós que, que curtimos dela, Last e curtimos a Naughty Dog, eu acho que é uma notícia boa no final, né? Porque se esse jogo tá entrando nesse estado de congelamento, eles vão focar em outro que a gente quer ver. Uhum. E que a gente quer ver mesmo um single player novo. Então é isso. O. Cadê o nosso. Ai, cadê o cara Ah, o Enator, Enator, não sei, falou, mas se o dinheiro, então, Enator, isso aí seria uma, é uma, é um ponto interessante, porque, por exemplo, se a Nord Dog tivesse tendo prejuízo, se o The Last of Us 2 tivesse dado prejuízo, né, porque é um jogo caríssimo, custou 200 e tantos milhões, eles falaram, né, mas o, o, o que lucrou em, apenas em vendas foi mais de trezentos, se não me engano, saiu essa informação há um pouco, há um, há um pouco, de, um tempo. Então, sim, dá lucro, então... E é, depende do exclusivo também. Claro, né? e, e, e a gente tá falando do lucro da venda do jogo. Não estamos nem levando em consideração que vendeu de Playstation isso, né? Porque eu uhum. vou lembrar que o é um jogo exclusivo é pra você vender console, vender máquina. É, e eles vendem muito, então sim. Então a Naughty Dog justamente deve ser isso. Cara, ela falou, cara, é por que a gente vai fazer um jogo... É, um, um jogo multiplayer live service se os nossos single players são considerados o nível técnico de maior excelência no mercado, vende pra cacete, dá lucro... Pra que gente vai fazer um live service? É. Para botar tudo sem risco, Exato, tudo sem cheque, pra quê? É. a excelência que você não tem numa função, cara. Sim. Por exemplo, você tá lá na sua fábrica e seu chefe, todo dia você trabalha aqui, ó. Empacotando, colocando aqui, empacotando, colocando aqui. Aí seu chefe um dia chega. Agora eu vou te mudar de setor. Você pode fazer dois dias. Não, você pode fazer um mês nesse setor aqui. Aí você tem que ir lá pegar uma parada e fazer uma coisa, você, fazer a... você não tem excelência naquilo, uhum, você vai uhum, fazer errado, sim. a sua motivação não vai ser a mesma, você vai ter que reaprender a fazer. É basicamente isso: Verdade. é você pegar uma, uma empresa focada num tipo de trabalho e colocar para fazer outro. Sim. Cara, eu não, não consigo, sabe? Por, é, mais, não, que e eu, se por se... mais que eu acho que a Sony tem que correr atrás de jogo de, de serviço pro seu público, sim. que nem correu atrás agora com essa Plus aí, que te entrega jogo pra caramba também, que a gente tem que falar, entrega, correu atrás do Game Pass e tá entregando pro público dela. Só que tem coisas que a Sony não tem excelência em fazer, cara. Hum. E aí você vai ter que contratar pessoas para isso, mudar a filosofia da tua empresa e aceitar as críticas é. que vai ter. que você tá mudando algo que é consolidado no mercado e na Sony por anos. Uhum. Muito é. bom. Não, e, cara, eu só ia falar que o jogo single player vende muito, né? A gente acabou de falar do Cyberpunk que vendeu. 25 milhões, Witcher, Red Dead 2 venderam muito também, 50 milhões. Uhum. Então eles vendem muito e eles dão dinheiro. Só que o negócio que pega para esses executivos é o seguinte, tem um modelo de negócio novo que surgiu nessa indústria há pouco tempo, né, com Fortnite principalmente, que é esse de um jogo por serviço que dá dinheiro constantemente. Porque esses jogos que a gente falou, eles têm um pico de vendas na pré-venda, lançamento, depois vai morrendo aos poucos. Raros são os casos que o jogo continua vendendo, né? O GTA V, o Minecraft continuaram. Mas geralmente, até o Red Dead 2, vendeu por um, dois danos e caga, agora acabou. Vende muito pouquinho. Mas o jogo por serviço, o Fortnite, tá dando muito dinheiro há muito tempo. Uhum. E é isso que eles querem uma renda constante, né? Não esse pico e depois acabou. Cara, mas isso é... Não, é... é só ia falar que é difícil, porque uhum. a Sony. Ela nunca fez isso mesmo, como vocês falaram. Eles estão acostumados com outro modelo de negócio. E se você vai forçar as empresas deles fazerem isso, exige muita organização, contratação de outras pessoas, mudanças de equipe. e Não sei se é isso que a gente quer. No final, Concordo. pode ser ruim. Imagina eles e... se estragam a equipe da na Naughty do Dog E tem uma isso. coisa, Fênix, você falou de Fortnite. E tem uma confusão muito grande. E, claro, ganância e querer vencer sempre. Mas tem uma parada que é muito importante que as pessoas deixam esquecem, eu não sei por quê. O Fortnite que você usou como exemplo, ele não é um planejamento, ele é um acidente. É. é. O Fortnite ele começa pelo salve o mundo, ninguém Isso. tá nem aí, ninguém e eles fala, putz, flopou nosso jogo. Que que a gente pode fazer? Olhou pro lado, tinha um pubg em decadência. Copiaram, Vou focar um Battle Royale, só que o que que eu posso fazer de diferente? Construção. Sim. E deu certo. Só que assim, nem eles esperavam sucesso. Sim. Só que a diferença lá da galera é que a época soube trabalhar em cima disso. Uhum. Só que não foi um negócio planejado. Deixa eu fazer aqui um Battle Royale, cara fresco, não, não. Constru... não foi, cara. Eles foi um acidente. Na onda. Exato. E aí sabe o que acontece? As outras que estão de fora, putz, aprendi como é agora a fórmula do sucesso. Só que não teve fórmula do sucesso, cara. Aquilo não. foi um acidente. Agora, a fórmula do sucesso é o que a Epic fez no depois. Uhum. Ali ela soube administrar, é. ela soube fazer evento, fechar parceria. Pô, Fortnite fechou com tudo. É. Eu vi Vingadores, eu vi Mortal Kombat, eu vi tudo lá. É. John Wick. Então, assim, a parada é... O Star Wars mesmo, ele tava é, lá. Star Wars. Então, muito a parada foda. é que, tipo assim... É, às vezes você quer focar num bagulho que tá dando certo, só que você não tem ciência do que, que deu do que que aconteceu não, e é ali. E engraçado que não tá dando certo. A maioria desses live service são um fracasso. 90% 90% por isso que é engraçado eu, porque eles acham ah. que eles são tão especiais é cara que eles vão conseguir fazer quantos jogos? 15 jogos é, 15 Starzers. jogos live service como que eles acham que vão conseguir fazer isso é muito difícil com um monte de equipe que nunca fez é é, é um planejamento sem sentido vamos, vamos torcer aí pra, com essa mudança agora de administração que isso aí seja porque eu não lembro qual era o ano se era até 2014 não 2020 eu acho que é 2025 e eles não lançaram tipo nenhum ainda Nossa né então senhora. assim <laughs> né tem dois anos o então, é que eu aqui não teve Mortal Kombat no Fortnite? Não, não, teve. não. não então, eu acho então, que desculpa, o Mortal, Mortal Kombat ah, ainda ele, não teve. Cara, teve tudo menos o Mortal <laughs> Kombat. O único que eu citei é. foi o que não teve. Mas o Resident Evil teve. Não. Witcher 3 teve. teve, teve um monte de coisa. É. Então. Teve, teve. Bom, vamos. Ó, Tem mais coisas de lessoverzinho ainda. O Diogo Santos mandou 10 Boa noite, amigo Flow Games. Gostaria de dizer que você está muito quente. Estou aqui com um amigo do Ilho, ouvindo Ivete Sangalo. Hot. É, no Hot. meu Android, tomando água com gás e comendo Rufus original. Rota. Vocês agora criaram essa porra de Ivete Sangala? Esses moleques me Não, a saco. gente não criou nada. Foi o cross hater da Ivete. Não, porra. Tá? Oh, rapaziada. Quem cara, que você os Cara, não, olha só, Fênix. Por que a... você o... odeia ela? Não, eu odeio Ivete Sangala. Eu odeio a música. Quem dela. que você odeia não mais? É. Do ou a Vete? É, o do ilho. Ah, tá, é. tá. É porque a Vete eu não preciso engolir, eu só não escuto coisa ruim. Do é. Duílio eu é. preciso engolir Tem as vezes. Tem que aceitar, entendeu? né? Mas a gente tava falando, tipo assim, pô. Músicas brasileiras, né? Como é visto lá fora. Os caras me veem com Ivete Sangalo, cara. Representação Icone, da Icone. música brasileira. você tem é? Zé Ramalho, você tem, sei lá, o que você quiser. Chico Jorge Fichoror. Benjor seu Caetano Jorge. Veloso. Porra, o cara me veio de Ivete Sangalo, cara. É, no mundialmente ela é muito mais conhecida que todos é somados que você falou aí. Mentira, é, Anitta. É. Tá vendo? Você não Anitta Anitta não é. demais, mas você não, não falou não, Anitta? Não, Anitta. Não, não, Eu não, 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 você não, me não, não, pô. não, não, mas é. não, não, Pera não, não, que você não, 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 rapaziada Aí os caras ficam aí defendendo, falando que Ivete é incrível. Vete é incrível. É bom, puta música ruim, cara. Pelo amor oh, de Deus. Ó, o Isaac, Croix, desafio você. Newton. Toca pra mim, na Ocarina, mandou 50. Ô, louco! É, manda 50 reais, o Cross toca uma pra você. Toco. O solo de John Petrucci. Opa! Que ele toca na Conheço. música The Alien, do dia. Dream Theater, no minuto 8 e 13. Agradeço. Ah, do 8 e 13. É porque assim, no 8 e 15, <laughs> as notas são diferentes, né? Então eu vou tocar no 8 e 13, Vai. mais ah, ou menos. Assim, do 8h13. É, é que eu não, É lá... Dó... Tá. Tá é. bom. Era mais ou menos assim. 8 e é 8h13? 8h13, 8 13 Porque no 7h58 ainda tem uma... Não, não, não. não, não é 8 13 tô... Começando no 8 e 13 Começando no 8 e 13 é... é. Muito, muito bom, bem, muito cara. bom. Igualzinho, muito bom. Né? Na real, ficou igual, Igualzinho. né? Você assim, uh -huh. vê que esse final que eu faço? What? É porque uh -huh. o 83 8 e 3, ele termina no. Muito bom. Uh -huh. O Lucas Barbosa mandou 20 reais, o Lucas pai mandou 20 reais, Salim BH virou membro um ano. Eu adoro jogos Playstation, mas jogo como serviço, eu faço questão de não gastar nem internet pra baixar. Tchim. Mesmo se for de graça na Plus, que flop tudo. Isso é, é isso de jogo é, é, mesmo. serviço. Ricardo Lima virou membro também e falou, boa noite. Eu sou multiplayer, acho que floparia. O homem de ferro mendigo virou membro no terceiro mês e falou: Ah, senhor, eu só vim aqui dizer que vocês são o melhor podcast de games, mas não só do Brasil, Somos. mas do mundo! Concordo. Eu concordo também. Muito bom. Muito bom muito o obrigado. Renato. concordo, cara. Renato Cresci ah. mandou 20 reais. falou: o programa é muito bom, mas faz falta a presença do Micali, o erudito. <laughs> o Renato, eu concordo com você. O é, Micali poderia estar aqui, mas o Micali ele, ele representa mais ou menos 30% do faturamento de toda a indústria de casamento do Brasil. É. É. Toda semana, algum é. casamento surge. É. Então, assim. É, é complicado. E é difícil, né? Porque, assim, você quer que a indústria de casamentos acabe. A gente não quer isso também, né? Muitos empregos seriam perdidos. Exatamente. Então a gente aceita ele ir nos casamentos. Exatamente, por isso. exatamente. O Michel Dias exatamente. acabou de virar mesmo, obrigado. O Pedro falou 5 euros. Falou: você acha que agora que o Jim saiu dos jogos? Você acha que agora que o Jim saiu, os jogos param de sair no PC? Afinal, a única vantagem hoje do Playstation são exclusivos sem isso, o PC é uma opção. Não, cara, eu acho que isso não, não, não volta não. atrás, não. Acho que os jogos vão, vai, vai ser essa estratégia. Tipo, lança o um jogo pro Playstation e um tempo depois sai pra PC. E vende muito no PC, tá? Sempre que sai é. o jogo da Sony no PC. Mesmo cagado que tu é. quer... E na Steam, ele é o top jogo vendido na Steam naquela semana e tal, ele vende muito. Roxa mandou cinco pra você. Que foi? Ah, tá. Vamos de quiz? então. Vamos. Vamos lá, primeiro quiz Agora do o dia. Agora tá que tá separando. No último programa deixou duas pro final. Vamos lá. <laughs> Uma atrás da outra, né, Vamos lá, taquete, então. Vai. Qual a primeira plataforma que introduziu um sistema de conquistas permanente para seus jogos? Eita, porra. Opção A. Xbox Puts. 360 com a Xbox Live. Opção B, PlayStation 3 com a PSN. Ou opção C, iOS com o Game Center. Bom. Tá aí. Deixa eu continuar lendo aqui as mensagens. Quando a galera responde aí. Ó, o Roxana mandou 5 reais e falou: queria que o Dave, Dave fizesse review do Detetive Pikachu Returns, só pra esculachar o jogo. Piores 250 reais que eu tive prazer de pagar no jogo. Que isso? Eu vou pegar o Detective Pikachu, não vou fazer review. É tão ruim é assim mesmo. Assistir. Olha, cara, se tu for pegar o Pokémon, comparar com o Pokémon Snap, assim, né, tipo, difícil, né, Pokémon Snap é difícil. Mas aí, é ó, aí tá isso. Ué, mas uh, fala pra ela. Já falou pra ela, porque eu falo que é joguinho, um não não, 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 negativo, negativo. É. Você desprezou, você falou, ah, é isso? Foi assim, <laughs> a frase do, do Fênix. Então, desprezou, né? Então, aí outra coisa. Mas é. ele é que nem o Pokémon Snap? Não sei, não faz ideia de como é que é alguém ah. não joguei jogo antigo. Mas eu vi uns reviews ruins mesmo. E eu tava ansioso, eu queria. Ansioso é muito forte. Eu tava curioso. Eu queria jogar o jogo, mas a... aí eu agora eu não, não tô mais afim também, não. O Daniel Turola virou mesmo pro segundo mês. Se o David Jones é dono da Dr. Jones, já falei que não sou dono da Dr. Jones. Ele é sim. O Cross é dono da Crossfit? <risos> Opa! <risos> não sou o dono da CrossFit. Crossfit. Mas poderia ser. O Davi é dono da Dr. Não. Jones. Eu vejo vocês Bom, amantes de Bom Jovem na quarta-feira. estará lá na. Bom Jovem. Na. Brasil Game Show. Galera, não esqueça de se inscrever aqui no canal. Aperta aí o botão Muito se inscreve bom. e deixa o seu like na live. E também, se você for membro, você live pode entrar no nosso live. grupo do WhatsApp, tá certo? É, vai na aba comunidade do nosso canal, tem lá o link do grupo do WhatsApp, só entrar. E se você não for membro, você pode entrar no nosso grupo do no Telegram. O link tá na descrição, entra lá no grupo Telegram, aberto a todos, tá bom? Ó. E aí? Isso saiu, acho que hoje, tá? Deixa eu ver aqui data: dia 6 de do 10? É hoje. Saiu hoje. Vazou. Que a Naughty Dog estaria fazendo um remaster do The Last of Us 2. Olha aqui, ó. Não, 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 não. Não, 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 não. Não? Você não deu isso aí. Eu não vi. É, pô. Eu vou mijar. Olha aqui, ó. Ah, eu vou mijar. Um artista da do Nordog pode ter deixado de escapar no seu perfil do LinkedIn que a remasterização é real. De acordo com a descrição do trabalho, ele é responsável de gerenciar todos os trabalhos externos da do Nordog, como armas, elementos 3D, texturas, mais em games como The Last of Us Part 1 e The Last of Us Part 2 Remaster. Algo que fez com que boatos antigos fossem retomados, tá? É, e aí, o que também é, é tudo especulação, nós não sabemos ainda, mas talvez viesse para PC também. Ai. Ah. Triste, né, cara? Não. Não, olha só. Não tem, eu não sei nem o que falar sobre isso. Eu, eu acho assim, eu acho que. Aí que tá, né? Eu acho que depend... isso aí dependeria do modelo de negócios escolhidos por ele. Eles. Só que eles não vão escolher o um modelo de negócios adequado, na minha opinião, que seria o quê? Quem tem o The Last of Us 2, no Play 4, poderia pegar essa versão direto no Play 5, né? Como upgrade é. de graça. É, esse seria o ideal, né? Porque não tem versão o Play 5 do The Last of Us 2. Não, até hoje? Não tem. Nossa. Então. Aí, aí eu acho que seria legal ter uma. né Como faz essas atualizações aí de nova geração. É, mas definitivamente não vai ser isso. Assim, especulação, mas imagino que não vai ser. Eles vão lançar o jogo full price a 70 dólares. No The Last of Us Part 1. É, porque no The Last of Us Part 1, no ano seguinte eles lançaram o Remaster. Mas eles fizeram isso porque teve a transição Play 4. Uh -huh, né? uh -huh. é, e foi meio que isso. Agora passaram-se anos, né? É, no, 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 nem cabe um remake ainda pra esse jogo, né? Sinceramente. Não, não. E ele é, tá muito bom, né? O gráfico não, tá. dele Não, tá. É não, o gráfico é do na nova geração não tem nada parecido ainda, pô, Não, sabe? ele é o ápice do Playstation 4, cara. Sim. É o máximo que o... É o máximo. É, Playstation 4 coisa chega. Mas eu não, eu não sei, cara. A Naughty Dog, eu acho que eles ganharam muito dinheiro com aquele The Us Part 1, sabe? O remake. É, e aí eles gostaram dessa ideia. E aí eles vão fazer isso mais não, vezes. Sinceramente, eu não acho que eles gostaram, cara. Eu acho que... Porque o hate foi muito grande. Não, não, acho que a Sony que tá mandando ele fazer porque ah, é dinheiro fácil. É dinheiro Você fácil entende? mesmo. É. É o é, é, que nem a gente fala, né? A Nintendo relançar os seus jogos no Switch é dinheiro fácil. Eles estão fazendo isso, ó, né? Aos poucos, mas estão fazendo. Imagina se eles fazem, o, o Dave, um remake do Ocarina no Switch. Você Pô, mas, mas é vender. um jogo velhaço é e um tal, jogo beleza. beleza né? tal, mas é dinheiro é, fácil. E não, não, é dinheiro, dinheiro fácil. Ah, não, é remake não é que fácil. Eu tô falando, né? acho que assim. Se eles lançassem o remaster, não vou fazer isso, tá? Mas se eles lançassem o remaster e quem comprou no Play 4 ganhasse o free update, show. E aí quem quer comprar pela primeira vez, compra lá. Só que eles não vão fazer isso não. e vão vender a 70 dólares. Pode né? ter um não. desconto, né? Aquele desconto pra quem já hum. tem no 4. Ô, oh, rapaziada, eu acho que isso, cara, abre um precedente absurdo. É. Eu acho que apoiar essa parada é a gente dar um aval e um sinal verde pra um caminho que a gente não quer ir, cara. Uhum. sabe? É, o Dava, se você me desse a opção de. Até isso que você falou, eu preferia que não tivesse. Uhum. Porque, cara, a gente. Olha, eu até me sinto ridículo de ter que falar, mas, tipo, a gente está discutindo um remake ou um remestre de The Last of Us parte 2. <laughs> Não é possível quando você fala, vocês falam, vocês não sentem o negócio, é porque. 20. E... Gente, peraí, fé. aí é sacanagem nossa cara. Só, porra. Aí não dá. Aí assim, é melhor que isso aí Mas, mas, olha... mas sabe o que é, cara? Isso é uma coisa que. É, é, a gente tem que entender a questão de geracional também, né? É... No The Last of Us 1, um, no ano seguinte eles lançaram pro, pro Play 4 o remaster né? Eles fizeram hum. isso da outra vez. Hum. Só que a gente, naquela época, era uma transição de geração e que teve um, um aumento, uma melhoria considerável quando foi Play 4. Nessa geração, a gente não teve esse salto tão grande de tecnologia. O The Last é. of Us 2, o, o tecnicamente falando, eu acho que eu não vi nada igual ainda a ele nessa nova geração. Então ele não deve nada pros jogos é atuais. Claro, não fala que o Horizon novo é, é lindo demais. É muito bonito, sim, mas eu ainda acho o The Last of Us tecnicamente é impressionante. A questão uhum. das animações, efeito sonoro, expressão facial, ainda é algo é. que não, não tem. Sabe qual é? E aí eles vão o que vai. Não vai ter tanta diferença assim do original, ah, né? Olha, é. assim, com todo respeito, esse é o tipo de bagulho que. É triste. Isso é triste. É. Isso daí eu torço para que não dê certo, porque, cara, olha, não faz o menor sentido. Desculpa, não faz o menor sentido. É isso aí que você falou. Dava, seria menos pior, mas ainda assim, cara, esse é um caminho, cara. A gente, porra, ó. Se você é o cara que reclama de falta de criatividade na indústria, se você é o cara que reclama de pô, não surgem coisas novas. Tri... Eu vejo gente falar isso e com razão, que o que tá salvando em questão de criatividade são jogos indies, e é verdade. Sabe? Uhum. Então você vê uma galera menor arriscando, trazendo pra gente coisas novas. Apoiar o remaster ou o remake, seja lá o que for, de um jogo de 2020, um jogo que tá atualizado ainda, velho, é. não consigo, desculpa. E assim, é. ó, o cara falou que ah, podia fazer que nem o, o Spider-Man que eles lançaram uma versão e é, por 10 dólares você fazer o upgrade. Ah, se for uma coisa assim, ok. Cara, a gente não, tem que esperar. Não só que ser. eles fizeram com o. É. Porque o que eles fizeram agora com o The Last of Us, o remake, a gente tá vendo que é. provavelmente o caminho é. não vai ser esse. Não. não E eu acho que devia ser de graça um update de graça, uhum. não é um upgrade. Que nem o cara, o Witcher 3, ele teve um update sim, recentemente sim. muito bom. Uhum. Renovou o jogo para nova geração, trouxe novas features, novas roupas e armas e tal. E foi de graça, sim. tem que ser assim. Claro que trazer para o PC, beleza, show. Não, Só isso aí, sim, tudo aí bem. Vende é, e aí vende preço normal cheio. lá e tal. Mas assim, é. Lembrando que você no Play 5, pode jogar o of Souls 2. É só você comprar a versão Play 4. No Play 5 você joga. É. E provavelmente, porque foi a mesma coisa que a gente é, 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 falou quando teve o The Last of Us Remake. É. Antes da The Last of Us Remake, o The Last of Us Remastered do Play 4 estava disponível na Playstation Plus Deluxe, sei lá qual. Você podia jogar sem pagar nada se você fosse assinante. Mas se você quisesse comprar, tava R$99. E o a, a versão. O, 250, o remake tá. Né? Não, R$300 e Blau. Claro. Então assim, fica esperto. É, o é. problema é esse, né? Que ele vai chegar num preço bem absurdo para você Sim. comprar de novo, tá? Assim como foi agora o remake do 1 que ainda teve a desculpa da série não é, é. Né? por causa da série cara podia ter série papa o que for é. quem aí do chat concordou com o valor do primeiro The Last of Us aí o remake duvido que alguém tenha concordado né então assim esse era um jogo e aí essa é a parada a Sony tem o serviço dela sim o primeiro para sério mesmo tá o primeiro The Last of Us para mim esse remake saiu, tinha que sair no serviço dela Claro, pra galera que aceita. Pô, é ser foda. Entende? Hum. Isso é você realmente pegar a tua galera e, pô, toma um presente aí, cara. Mas. É. Aí é do o... outro lado você vai ver, ó. Aí vovó fanboy ficar puto. Porque não tem como não falar do Game Pass. Uhum. Sim, não tem como. É, do outro Porque lado o você Pass vai lá ver que um one. monte de jogo de One. Ah, eles gastam uma é. bala pra ter? Gastam. Mas quem tá feliz sabe quem quer? É? é o público do Xbox. Então, é. pô, tu vai ver o último lançamento que. Que foi um Souls Like foda, que é o Lies of Pi. Tava lá dentro. Acabou saindo força também. For... Então, força. assim. Gustavo é de recente. Então é foda, entende? É isso que eu tô falando. Esses jogos, cara, serem cobrados a esse absurdo. Remake, um jogo novo, é caro. É, mas é um jogo novo. Não, não, mas não é nem Remake né? Não é nem Remake. Man, não é nem Remake. É, não é nem Remake. É, é. é Remake. Então, assim, vão ter os que vão inventar desculpa pra apoiar isso. Eu gosto do Play, pra mim. É uma Essa prática é uma prática que na Nintendo, por exemplo, é normal, né? Eles relançam não, os não. jogos. Era o Relan, é não, relando, nem Remastered. Mandaram o emulador a full price. Aquele do Mario. Não, aquele o, é bizarro, a tecnologia do Mario. Não, é aí... bizarro. Nossa. Os caras conseguiram relançar um, port, um po muito muito porte muito ruim, inclusive. Muito, é? na, na Nintendo Verde é muito melhor. Muito melhor. Um porte muito chuleira dos três Marios venderam pelo preço cheio. R$ reais eu acho. E foda-se, todo jogo no Switch é R$ 350, cara. Esse Mario RPG, 350. O Mario Wonder, 350. Aham. O Ma Paper Mario que vocês vão, 350. 350. 350, 350, 350, não. cara. Mario é bizarro isso, eles fazem isso com, é, com não, todos os jogos. mas ainda assim, ô Fênix, por exemplo, eu acabei de falar ah. que o que a gente gosta na Sony é a qualidade dos seus jogos, Sim. isso é indiscutível para nós que gostamos. Agora, é, quando você coloca full price no jogo novo, uma IP nova, que nem a gente falou de uma futura IP nova da Naughty Dog, né? Um uncharted de 5, um já tá no mercado e é isso não tem o que fazer. Sim. Agora, Remastered? É, full remastered price. É põe Pô, essa porra no seu serviço, cara. Pois é. Sabe? É, seria um baita dendo ao Porra, serviço. você quer uma chamativa e maior pro converter cara assinar. A assinatura. É, é. é converter assinatura, então, justamente. Exatamente. Bom, Vamos lá, é, que ainda tem uma coisa do PlayStation hoje. O Ixi. Felipe Eckhart acabou de virar membro, pode entrar no nosso grupo do WhatsApp. Tô louco. O Matsu dos a já foi boa noite, todos da bancada, gostaria de deixar minha denúncia. Ixi. Fiz a pré compra do Cyberpunk Phantom Liberty. Mesmo recebendo patch, não Ixi. ganhei quadra Vigilante Vermelho. Estou jogando o Series S. O que é quadra Vigilante Vermelho? quadra é, é o carro, né? Quadra? Um ca quadra Vigilante Vermelho. É, é que... um carro, é, é um carro. carro. Ih, rapaz. Ele, ele não pegou o carro, é isso? É, falou que não ganhou. Não sei. Ah. Series S. Pode ser um bug aí, o amigo. Lucas Carvalho virou meu por 7 meses. Falou, o problema é que a galera vai comprar o remédio da sova. Sim. Felipe Dias Pereira acabou de virar membro, obrigado. União PlayStation Box, eu adoro esse perfil aqui. É Salve galera, mais uma semaninha com vocês. Desejo um ótimo fim de semana e muita gameplay. Sigo a minha patininha de ínfamos do Play 3. Tem uma outro. denúncia: minha irmã Grande comprou um colo. Quid laranja. Nossa! Nossa, Ih, porra, aí, porra. Laranja ainda? Laranja. Nossa. Por quê? Ela tá castigando ela mesma? Eu não sei. O é, Astronauta Centrais né? mandou 10 reais e falou: senhores, fiquei interessado em jogar o Red 24 com a DLC 9 mas não joguei os outros. Acho que dá para se ligar na história? Cara, dá. Tá não, não, não. Do jogo 4, aquele sim. Aquele jogo sim, da é. jogo, dá. Do resto você não vai entender, porque o Leon chegou ali depois de muita coisa. Uhum. Então, se você quiser entender a história daquele jogo em si, você vai estar bem situado. Da franquia, nem perto. O Eric Rodrigo, 10 dias, falou: acho que vão fazer que nem o Spider-Man que saiu no Remaster do Play 5 já tinha que pagar 10 dólares. Isso, a gente falou. Tomara. Hum. O Isaac menos mandou 20 mal. reais. Falou, ainda, mas menos mal. É. Rapaz, o que, que ele falou? Não, esse, olha, eu vou te perdoar porque esse parece que não é No mundo do futebol. Mas ele falou o seguinte, mandou R$ falou: não entendo muito de futebol, mas não consigo entender como em pleno 2023 alguém dá tosse pro Santos". Última vez que eu ouvi falar deles foi quando o Neymar saiu. Eu moro numa Faz caverna, sentido, pode me explicar tal fenômeno? Faz sentido, ah, eu vou te dizer o porquê. Ah. Vamos lá. O Santos é gigante, vamos lá. O Santos é gigante, é um time muito grande. Só que de São Paulo, em questão de, de mídia, de, em questão de tamanho de torcida, ele sempre foi um time o menor de todos, tá? Mesmo com Pelé, mesmo trazendo jogadores como Neymar, Ganso, Robinho, Diego e vários outros que passaram pelo Santos, tá? tem alguns aí. Só que tem uma coisa, Dava, que o clube perde quando ele deixa de ganhar muitos títulos. É justamente a coisa que vai crescer o seu patrimônio. O título ele constrói patrimônio. Uhum. Qual é o maior patrimônio de um clube? Torcida. A torcida. Então o Santos, dos anos para cá, principalmente depois, era pós-Neymar, que foi a última grande época do Santos. A molecada jovem, cara, não quer saber se o clube é grande ou não. Ela quer torcer porque ganha. Uhum. E aí tem influência do pai. É, claro exatamente, que tem. isso quer falar. Mas, ainda assim. O clube que tá ganhando, ele vai formando. Pode ter certeza que aumentou muito a fanbase do, do Palmeiras. O Palmeiras claro. é. Entende? O Flamengo 2019. Uhum. Assim como lá em 2012, o Corinthians aumenta a sua, a sua torcida, a sua média. Só que assim, cara, você. E ele explicou bem, né? Ele não é muito do futebol. Mas você. Tem gente que torce pro Santos, sim. Mas ou é um cara mais velho, ou é aquele filho que o pai é apaixonado e passou para o filho. Isso acontece devido à falta de título sim, cara. A falta de mídia do clube, que o Santos cada vez mais vai se afundando em dívida, em vários acontecimentos. Então, essa sua percepção de quem está de fora do futebol é completamente válida e você não é o único. Mas assim, o Santos é grande, cara. O Santos é grande. Vive um mau momento é. que, infelizmente, acarretou nisso aí. E está quase caindo, né? Não, não. Falta ainda, a briga tá boa. É, a, briga da briga da tá boa. Vale a briga tá boa, a boa. Não, não fala isso, caramba. O Felipe Eckhart <laughs> mandou 10... Falava, moro na Nova Zelândia e acompanho vocês diariamente. Sou Character Artist na GGG e acredito que hum. estamos fazendo algo muito especial no Path of Exile 2. Espero que vocês joguem quando lançar. Muito legal, Felipe. Legal, Obrigado por acompanhar legal. e vamos ficar de olho sim. O Landerson Luciano mandou 10 reais e falou... Cara, o jogo do Switch é 300 reais. Ainda é caro, mas não é 350. Nem a mídia física tá 350 na Amazon, cara... Olha, olha direito, que tem coisa de 350 é mesmo, sim. É não, tem coisa. Depois 30, tudo 30. vai depender da flutuação do dólar também. É, o Kendo mandou 5 reais e falou, eu gostaria de falar graças a vocês estou jogando Zelda Breath of the Wild pela primeira vez no meu Nintendo Switch. Max Pro 2K baixado na Steam Verde. É um o <laughs> Eu fiquei, eu estranhei, ué, no Switch? Zelda? Pera aí, <laughs> tá errado, né? O, a, o Astral Central já acabou de virar membro, muito obrigado. E aí, continuando aqui em coisas do Playstation, uma coisa boa, coisa interessante, na verdade. Que é o quê? No Brasil ainda não tem a confirmação disso, mas em vários lugares do mundo tem. É que se você assinar a PlayStation Plus Deluxe ou e, Extra? Não, como é que é? Esses tiers sempre me pegam. É... Peraí. Qual, quais são as versões do. do... Ah, é, é Premium Deluxe. Premium ah. Deluxe. Se você for assinante já Premium ou Deluxe, você também vai ter acesso a um serviço de streaming de filmes. Tem a Extra também. Ah. Mas a Extra a tá extra o quê? É a prime... Qual que é a primeira? A primeira é extra, né? Tem extra, premium, sei. deluxe. Eu, eu assinei a mais pica aqui, é, a deluxe, acho que é a mais pica. É, deve ser, bom. É um nome mais legal, né? Eu assinei a mais pica A é Deluxe é mais legal que premium. Um um você vai ter acesso ao Sony Pictures Core, que é um serviço de assinatura de filmes da Sony, com vão ter, vão ter... Vão ter acesso a mais, aqui, ó. Todos os assinantes da PlayStation Plus Premium e Deluxe vão ter acesso a um catálogo com até 100 filmes no aplicativo. Oh. Vale ressaltar que a biblioteca será livre de anúncios e que será atualizada periodicamente, variando de acordo com a, a região plano. A, gente, a Sony Pictures é uma produtora de cinema importante. É, grande, é importante. A gente tem muito o conteúdo. O Spider-Man é deles. O Spider-Man é filmes, deles. Né? E tá aqui, ó. No, no lançamento vai ter é, produções mais recentes da Sony, além de filmes clássicos, como Homem-Aranha, o Spider-Verse, Uncharted, Homem-Aranha sem volta para casa, e até mesmo oh. o Gran Turismo Atual já está. E aqui na tela também mostra que tem o novo Caça-Fantá. Mas tem aqui The Equalizer do Denzel. Tem vários. Eu tô vendo aqui que tem Resident Evil. Cross, se você ah, quiser assistir. Ah, que legal. Então, a galera aí é. que assina a PlayStation Plus vai ter acesso a serviços de streaming Eu achei legal. Assim, não, não, isso aí é legal, cara. É, é, então, é um adendo é. de graça. É, né? de graça, de, de, é, de graça depois de aumentar o preço, né? Ah, é verdade. Não tem previsão. Então, não tem previsão de chegar pro Brasil. Mas mesmo que. Vamos lá, vamos, su vamos supunhetar que chegue ou mesmo para lá. Pô, é isso que você vai agradando pelo menos um pouquinho o seu consumidor, uhum. cara. Isso é, é legal. Isso Não. é maneiro. Sim. Quanto mais serviço você puder disponibilizar para quem já assina o teu serviço, ótimo. Se você puder juntar uma coisa que já é sua em ou um, integrar, né, num é. outro uhum. serviço, que ótimo, né? É. Isso e... é bom. Isso faz, sabe quem faz bem? Uhum. A Twitch. Ela Sim. entrega o Prime. É, com a Twitch, você então o cara que assina, coisas. você ganha aqui uma vantagem real, aqui, isso é legal. O Prime é muito bom porque Não, você o Prime é o, o supremo Prime disso Prime aí. É. Você tem Prime na Amazon no serviço. Isso. Você tem o Prime Video, o Prime Music uhum. e o e Prime o na Twitch. Twitch. É. é muito bom isso. É, Prime, é muito é muito Prime Books também. Prime, Prime Game ganha o jogo também. Prime Game. Você ganha o jogo todo mês. Cara, é, é muita. É muito é muita coisa que ganha. Oh, ó, eu procurei aqui, ô oh, Dave, 350 Mario Wonder na Amazon. Então, 350. É, 350. <laughs> Grande é. Mario Wonder, hein? O Mario Wonder é o do Wonder. Wonder. Do ah, tá. Cara, é o, vida, cara. Como chama? Cara, até o Ubisoft. Alephant? Até Ubisoft teve o a moral de falar, pô, a gente tá lançou um jogo menor, vamos botar mais barato. A Nintendo faz isso, não, bicho. Botou o bigodudo lá, irmão, 350. Botou <laughs> o bigodudo 350. Não quero nem saber. É, Mário um Peteca, falando, 350. É. Deve ter um cara agora falando, Oi, pagar? <laughs> é, tem isso também Mas, ó, falou, voltando pro serviço da Sony o Game Pass, isso que você falou vai agradando aos poucos o Game Pass teve algumas coisinhas que eu gostei muito tipo, eu ganhei um mês de Discord Turbo, uhum. que é o negócio o serviço pago do Discord uhum. eu gostei disso, sabe, é um negócio de graça o, eu acho que foram três meses de Disney Plus que chegou uma é, época então às vezes é, é legal essas essas regalias que não e assim isso dentro do Game Pass por exemplo você pode resgatar uns gift card né uhum. bagulho aleatório assim o aleatório que eu digo é várias coisas então <laughs> Sei lá, é, desde serviço assinatura, aplicativo que você possa usar no dia a dia. Então isso é legal, sabe? Por exemplo, agora a Sony fez uma parada legal que é o resgatar pontos lá. Uhum. Você tem um ranking, e aí você vai comprando jogos, você ganha os, os Stars, né? Até tem um aplicativo aqui stars. que eu usei, é. Stars? Acho que são Stars. É, Playstation Stars. E aí você, pô, você compra o jogo, vai ganhando pontos, junta ali, você pode trocar por um gift. É uma, uma Isso é legal também. Então é isso que a gente cada vez mais espera desse serviço, né? Porque ele veio para quê? Para agradar o público. Então Sim. tem que Sim. fazer por e, onde merecer. E assim a Sony é isso que é, fala, ainda mais com esse aumento que teve. Sim. É. Porque por exemplo a Microsoft ela não tem esses serviços, né? Não. É tipo de filme, de música, não sei o quê. A Sony tem, né? A Sony tem esse serviço de filme aí. Ela tem também o Crunchyroll que inclusive que é o de anime. Que, inclusive nesse é, Sony Picture Score vai ter animes do Crunchyroll também, não todos, mas vai ter uma seleção. Então é isso, né? É, é, é o que a gente sempre fala, a concorrência é a melhor parada. Porque por que, que a Sony iria se preocupar em adicionar coisas no coisa dela se, se tivesse tudo bem com essa? Não. Ela, ela tem né, uma, uma rede, ela vê o que a Amazon Prime faz e vamos tentar adicionar aqui. Quanto mais valor você adiciona pro serviço, isso vai fazer isso. diferença. Porque antigamente, quando você ia comprar um console, única exclusivamente. Na verdade, eram, na verdade, eram duas coisas muito importantes. Antigamente, tá? Pré-geração é, digital. Vou, tinha duas coisas que era: uma, ter os jogos que eu gosto, e dois, onde meus amigos estão jogando. Hoje em dia você não precisa mais de onde seus amigos estão jogando porque causa do crossplay quase em tudo, né? E aí tem os jogos que você gosta. Só que hoje em dia tem uma terceira. O serviço desse console é, é, é bom o suficiente? E as pessoas vão comparar. Então, tem, tá indo além. E aí agora a Sony adiciona uma, uma coisa a mais dentro do catálogo da PlayStation Plus. É. E é, esse negócio é, de competição que você falou, isso pode fazer a Xbox olhar e falar Hum, será que a gente consegue adicionar algum serviço aqui isso. no Game Pass? E aí, pros consumidores... No final, sempre é bom essa composição Claro. Isso, é, e o rapaz comentou aqui, ó tem a parada dos Rewards no, no, no Xbox. Rewards. Também. Tem é, Rewards também. É, é, parecido com esse... Aí. Pode falar é, que tanto, tanto a Sony quanto a Microsoft divulgam muito mal esse negócio aí, sabe? Uhum. Os Rewards? É, não, não fica exposto assim com, tipo... Sabe? Não fica. Sabe? Não, né? E a mesma coisa o PlayStation Stars lá. né Então, assim, é, podia estar tá mais integrado. O, é que está mais fresco o PlayStation Stars na minha cabeça, porque é mais novo. Ma eu não me lembro qual foi o marketing em cima dos rewards. Pois então, é, eu não me lembro assim, mesmo. Mas, assim, mas não, não é uma coisa que eles eu não lembro. Eu constantemente falam, é. entende? É. É. Mas, mas, mas PC, pelo que eu vejo, quando... a galera usa bastante uhum. o reward. Sim, e no PC, quando você abre o PC, o app deles no PC, toda hora aparece a notificação: colete seus o rewards. É, e aí eu é. coleto eles. Não, outro dia eu e caí... é fácil de pegar, tipo assim, você faz login, você ganha. É, aí você abre um jogo, jogo do Game Pass, você é. ganha. Uhum. Não, E eu vi outro, caí outro dia num canal, e era um canal focado nisso, cara cara como hum. pegar e o de os da jogo da de rewards é, legal. É. o Fernando Nunes virou membro pelo décimo mês obrigado o Tite do Flamengo virou membro Sim. o Felipe é, Dias Pereira já falou maior patrimônio de um clube é a mesma torcida infelizmente algumas torcidas vivem para não ver se o clube valorizá -la. trouxe para o Santa Cruz Futebol Clube Recife e meu clube infelizmente acabou o Felipe tem notícias aí que pode virar SAF tá pode ser uma, uma... ressuscitada do Santa Cruz eu acho que seria muito legal para o futebol brasileiro inclusive tá é, e o Luiz comentou aqui ó vocês estão contando esse programa mas nem vem pro Brasil Bom, primeiro um, ninguém disse que não vem pro Brasil. Você não sabe, a gente disse aqui que não tem previsão para chegar. Uhum. E segundo, é uma informação que surgiu. A gente não vai trazer só porque você não quer, mano? Calma <laughs> lá, né, amigo? Então, assim, e... existiu aqui o, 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 a notícia e só tá trazendo. Não só isso, tu, quase tudo, serviço, produto e tal... Chega o Brasil depois. É. Quase nada vem no lançamento é. do Brasil porque o Brasil é um país difícil de se fazer negócios. É. Então, é, não vem agora porque certamente tem um monte de burocracia aí tem questões de direitos autorais que é tipo todos esses filmes aí. Porque esse serviço da Sony aí, eu acho que ele não existe aqui no Brasil, o de este de filmes. Acho é, que não tem eu aqui no não Brasil. Ouvi falar. ouvi falar disso aí. É o PS não. Né? Hã? O PS. Não. É que nem o PS não. Então é. assim, é, esses filmes que a Sony tem nesse serviço certamente estão em outros streaming. Que tem direitos envolvidos. Então, assim, é. né? É, e esse é um negócio muito importante falar: que streaming tipo, até a própria Netflix, quando eles vão abrir em um outro país. É uma treta, cara, enorme, porque ah, na, em porque cada assim. país os direitos estão com alguém, não é? é no mundo todo o cara tem direito desse filme, não. Se a Sony vai fazer isso no Brasil, o catálogo pode ser diferente pro Brasil, Sim. por causa desse negócio de direitos, então uhum. é complexo. É, é isso aí, e assim, oh, oh, galera, a gente traz aqui... As notícias que estão no nosso site, que bombam na nossa indústria, então a gente traz. A gente não pode deixar de dizer só porque não vai chegar no Brasil. Sim, pô. não claro. faz sentido nenhum. Mas, ô ok, que site? Meu querido amigo Fênix, Fênix, nós temos o nosso site, mas antes do site, Fênix, sabe o que a gente tem? Redes sociais ah, que tem social que ter. media. Social media. Ô Fênix, show, eu vou te show. perguntar. No nosso Instagram, tem notícia? Tem. No nosso Instagram, Fênix, tem memes? No nosso Instagram Fênix, nós temos lá discussões variadas para fazer aquele engajamento com o nosso público. Não. Não? Não, tem sim, tem sim, tem, tem sim. Lembrei agora. Ah, tem, tem, tem muito. Então é isso daí, rapaziada, é. ó, segue a gente nas redes sociais, tá bom, meus amigos? Lá Flow Games TV ou Flow Games TV. Nós vamos é, estar sempre em todas as redes sociais. Twitter, que não é mais Twitter, é X, estamos também nos tracks, X. estamos também no Instagram, estamos. Onde mais estamos? TikTok. TikTok. Aliás, essa live tá ao vivo lá? Tá ao vivo no TikTok aí, ô Tokês? Cara, estamos com mais de 4 mil pessoas no TikTok, hein? 4 mil pessoas 4 assistindo mil a gente, pessoas gente pessoas aí no TikTok, no TikTok hein? TikTok? Salve aí, rapaziada, do TikTok. Milho! O que, que é isso? Não viu, não? A live de NPC? Ah, entendi, Milho, entendi. É marrom. É isso aí, então, ó, segue a gente aí nas redes sociais, tá bom? E também, obviamente, no nosso site, no nosso portal de notícias, tá bom, hum. rapaziada? Aqui, Fênix, fala pra galera o que, que tem lá. Cara, o portal de notícias do Flow Games é o melhor portal que você vai ver as suas notícias de games. Flowgames.gg. Esse portal é, cara, incrível, tem reviews. Muito, muito aprofundadas dos seus jogos favoritos. Teve uma do Phantom Liberty, teve uma do Starfield, todo lançamento tem uma e também tem as notícias mais quentinhas lá. O primeiro lugar que você vai ver, você vai ver lá no portal do Flow Games. Então, tem muita coisa e tem matérias autorais também. Boa. Discussões que eles trazem para fazer lá. Boa. Então, é, cara, é muito conteúdo de qualidade, a equipe é muito boa. Então vai lá. Isso vem. aí. E aí você encontra lá também isso, porque às vezes a gente tem aqui uma review de mesa, uma análise de mesa, que é. é a experiência de nós lá, você vai ter uma parada mais jornalística, certo? Então, são vertentes que tem dentro do Flow Games que com certeza alguma deve te agradar, cara. Beleza? É. E tá a galera lá. trabalha lá, viu? Opa, Nossa. O Salomar me mandou 790, falou game pass é o game da indústria. Perdão, trocadilho. Eu tô jogando Stafford, para ser perfeito, só falta o mira do GTA Red Dead. Falta não, cara. Tá... O jogo já é fácil, pelo amor de Deus. Tá então, Snap ia ser porra. É, o Carr manda o 10 Eu não vou falar de dificuldade nesse programa aqui, tá bom? <laughs> o Lucas Pai do Mandar de falou: falou A Cross Phoenix, começaram o Armored Core 6, bem louco e difícil. Tô ansioso pelo Lord of the Fallen é novo. Os grilhos tá top. Cara, olha, o Armored Core, infelizmente, ele ficou afogado no meio de tanta coisa, cara. Eu, eu joguei só o iníciozinho, realmente, jogo difícil. Eu achei maneiro pra cacete. Mas, cara, é muito jogo, não dá. Não eu devo jogar, mas também um pouquinho mais pra frente, meus amigos. Pois é. é. Eu ainda tenho que jogar o Baldur's Gate, cara. Esse é o primeiro é, esse na é lista. É, é foda que é muito grande, né? É muito Tem grande. Que... Pois é. Bom, vamos lá. É esse serviço aí do da Sony esperamos que chegue aqui no Brasil em algum momento. E agora a gente vai falar aqui sobre um negócio que aconteceu, que é o seguinte: recentemente, e vamos falar que, olha, eu sinceramente só, só tinha escutado falar desse jogo. Mas ah, saiu ah, essa semana. O quê? Okay. O jogo Ienas... Você ouviu falar desse jogo? Ienas? Ienas, Ienas? Não, Ienas eu só gosto daquelas do Rei Leão. Isso. Você gosta daquelas? Elas Não, são chatas. Pra só falei porra. porque eu lembrei delas. Ah, pois tá. é. Esse jogo é um jogo que tá sendo desenvolvido pela SEGA. Ia ser um Live service Eva, Ia ser um Live do E antes de lançar, o jogo foi cancelado. Cancelado! Até aí, né? Já vimos jogos serem Sim. cancelados a ver e tal. Só que saiu essa semana, que por apuração da galera aí. Esse jogo, Ienas. Foi o jogo mais caro que a SEGA já fez. E na ele história? foi cancelado porque eles avaliaram que lançar o jogo ia dar mais prejuízo para eles do que cancelar o jogo. Olha que loucura. Nossa isso. senhora, mas eles já gastaram a grana? Já gastaram a grana. Nossa senhora, cara, que loucura. O jogo essa tava situação. quase pronto, falaram que o jogo estava quase pronto, estava totalmente jogável na Gamescom. E cancelaram o jogo antes de lançar porque falaram que tava muito Tem imagens horrorosos. desse jogo? Bota aí na tela. Vocês sei quero se tem ver. vídeo, né? Mas tem tem mais é, Realmente. É, é, aí porque é pesado, se ele hein? tava jogável na Gamescom, que bizarro, cara. Doideira. E a SEGA, a gente sabe que não é uma empresa que tem muitos acertos. SEGA, no... é, ela, ela vai Micali, muito bem no Japão. Segundo o Bruno Micali, Sonic Frontiers. Ah, é um. Sonic bom jogo, Frontiers é um jogo. Não, não sei se é um bom jogo. É, ele fala que, que, que é. O Micali que é, diz. Eu também a gente não confio tem que muito. Dar uma mas eu não né? joguei. Mas eu também não joguei, não posso também. É, mas né? tem esse novo Sonic aí que parece legal. né? Esse é, que é 2D. Mas o que acontece? Essa é a imagem. Esse. Ah, isso é uma das imagens. Mas tem, uhum. tem vídeo disso ou não? Do... Não tem, né? É. Essa é uma das imagens aí, era é um jogo, um shooter e tal. Parece é... ser um jogo da Ubisoft. Então, é, é, é isso que eu, eu até ia comentar, mas é o que acontece? É, eu, que eu, uma coisa meio louca que eu, que, eu, que, eu, que eu fico vendo aqui. Se a gente que só joga, tá? A gente vai lá, joga jogos, vocês aí jogam jogos. Quando você vê um trailer, um trailer, hum. às vezes não precisa nem ter gameplay no trailer. Só a ideia dos caras, você olha e fala: Por Não quê? vai dar certo. Por quê, é. né? Uhum. Como, por exemplo, teve aquele. É, é, no último. No, antes desse State of Play, teve um outro evento do PlayStation que eles apresentaram um jogo que era. Eu não lembro nem o nome do jogo, que eles pararam de falar. Que era cartunesco, parecia Fortnite também. E tal. eu falei, cara, isso aí não tem chance nenhuma de é dar um certo. porque parece sabão? Não, não, esse aí é. Esse é da Square Enix. Esse é o outro, né? A, a do, do, Stars. A cópia isso. dos Platoon. Isso, Copa isso, de Passa, é, tá ligado? Isso, tá ligado, isso, tá ligado. Isso, é e isso aí é o tipo de coisa que você. Nós, como jogadores, olhamos e vemos de longe que, cara, isso aí não, não vai vingar, é, né? É. Como é que a empresa literal me gasta milhões, milhões? A gente não tá falando de, de, de sabe, milhares de dólares. A gente tá falando de milhões de dólares. Como é que os caras gastam? milhões de dólares, tá? Pra olhar o jogo e, tipo assim, durante seu desenvolvimento falar, cara, isso não tá legal. né? Bizarro, né? É, e aí, assim, o mesmo caso, porque tem informação sobre Redfall também. O Redfall é outra coisa. Como é que cara milhões de fazer Redfall? Pra ter aí, essa Pô, semana eu, aí, teve. Se Teve aí 30 pessoas é. jogando o jogo. 30! É. 30 engano, pessoas tá. jogando o oh, jogo. o João é que quando comentou... eu vi as imagens do. Desculpa, frente se cortar. Mas quando eu vi as imagens do Redfall a primeira vez, os stats das armas, a progressão. É, falei, parecia muito esse legal, jogo mas vai ser foda. Eu me enganei com ele, é. realmente. O João comentou que parece Borderlands. Cara, eu não acho que parece Borderlands, não. Aquela imagem que a gente viu. Não. Só tem um personagem no meio no meio que parece a Lilith. Mas assim. A vendo aquela imagem é muito pouco né a gente não consegue Sim. presumir hum. mas parece um, Oi? Uh, tem, ah, um trailer? tem trailer eu quero ver o trailer, trailer antes eu falar então vamos ver a a fone. Fone. Oh, oh. vamos lá trailer do jogo não esse não Essa é outra coisa ah tá é bom tá bom mas bom hein que é uma pauta não que spoiler pauta não. o spoiler da parte de Reacts exatamente que já já chega a gente vai assistir muito vídeo bom hoje tem ah, interessante. o Fênix. Hum, fala pra mim já cara. hoje. Não. Não, tá. Ó, vai. e é era estrela oficial, vamos ver. Vai. Hum, ah, Acho é só letal. rapidinho, que o Ian Huston Ryder mandou 5 reais e falou: esse jogo cancelado da Sega está sendo feito pelo mesmo estúdio do Alien Isolation. Podia focar na continuação dos melhores jogos de terror. É. É muito bom esse jogo. O Alien, uh, vai lá. Alien. Sobe a qualidade aí um pouquinho. Aí. É eu acho que a gente viu esse trailer. Não, viu. Coloridinho. Nossa, eu não lembro não. É, cara, tipo. Tá ligado? É que a gente veio ter cada trailer ruim nesses eventos. Que a gente esquece. Olha a espuma. É um multiplayer, <laughs> né? Nossa, mas de, genéricaço. De, de genérico. É isso que eu ia falar antes de, de ver o trailer. Que parecia meio genérico. Mas ela falou que tem gameplay, procura gameplay no YouTube, vê se acha pra gente dar uma olhada. É, procura aí, eu quero ver gameplay dele. Ah, eu achei bonitinho, mas. Tem tanto jogo pra jogar, o que, que isso aí atrai, né? Engraçadinhos aí também, né? É, Engraçadinho. Engraçadinhos. Engraçadinhos. 0G, ó, oh, tem. Oh, sonho. Oh, sonho. É, cara, eu. É. Sei lá, viu? Eu, eu fala que parece anúncio de celular mobile, pois é. é. Aí, é. ó, TV é. Alpha. Tem, tem gameplay? Tem. Vamos dar uma olhada então no gameplay. Cega. Cega! Muito bom, muito bom. É, então aí os caras, né? Uh... Aí, gameplay. Vamos ver, gameplay. Plunder desse... Riot. É nice. Plunder Riot. Dá uma avançadinha aí. Não precisa de legenda, precisa? Não Acho que não. Que Hã? Oi? Ah, é o cara falando na gameplay, entendi. Ah. Tá, vai. Eu só quero ver a gameplay. Não quero ver o cara falando. Minhas hienas? Ah, é um extraction. extraction. Ah. O jogo de extração é tipo Tarkov, tipo Hunt Showdown. Só que feliz. Eu, eu, é o Tarkov é feliz, eu... é? só que feliz. Nossa. Cara, não. eu, eu, eu precisei só de 10 segundos pra. Não, calma aí, aliás. gente. só oh, oh. agora fiquei interessado em extração. Gosto de distração. Cara, mas tá vou, vou falar um bagulho sério, assim. É muito tosco o que eu vou falar. Oh, é. eu eu de bom. Me... Quando eu vejo o é. um jogo Sim. com esse monte de cor aí, eu já dou uma. Sim. Ele me quebra um pouco. Sim. Eu, total frescura minha, desculpa. Mas eu crosso, os jovens gostam das é, cores. Não gostam, ô ah, Fênix, gosta, que né? não estão comprando. Não, não tá entendendo? O jovem, como velho, gosta de jogo bom. Eles acham oh. que eles os é jovens gostam. O, jo o jogo do esquadrão, cara, da Rockstar. É, suicidas. Sabe por quê? que me lembra. Coisa ruim. Me lembra, por exemplo, esse último Saints Row. Me lembra é. Watch Dogs Legion. Só coisa ruim. Pois ah, é. Bom, é. é. oh, tá bom, né? Tá bom, tá bom, tá bom. É, realmente. Olha, isso aí é um pouco de. de... Rainbow Six, né? É, whatever. Então, assim. É, realmente. É, de longe, você é dá pra ver que isso aí não, não ia vingar, galera. Assim, sim. né? De novo, porque esse jogo teria que competir com quem tá no mercado: é. Que é Destiny, é Fortnite, é Warzone. Vai voltar aí, digamos. Então, assim né? aí cancela, aí eu, eu eu não sei justamente Coitada qual é o mecanismo cega. ali, por que cancelar o jogo é melhor do que lançar o jogo? é também né? não sei qual Agora é que a questão já gastou aí, a grana já né? já gastou a grana, mas aí um grande prejuízo fazendo isso aí. É... é a gente tá vendo uma onda muito grande de jogos sendo cancelados né galera? e eu acho que isso aí é porque a Industrial Games tem que passar por um tá passando por um momento, que foi assim ó, a gente chegou no, no na época isso faz anos já, na época do online e que a receita das empresas de videogame explodiu por causa da era digital. Estourou totalmente a bolha, videogame se tornou um negócio ultra mainstream, porque você que é jovem, você não sabe disso. Mas quando a gente era jovem, videogame era coisa de, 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 de otário, entendeu? Você era excluído por gostar de videogame. qual é? Na né? escola, era falava que você jogava videogame e você era sacanado até a morte. Hoje em dia, todo mundo joga videogame. Então, a gente passou dos dois momentos. Não, então, e quem não joga é que é o desatualizado. Exatamente, agora, né? quem não joga é o desatualizado. Isso na nossa mente é, quando a gente é criança é inimaginável, mas aconteceu e a indústria explodiu, cresceu muito. E ela cresceu muito ao ponto de chegou uma época qualquer coisa lançar ganhava dinheiro. E, é. e, e, essa época acabou. Essa As, época acabou. Eu lembro da época de jogos de herói de filme. Isso, é. um atrás do essa outro, época que saiu o é. Lanterna Verde, o, o Capitão América, o é. Wolverine Origins, é. que tem pro para Tinha a geração, o Spider-Man dos filmes os dele, os vários Spider-Man tal, Batman, é. Batman. É. Batman. Então, Batman, Então, essa época acabou. E agora a gente tá num momento que a indústria está muito mais consolidada, e não só isso, mas o seu público amadureceu muito. E amadureceu, eu digo, não tô falando nem da questão de idade. Também tem questão de idade, muita gente mais velha joga acima de 30 anos. Que, tipo, quando a gente era criança, alguém de 30 anos um jogava videogame, era inimaginável também, né? É, é Só que os jovens já, já nascem numa indústria muito madura, aonde os jogos bons estão aí. E eles é. conhecem os jogos bons logo de cara. Entende? E tem muita informação. Então, você lançar jogo Minha Boca, você lançar jogo é, para tentar farmar em cima das pessoas, jogos novos, você não vai conseguir. Sabe? Você não. consegue hoje farmar com as suas franquias antigas. Quem tem franquia antiga grande consegue farmar. É. Agora, se lançar um jogo novo para farmar, tem que estar tá bom. O jogo tem que ser bom. Essa que é a questão. E pela própria avaliação da SEGA, esse jogo não tava bom, né? É. Ah, não, é mas que... eu acho que é legal, né? Tipo assim, eles reavaliarem os projetos deles e cancelarem. Pô, mas não assim, né? Não, não Depois assim, de ter investido mas eu, eu acho que eles têm que prestar mais atenção e cortar um projeto desses antes. Claro, né? tipo o, o Metroid Prime lá do, do da Nintendo, que eles cortaram, a gente nunca mais ouviu falar, eles falaram que iam né, remodelar, faz anos isso, mas eu, eu acho que é uma atitude corajosa, mas correta. É melhor do que lançar um qualquer porcaria. Entendeu? É, não, então. E aí, tipo assim, eu comecei com o programa falando que ninguém torce a empresa ir mal, né? A não ser que, às vezes, dê motivo. Que aí o seu consumidor fica puto. Que nem esse negócio de The Last of Us 2 de, de mestre. Pra mim é um absurdo. Mas, por exemplo, nesse caso aí. Tem que cancelar. É, cancelar. Sim, é melhor cancelar. É o melhor negócio para ela é cancelar. Porque, cara, é... tem uma coisa. Eu não sei se vocês vão concordar, tá? Tem uma coisa, cara, isso é para ser humano também, que é pior do que perder grana. Que é você perder a sua credibilidade, a sua dignidade. Certo? Se você lança um jogo que vai te queimar com a tua galera, isso não vai ser comprado mais. Uhum. Você não recupera isso. É? Então tem isso. Não que a cega viva um puta momento pica, um momento foda, nossa, olha só. Não, mas, cara, às vezes você vai lançar um jogo que vai ser completamente esquecido. Cadê o estúdio do Force não, fechou? Fechou. <laughs> fechou. Exato. O estúdio do Gollum também, né? Exato. Fechou. Sim, fechou. Exato. É, esse negócio. É, uma coisa importante é que assim, toda vez que uma empresa lança um jogo, principalmente empresas que tem, na verdade, só empresas que têm é, ações na Bolsa, se o jogo vai mal ele é criticado, as, as ações da empresa como um todo despencam. Uhum. Então vai ver foi as pessoas da SEGA também, vou, a gente vai lançar essa merda, mas nossas ações vão despencar. E Sim. eles estão num momento financeiro, a SEGA é muito bom, principalmente pelo Japão. Então, vai ver, é, vai achar, não, não, vai, não vale a pena a gente fazer isso aqui, ah, né? Enfim. Bom, é, eu vi também um comentário, tá? É, muito muito interessante, que falou assim, é, jogo bom não dá prejuízo. Isso não é verdade, galera, olha só. Uma, uma, isso é uma visão é, que não tem muita base em business. Por exemplo, o The Last of Us 2, tá? Que foi um grande sucesso, custou 250 milhões de dólares. O GTA V lançou 200, custou 250 milhões de dólares. Vamos dizer que o The Last of Us custou, custasse 500 milhões de dólares. Eles só venderam 300. Não importa a qualidade do jogo, se você não gerencia sua empresa direito a ponto de conseguir fazer seus custos equilibrados, você vai ter prejuízo. Um exemplo é a Square Enix. Square Enix. Que, que todo jogo que ela lança vai dar prejuízo. Todo... Jogos bons, muito. jogos bem aclamados. Vende bem, pro, os números da indústria vende bem e dá prejuízo sempre. É. Então não, não é só lançar jogo bom, a sua empresa tem que estar equilibrada. É, tá? é, é tomar cuidado com esses custos, né? Porque eu, a gente tá vendo isso recentemente na indústria dos filmes. Muito filme tá lançando muito caro o orçamento uhum. deles. Por causa da Marvel. Porque a Marvel começou a lançar todos os filmes deles, é 200 milhões, 250 milhões. E aí. Eles conseguem converter na bilheteria, mas agora não conseguem mais. Os últimos filmes é um prejuízo atrás do outro, cara. Eles lançaram o Indiana Jones, 390 milhões de Minha orçamento. nossa, é, isso? por causa da pandemia, eles uhum. adiaram a gravação e tal. Ficou muito caro o filme. Ele lançou e ele foi muito mal, ele não teve uma bilheteria boa. Então a indústria do cinema tá vendo que, assim, não é que você pode jogar dinheiro e vai ser bom. Você tem que controlar as coisas. E aí, a gente, às vezes, tem um, um filme que não é tão caro e rende muito. Tipo da Barbie. Uhum. Que não foi tão caro e deu muita grana. É o maior filme do ano, né? Na verdade, é o filme da Warner, passou é, até Harry da Potter. Foi um bagulho absurdo. Bizarro. Ninguém mais quanto Barbie era popular, viu? É, cara. É... é eu achei uma porcaria tá te falar é, pra vocês, claro que eu achei uma, uma porcaria, uma porcaria tá? assim eu, eu pensava que ia ser uma comédia pastolando divertida não foi Pô, eu, achei eu bem... gostei do filme Nossa, eu achei um... legal nossa sim. coitado do Ryan Gosling gostando dele eu... Mas ele foi bem no filme tá eu achei que ele foi eu, é a normal tá também. Também, também os atores não foram ruins os atores foram bem gostei muito do quem é, que é o, o é o que é ele eu é gostei mas então mas fazendo um gancho com filmes e games aqui o que acontece Vocês estão ligados que vai sair o filme do Five Nights at Freddy's tá certo ah é e o filme do Five Nights at Freddy's é, é feito pela Blan House que é uma a protu... não é a produtora do do Corra do ah, Nois, sim, né? muito, sim. Bom, muito, muito bom muito bom Blan House o não não olhe agora que é muito bom que é não, muito bom o... também não não olhe não é o do da Leonardo da o da não nuvem para cima é o não não olhe da que... nuvem não é não do... é, que... é da nuvem então da nuvem é, uma nuvem é uma nuvem É, é no começo eles acham que é uma nuvem ela mexe um disco. não sei mas ele nuvem mas eles acham que é uma nuvem Ele se fantasia de nuvem fantasia de nuvem não Pois não, não. Não, é que a conversa é meio estranha, né? A gente tá falando é, do disco... Esse, assim. esse Não Não Olhe, ele tem uma cena que até hoje me aterroriza. Não, é perturbador, assim. Do macaco. Assim. Não, né? Do... Ah, do macaco sinistro também. Sim, Mas, isso, na verdade, na hora que tá, que tá chupando ah, aquilo é, ali... Vai, é. me... vai, continua o programa. É muito falar muito que me... Cara, vou te perder é, nadinha Chupando aqui, não é horrível, velho. É, é horrível, horrível. É, Mas, é. bom, não é. então, eles fazem esse filme, estou falando fazendo Five Nights at Freddy's. Sabe os tonks que eles meteram agora? É. Que o Five Nights at Freddy's... Já se pagou e nem estreou. Que isso? Só com o dinheiro, custou 20 milhões de dólares para fazer o Five Nights at Freddy's. E, peraí, eles falam foi um dos filmes mais caros que já gastaram para fazer. 20 milhões de dólares, que pro padrão da indústria Nossa, é pouco. Não, o filme é que que você passa numa salinha só? Não, não? então, não, cara, olha aí. só. O Five Nights at Freddy's, é Five Nights que... Freddy's eu também joguei, jogo, eu joguei então. um outro. Só que eu vi quase todos os, os vídeos do The Game Theorist contando a história pra uh -huh. Five Nights at Freddy's. E ela é giga, tem uma lore absurda. Mas hum. que no jogo não te conta muito não. O jogo ficou famoso por jumpscare, sabe qual é? é? Mas tem uma lore absurda. É. E, e complicadíssimo e tal. Mas, não, não é só até um monte de coisa. É, mas vai ser 20 milhões de dólares que custou para fazer. E só de licenciamento para salas de cinema e licenciamento para streaming, quando o, o filme Sai do cinema, eles já fizeram mais de 20 milhões de dólares. Caralho. Então Stonks total. Um né? Stonks total. Um é né? total, um total. Total. o primeiro atividade paranormal. Uhum. Eles gastaram coisa de 7 conto também. Isso. E, e Sabe um que tá fazendo isso? O filme da Taylor Swift. Vocês ah, tá, viram isso? Eu não tô isso? sabendo do filme da Taylor Swift. Ela vai fazer um filme que é aqueles filmes de... De, de, de música. De música é Não, show? É, um, é um concerto que você ah, assiste tá, no uh -huh. cinema. Sim. E ela tá vendendo as pré vendas Foi uma das maiores pré vendas da história do ah. cinema. Você é Swifter? Não. Não, não eu não. também não. Mas eu gosto. É umas Swifter? músicas boas. Foi Fã da Taylor Swift. Não, ela ah, é boa. É, de a, ah, é, a Taylor Swift Ah, não. Eu adoro a Taylor Swift. A outra vai retear também, que nem a Ivete. Taylor Swift também porque eu sou bilíbero. Ah, é Tem isso também. Ah, né? É? Não, não, não sou bilíbero, mas você sabe a relação do Telosif com o Corinthians? Sei. Então, tem é, isso também. Não, mas é que bilíbero é muito tosco, não dá. Velho. Não, bilíbero, é. eu acho. Não, bilíbero é do Justin é. Bieber. É, é. É é, eu vou falar uma coisa agora. sou bilíbero. Vou falar uma coisa séria, tá? Fala, então. Sério? Tem música do Justin Bieber que é muito foda. Tem, tem música ah, boa. Muito. Quem recebe o moleque? Sorry. Lembra daquela baby? Baby, baby, O moleque cresceu e lança umas musiquinhas legal. É o Ismael Ferreira, né? Hã? Sorry não Não, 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 não. Não é dessa. É legal também. Eu gosto daquela, é where We don't care know. anymore. We é, don't talk anymore. É do Charlie Poult. Ah, tá, ok. É é. É. Não, eu gosto da, daquela don't anymore. Where Com you a Celina Gomes Isso, essa aí também é muito boa. Cara, eu Gosto essa muito dessa. É boa. O moleque, quem é só bom. invejoso hateando o moleque, porque esses adolescentes, tudo feio em casa aí, tem inveja do moleque, porque o moleque é bonitinho e canta bem. Entendeu? Então, ô Justin, eu tô com você. Canto Brasil, né? Com certeza. O é Kendo, de... 0x0. Games, o Kendo é. 0X0 mandou 50 reais e falou, cara, é bizarro como eles levam tanto tempo para poder perceber que o jogo vai dar prejuízo, coisa que percebemos em dois minutos. Creio que esse desenvolvimento de jogos tinha que ser uma recepção pública no trailer para saber se vale a pena ou não lançar. É, o problema é, cara, quando os caras lançam o trailer, meio que a ideia já tá toda encaminhada. Sabe qual é? é. é mas é óbvio que. A, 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 eu acho que hoje, os desenvolvedores têm essa alternativa. Eles veem a percepção das pessoas de uma maneira. Massiva, Coisa que antigamente eles não tinham isso. Antigamente, antigamente que era foda desenvolver jogo, né? O cara não sabia nada, não, não tinha noção da. Ele tinha que ter toda a ideia e ter total confiança do que ele vai fazer era bom. Sim. Porque senão é, falhava, agora não. Então, assim, você ficar insistindo no erro é algo que, né, é. não, né? Pois é. É, é. Bom, vamos então falar aí da Netflix, rapaziada. Ixi, o que, que foi agora? O que, que eles fizeram agora? Ainda, ainda não, não fizeram nada. Mas ah. saiu lá nos sites especialistas americanos que assim, assim que acabar a greve dos atores, a Netflix vai aumentar os preços, justificando a, as coisas que os atores pediram. Ah, que ótimo lá. hein, Netflix. Já hum. tá uma maravilha, né? O conteúdo. Que bom. Que aumente. Mas no mundo todo? No Mundo todo vai ser ah, um aumento global. Cara, mas de olha. novo não tem essa informação, não é oficial isso ainda, mas tá todo mundo dando como certo que vai aumentar os cara, preços o bizarro, mais uma vez. Porque é muito caro já o, o serviço da Netflix é tá o mais, um, caro. Tá muito mais caro. Preço muito alto. É não e não só por ele ser o mais caro, mas assim quando você bota na balança o valor dele, é, o preço que custa ele é um é, um, é tipo assim ó, um jantar muito bem comido, entendeu? Uhum. É muito caro cara eu é isso ó, vou que te eu falar quis... é, <laughs> aquele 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 ditado né de morra como um herói ou vivo bastante para se tornar um vilão uhum. é para Netflix é para Netflix foi criado para Netflix Coitado. a Netflix quando ela nasce ó dá até um arrepio de falar porque eu me lembro nitidamente quando ela começou como era foda a Netflix. É. Como ela era revolucionária. Como ela bate, bateu de frente com a indústria mesmo de, de, de te, televisão. É. Uhum. Pô, ela chega, ela bate de Cinema frente. Cinema também, cara. Cinema. Eles mudaram ela... o Oscar. Exato. Ela coloca lá o conteúdo dela para você assistir a hora que você quiser e tal. Com preço justo, bem é. do possível. Sabe? Então ela quebrou aquele paradigma de você ter que esperar um filme passar na TV ou na TV a cabo para você assistir aquele filme sem comercial no meio, né? Porque se a gente tinha um tal de Crackle, vocês vão ah, lembrar? É de Eu Cressos, lembro do Crackle. Que ele tinha comercial, uhum. lembra? Tinha um comercial. Ela chegou, colocou, aí passou um tempo, começou a fazer as suas próprias produções boas. E ela sempre teve essa política, né? Não, não vamos ter ads. Você isso. Paga, isso. E é isso. Então, você grava assiste. isso que você falou agora. É. Grava. Ele e sempre falava isso. Pô, aí ela o que, que acontece? Como uma empresa que faz um bom trabalho, ela se consolida. Sim. Ela ganha é, tem seguidor, fãs, ela tem fãs. tem fãs, né? Então ela só tem crescimento. Não só isso, cara. Ela se tornou maior do que a Disney. Isso é inacreditável é, uma startup é, é, de poucos anos que é, alcançou é, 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 valor de mercado maior que a Disney. Exato, é absurdo. Exato. E aí, o é. que, que acontece? Por que eu usei esse ditado? Porque é justamente isso. Ela foi uma heroína a Netflix. Porque ela, porra, ela trouxe um mercado pra gente que era impossível de acontecer. Mudou, ah, ela, mudou, mudou, né? mudou, mudou tudo. Mudou tudo. E o que aconteceu foi, ela falou: estou fazendo isso e vocês que se danem, corram hum, atrás. É todas as emissoras de televisão Isso teve Correram tiveram atrás. atrás. É. Então ela mudou tudo. E aí o que acontece? Se estabilizou e aí é o problema, né, cara? Com toda boa empresa, quando se estabiliza, como quando já não tem o porquê responder a mais ninguém, faz o que quiser. Então vamos lá. Quais são as últimas condutas da Netflix? E Aí eu vou tirar o meu gostinho pessoal de lado, tá? Porque eu acho que as últimas produções são um lixo podre, mas vamos falar só do que interessa aqui para todo mundo. Você falou que ela era contra a D. Lembra quando ela queria colocar um plano de Lembro. AD que ainda seria pago? Só que uhum. mais barato? Sim. Então Sim. tá. Só que eles não fizeram no uhum. final, né? Eles atrás. Pressão. Por não, isso. porque não foi bem. Também eu acho que eles não também... venderam. É... E também por causa da pressão popular. Sim. Né? Sim. Que eu não sei porque ainda. Enfim, aumento de preço sem parar. To uhum. Toda hora, cara. Toda é hora, né? O, o serviço que mais aumenta? Exatamente. Aí tinha a ideia de vender plano a 480p, lembra? Acho que era um negócio é, assim. É, não tem. Tem esse aí, né? Ainda. Que, que também não é barato. Pra galera que só vê no celular, que né? Só vê no celular, que, que também so... não é barato. Não é. Que vamos combinar, o preço da Netflix tinha que ser esse 4, do, do 480p. É. Né? Seguindo a linha de streaming, cara, quanto que é? Não sei. Vamos pegar o concorren os concorrentes aí. Quanto, quanto que tá a Netflix hoje? A acho que é 50 preso. reais. O... Beleza. Tem Netflix. os planos, assim, de 1080p pra cima, né? Peraí, né? Porque o eu, decente. O decente. É, acho que é é um mais o mais barato é, barato é esse, 50 reais, 55. Então vamos, assim. vamos lá, Disney. Quanto é que tá a Disney hoje? 20? Né? 20 e pouco. Menos da metade. Não é menos? 27. 27. Quanto que Mas tal? a Disney tem várias promoções também, né? É. Disney, HBO Max estão com vários. Não, promoções. Eu, eu tenho o Mercado Livre nível 6 lá. E aí eu tenho o Disney, HBO e é Star Plus. Uhum. E é, é. é baratinho, eu pago, tipo, 20 reais. Quanto que é o Prime? O Prime é muito barato, 14, 14 e 90, pouco. É. E o Prime dá tudo aquilo que a gente oh, falou, certo? É, é. Quanto é que é a HBO? Ah, uns 27, 27 também. 27 também. Ou tá seja, com... todos Tomaram os outros ali. que hoje... Eu vou perguntar para o chat. Qual é a possibilidade dos outros streaming terem conteúdos melhores do que o da Netflix? É enorme. É mesmo. muito grande, sim. certo? Porra, a Disney, cara, ela tem... Star Wars... Você está falando não podem, da Disney, cara. As maiores não gostar, mas, mas tem Marvel, Star Wars, todas as coisas da é. Disney, Pixar... Entendeu? É, é difícil você não... Sabe o que, que tem as... na Netflix? Resident Evil. Tem? tem? Não? Não sei. Tem na é Na Netflix, é, tem. Aquela Ah, é sério? O Que eles fizeram, <laughs> tá. Eu achei que era Eu na, na filme. Então, assim, só para é. concluir, para não me alongar, a gente tá falando de uma empresa que quer aumentar os seus valores com conteúdo, ao meu gosto, bem pobre aumenta os seus valores e traz pra gente ainda, sabe o quê? A desesperança, inventei essa palavra agora. Por quê? Porque a empresa que nos aplicou a esperança de mudar o mercado, ela conseguiu de primeira mão e ela hoje se tornou aquilo que ela destruiu de início, que é uma emissora de televisão hum. como qualquer outra que, infelizmente, cara, a gente que... nem comentou sobre também que eles é, bloquearam o compartilhamento de senha, recente. Também ah, tem é... da TVAS. Então, assim, bom, já me alonguei demais Para resumir, cara, é só decepção. Eu era uma empresa que realmente tinha, tinha respeito uhum. pela Netflix por, pelo que ela construiu. Só que quando você inicia a sua trajetória de, de uma maneira e no meio do caminho você se perde, você vira uma Netflix. Mas, ó, é, eles aumentaram o preço. A gente já falou isso antes, quando teve o preço da, da Plus aumentando. Qual que é a justificativa? Eles têm as desculpas deles, mas eles podem a, acrescentar valor a esse serviço. A Netflix tá nessa casada aí de botar os games deles. Uhum. Será que você sendo assinante da Netflix, você vai ganhar os games? vão é. ser o, então, grandes jogos. O, hoje, você ganha os jogos lá que eles dão. Mas não, não, mas tem, não tem nenhum grande jogo. Claro, é, é, é. Não estamos falando de um jogo, de, custou o jogo de pra o que custou sem mil dólares pra fazer. O que acontece? Eu vou discordar um pouco do Cross aqui, no aspecto. Mas aí, realmente, uma opinião pessoal. Eu gosto da, do, do, do conteúdo do Netflix, não, certo? Tá tudo certo. Não, isso é isso aí, é. E o que acontece? Eu, eu gosto de hard show. Tem vários, eu adoro. Tem muitos animes na Netflix também. Eu assisto aquelas novelas de namoro. Eu assisto diversas. É eu não sei se vocês gostam do Wes Anderson. O diretor. Ah, mas ele soltou nome. um curta na Netflix é, muito forte. Tem vários curtas bons. Ah, Quatro curtas? É, é, não um só carinho, isso, mas agora o que aconteceu? Eles realmente vieram correr atrás. Eles compraram muito conteúdo da HBO agora. Ah, é. Então tá vindo um monte de coisa é. da, da Warner pra. O, o True Blood, que eu adoro, tá lá Posso agora. Você pode ajudar com uma coisa? Uh -huh. Eles têm séries ótimas. Tem, tem. Ozark, eles hum. compraram o Vikings. E deram uma repaginada gostam? no Vikings. Gosta de Stranger Fix? eu já não curto muito. Ah, não. Mas enfim, eles têm séries boas. Tem, tem, tem. E aquele negócio. Eu espero que eles voltem, a... porque a gente falou já isso anteriormente. Quando a Netflix veio, eles tinham é, conteúdo de todo mundo, tinha conteúdo da Disney, conteúdo. Porque nenhuma Nossa, dessas acreditavam que a Netflix fosse a grande merda. É. Então foi baratinho para a Netflix ter essas coisas dele. Quando começaram a ver as concorrentes e Mas a Netflix viu isso anos antes de acontecer, eles uhum. começaram a investir bilhões em conteúdo próprio, bilhões. E aí eles investiram muito mal em certos aspectos. Simplesmente você chegava lá com roteiros nem e aprovavam. Era assim. Eles faz aí. quantidade Exatamente. sobre a qualidade. E né? agora, pelos últimos, eles mudaram a estratégia. Só que essa estratégia tá indo de encontro com essa loucura de aumento, aumento de preço, várias práticas antes do consumidor que não uhum. fazem o menor sentido, porque cara, você, porque pela análise que a, a o, o sindicato lá dos atores e dos roteiristas fizeram as coisas que foram solicitadas e. Vo... Cara, a gente leu aqui quais foram as coisas que os atores pediram, não era nada demais, bicho. Eram coisas tipo assim, porra, qual é? Era tipo assim, porra, galera, como é que não tinha isso ainda, né? Iria aumentar o custo da Netflix e qualquer outra em 0,2%. Tá bom, 0,2% de bilhões é muita grana. Tudo bem. Mas a Netflix ganha tanto dinheiro, cara, que não, não dá pra justificar um aumento baseado nisso, sabe? Não dá pra justificar um aumento baseado nisso. Não sei se eles vão. Eu, eu não acho que eles vão falar que o aumento é por causa disso, tá? Não acho que vai ficar muito feio para eles. É, Essa é, é a eu. análise que a galera apurou lá fora. Mas é muito triste realmente. E ainda bem que hoje em dia, você, eu, todos nós, temos infinitas alternativas na Netflix. Exatamente. Então, assim, é. se você né, tá achando que não tá legal, isso aí, vase vai pro próximo. E aquele negócio da concorrência, né? Agora tem concorrência. Agora tem concorrência. Então a Netflix é, ainda é o maior streaming. Mas uma hora ou outra, eles vão ter não, que correr não. atrás dos outros. É. Concordo, Fênix. E tem coisa assim. Eu, e aí é o que o Dava falou, por exemplo. Last Kingdom é muito bom também. Não sei se vocês já viram do Uhtred. Também trata se a época dos saxões contra vikings e tal. Eu gosto desse tema, por isso que eu tô citando além de vikings. O player da Netflix é disparado melhor. O disparo, ah, é, tecnologicamente é, é o melhor. É, é, é o melhor. Cara. Entende? Eles ainda têm algumas coisas à frente é dos, do, do, dos demais. Só que esse tipo de atitude, cara, esse tipo de conduta contra quem os ergueu é uhum. que não dá, cara. Vamos lá. É, ó, Vou fazer uma ligação aqui com a Plus da Sony. Teve um aumento. Sim. Vai ter um aumento, teve, tem um aumento. A primeira coisa que vem na minha cabeça é: beleza, você vai fazer um aumento. Me diga o porquê. O que, que você está me servindo de tão bom? O que que melhorou no seu serviço? Qual é o pet note que você vai me dar aqui para me informar o, que, que, o que, que vai justificar esse aumento de preço? O que, que a Netflix hum. alega para gente que vai ter de melhoria? O que, que vai chegar que é tão grandioso a ponto de você aumentar mais o... A não falar da primeira vez. A gente está falando de mais uma vez aumentar o, seu, o, o preço da sua assinatura. Então assim, cara, é, é, é muito louco porque é a decepção, Odavo. Uhum. É a decepção de uma empresa que realmente começa do jeito certo, cresce do jeito certo, sem passar a perna em ninguém... Mas aí pode ser que eu seja o um ingênuo da história, porque toda empresa quer grana. E não tá errado em querer grana. Eu gosto de uma graninha também, né? Todo mundo gosta de uma grana. Certo? É, o objetivo deles é isso. O objetivo é isso. É é o problema é a forma. É. Né? Há uma linha tênue entre o muito interessante e o muito filha da puta. Sim. E aí é que ela tá, bem naquele meio. Boa. Pô, Cross olha só, vou te falar que a próxima notícia me pegou um pouco. Opa. Ih. Não vou voltar para jogar e tal, porque tem muito jogo, mas. Testing? Não. Ah, tá. Saiu aí o patch de 60 frames no Red Dead Ah! 1. ah e aí, dá? Somente para PlayStation 5. Ah, né? Fi... O mínimo? O mínimo. Ah, tá. O mínimo, que bom, hein? Nossa. Mas agora você vai poder jogar. E puta merda, fica lindo demais os ah, 60 não, frames. Caralho. E eu falei pro Dinata. Falei, Dinata, espera, velho. Ele foi lá e já platinou a 30. Porra! porra. Não, o Dinata <laughs> é doente, o né? O Dinata é doente. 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 Os caras falam que eu sou. A gente tem um amigo, Dinata. Cara, você pensa que você platina jogo? <laughs> Olha, teu amigo que. Eu não sou nada perto do moleque. O moleque é foda. Mas, ó, o, o, aquele. A versão é, do. É a do 1, tá? É do, 1. do É 1, a do versão 1. do essa Red versão Dead versão, 1, 1 no Xbox que não é essa uh -huh. né? A versão antiga. Ele tem CC na frente? Eu não sei. Alguém sabia dizer que pra nós né? aí? É porque eu sei que ele tem um, um meio que um remaster, que a Xbox faz. É. Ele melhora a qualidade visual não, o do primeiro, jogo. O primeiro Red Dead no Xbox isso, ele roda no 4K Xbox. e 30fps. 30 FPS. 30, né? Acho que ele é não roda CC. É. Só que o Xbox ele tem um sistema muito foda, que é o FPS Boost. Isso. Ele então, pega, por exemplo, o Lords nesse... of the Fallen, que eu vim só pra te jogar, uh -huh. o Lords of the Fallen, né, que eu tava joguei o primeiro pra jogar esse que vai sair agora. No PlayStation 5 tá 30. E aí fica lentão. No Xbox tá 60 por causa desse sistema. Ah, interessante é FPS Mas o Red Dead será que tem esse sistema? Não, o Red Dead ele 1? Tem, antigo? Ele roda 4K e 30 FPS ah, tá. só no. no só, 30, só não, é. é muito. No... É, é, a porque, galera tá falando aqui que não tem no Xbox. É 60 por que, frame, que eu tô é. falando isso? Porque. Porra, a gente falou aqui, né? Eles lançaram esse remaster do, do Red Dead no PlayStation e no Switch. Isso. No Playstation 4. 4 e no E no Switch. Switch, e no Switch. E não é lançado pro Xbox, nem o um Xbox One. Uhum. Porque te, já tem esse, mas agora não tem legenda no Xbox. Não tem 60 frames no Xbox. Pô, por que eles não lançam pro Xbox esse negócio? E assim, é só pro Play 5. No Play 4 no Switch não tem. Ah, então tá. é no, no Play 5 com a retrocompatibilidade. Você joga no Play 4, aí você <laughs> consegue, cara. É uma é, bagunça isso aqui, é. né? Pelo amor de Deus. Não, mas que legal, pelo menos vai ter, né? Pelo menos né? vai ter, o É mais atraso. Né, mas quem for jogar agora, cara, e joguem, tá? É, legal. Jogar. Se, Se você nunca cara, jogou, joga. tanto no Xbox, no Play, só joga, irmão, porque esse é um jogo que merece. Você vai saber quem é de fato John Marston, né? É. É muito legal. Você claro. aconselharia jogar o 2 e depois um Aconselharia. Não é interessante? É, eu é acho que é interessante. bem interessante. É bem interessante. Acho. Acho. Jogo 2 é. primeiro, depois Sim. eu jogo 1. Um. Assim, você não vai poder reclamar da qualidade gráfica, tá? É, porque claro. assim, você vai ver uma. <laughs> A diferença Porra. Bem legal Mas assim Em, em, em contexto de história História né a Sequência direta Mas sabe outro jogo Que teve um update Uau, De 60 frames ah. O Dave sabe ah. Hoje Eu acho que hoje Pô. Ou ontem Redfall Ah é, o o chegou, é 60 não, chegou 60 frames, frames. Olha aí Para as 30 cara. pessoas Que estão jogando É Os 60 frames É o dobro de pessoas Que estão jogando no, Nesse momento Redfall Pô, no PC Mas eu, eu vou falar <laughs> pra você É difícil eu dropar um jogo hein Redfall eu dropei Com 5 horas Agora eu vou terminar com é? 60 frenos vai melhorar 60... bastante, realmente. Gente, vai, vai, primeira vai. pessoa. 60 frames, é que eu muda nunca joguei coisa. em 30, né? Eu joguei no é, PC. Então, e no PC tava 60, né? Eu é. joguei no PC também um pouquinho pra testar. Mas Ma... que bom, né? É, é pelo é, menos gostaram, Eu, lançaram, achei, eu que achei que eles iam abandonar. É, eu também boa, achei que boa, eles iam boa. abandonar. Eles fizeram esse update e mais algumas coisas a mais no jogo. Não foi só isso, não. Ó, o Balu boa. Estados Unidos. Eu, acabou de virar mesmo, muito obrigado. Vamos então, galera, assistir os vídeos que a gente tem aí, que tem muita coisa legal. Vamos pro React do Flow Games. Bom rapaziada, vamos lá. O primeiro vai ser do Red Dead? Red Dead. Então esse aí, galera, é um mod. Vê o nome do canal do amigo aí. Esse é o Visual Redemption, tá? O cara tá fazendo um mod. Visual, Visual é. Redemption. Gastei. Ele tá fazendo um mod gráfico que é só nessa imagem que tá estática aí na tela a gente já vê que é um bagulho absurdo. O gráfico do Red Dead já. Oi. Raised. É um projeto, um mod que o cara oh, tá fazendo. Oh. Volta aí que não tá escutando. Oh, só, tá só pra você continuar. Eu acho que é legal. Só, só ah. o, o Maurício comentou aqui, ó. Vamos lá, Maurício. Ó. De Souza? Gráficos para Maurício mim... de Souza? É, Maurício de Souza. Mônica, Magali, Cebolinha. É, gráficos para mim é o que menos importa. A galera de hoje é muito fresca. Então, Maurício, ó. Vamos lá, cara. Assim, é que, é, é, infelizmente, isso na internet tem uma parada muito forte de se não é o que eu quero, tá errado. E não é. Vamos lá. Eu sei que foi implementado na cabeça de todo mundo que gráfico não importa, mas na realidade importa também. Quando a gente fala de videogame, cara, então eu vou passar a minha visão, e aí vocês uhum. discordem, eu concordo. Quando a gente fala de um jogo, a gente pensa na composição desse jogo. né? É claro que você vai ter pontos mais importantes do que outros, né? E preferências, por exemplo. Às vezes eu vou preferir uma lore que me agrada mais do que uma gameplay propriamente dita, boa. Para outros, a mecânica de gameplay é mais importante que a história. Aliás, a, a, a história dos videogames sempre foram assim: né? esmagar botão. Uhum. De uns tempos pra cá, a lore dos jogos elas vão melhorando, uhum. como Red Dead. A gente tem jogo aí que traz pra gente o um enredo de Hollywood, cara. É bizarro mesmo. Uhum. Só que assim, cara, não é que a galera é fresca. É muito foda você ver jogos com um visual maneiro. Né? com uma textura claro. boa, jogos com. É imersão, né, cara? Faz ah, parte mas cara. Não é frescura. Caralho, porra, faz parte. O gráfico, né? É porque quando a gente fala gráfico, a gente é muito genérico. Gráfico quer dizer muita coisa, né? Você tá falando de quê? De textura? Da composição, do visual das coisas, do as, da iluminação. As luzes, é. Do que, que você tá falando? O que, que é gráfico? Então, é um jogo a gente avalia pela composição. E o cara gostar de ver gráficos bons não quer dizer que é frescura, quer dizer que é uma das preferências é. do cara. Então, eu acho que. Na moral mesmo, eu tô falando, tá? Eu acho que hoje a gente vive uma leva de. Ai, foda-se gráfico. Não é bem assim, cara. Uhum. Faz parte do jogo, é muito legal. E não quer dizer que a gente não vai jogar um jogo que não tem um que gráfico, tem um gráfico bom. bom. A gente bom. joga. Tem vários que são bons, Sim. inclusive, né? Então. É... Jogo a, é, com gráfico de pixel. Tem um oh, monte my. aí. Todos são bons, quase. Tipo assim, é. Stardew Valley, cara, é um baita jogo o gráfico do Cara, eu, dele não, eu não é sinceramente demais. não consigo entender como é que a pessoa fala que ah, o visual do jogo não importa. Sinceramente, eu não, não consigo entender, hum, cara, desculpa. É, porque Sabe? assim, e aí, vamos lá. Porque, por exemplo, quando você fala gráfico não interessa, porra, tem jogos que tem um estilo próprio e às vezes não necessariamente é realismo. Certo? Então, por exemplo, se você for pegar um Borderlands, uhum. cartunesco, mas é feio? Não, não, não justamente o gra. Ó, é, gráfico é, é bom não quer dizer gráfico. um gráfico fotorrealista, não é isso. Não é isso, não, porra. Gráfico bom é, na proposta do jogo, ele entregou um gráfico bom, entendeu? É. Existem jogos que, que, tipo assim, por exemplo, a gente viu o, o Mortal Kombat no início Switch. Aquele gráfico tá ruim, sabe? Tá horrível. Acho que textura tá uma porcaria, aquele Ele tá ruim. Exato. Então, assim. É, não, não, é, obviamente você se compara com as versões dos claro. outros consoles e tal. Então tudo depende claro. do que o jogo se propõe também. Não quer dizer... Isso que a gente vai ver agora, por exemplo, que é um gráfico insano o bagulho, não é, não é, ninguém tá cobrando todos os jogos serem assim. O não, jogo não. tem que ter uma identidade e o gráfico visual. tem que ter visual e tem que tá estar de acordo. Então assim, cara... É, ah, não importa. Importa sim, cara. Se não importasse, a gente, você não estaria falando, a gente não estaria falando. Por exemplo, ó quando a gente vê uma, uma, um hardware passando para nova geração, é, Xbox One para X e Play 4 para Play 5. O primeiro baque que vem na gente é ter aquele choque que a gente teve de uma geração passada para outra. Uhum. E o que é isso? A gente fala de quê? Gráfico geralmente maior é? parte, a né? maior parte a maior parte é isso. Tenho agora o SSD, né, Exato. que não é gráfico, é, velocidade, velocidade. é a velocidade, mas o impacto maior que a pessoa quer ver quando ela abre um jogo na nova geração é o visual. É. Então assim, é importante, isso não quer dizer que vai ser a prioridade para você, para mim, só que dizer que é frescura, aí ah, não entender nada de videogame, com todo o respeito que eu posso ter, porque eu ouço bastante isso. Sabe? Então, trilha sonora importa, mecânica importa, modo de progressão importa, o visual, a composição. E quando eu falo composição, não é textura. Tô falando da composição do jogo mesmo, que é o entardecer, é a construção da cidade, é como impacta aquele é. sol diante das estruturas. Então, tudo isso importa, cara. cara tem, tem um jogo, frescura. vocês jogaram Valheim? Uh -huh. Aham. Ele não tem um gráfico realista, mas é bonito o gráfico dele. Exato. A iluminação dele é diferente e tal, e assim, foda-se, entendeu? Ah. O jogo é muito bom por outras coisas. Identidade é, visual. É, bizarro. é isso. É, então vamos lá. O Visual Redemption é isso aí que a gente tá vendo, que é uma... O, olha, olha... Cara, isso aí é completamente absurdo o que a gente tá vendo o John aí. Bonito. O que que é isso? É um mod? É um, um mod do Red Dead. Dá um pause aí. Tá bem mais denso. Não, isso aí é um negócio, por exemplo, você bota essa Não, foto é aí, você fala que é um lugar, é, é uma, um lugar, é um lugar. Isso existe. <laughs> tipo, cê, cê tá, a gente tá ver, A gente tá vendo de longe, a TV tá longe da gente. E você consegue ver o distanciamento da, das plantas. Sabe qual é? Sim. É absurdo isso aí. E assim, vamos lembrar que o Red Dead 2 já tem um gráfico absurdo, mas o Red Dead 2 é da geração passada. Né? É, vamos lembrar é verdade. Disso, né? 2018. É, exatamente. Vai lá. E, e eu, eu não sei, mas parece que tem uma. Olha, olha, esse, olha essa parte, cara, do deserto. Muito foda Existe uma coisa nas animações aí também, que eu acho que as animações estão mais realistas ainda. Olha a nevo, moleque. Olha, pa, pausa aí, Nossa pausa senhora. aí. E, esse aí é, isso aí que eu falei, volta um pouquinho. Dá uma olhada nessa planta que tá em ah, pouco de destaque aí. Uh -huh. A animação que essa planta Ela tem. Balançando porque ao é o vento. que acontece? É, olha isso, porque. É um, realista um, um, demais. Um, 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 tem... Quando você tem a ventania, é fácil mexer as plantas. Isso aí não, é um, um leve vento. E olha a movimentação dessa planta. É absurdo. É, absurdo. Uhum. E imersão, né? Imersão. Aumenta muito a imersão. Nossa aí, né? senhora. É, essas imagens aí, dificilmente você fala que é um jogo Ah, Olha a iluminação vezes. do cavalo, tá ligado? A luz batendo nesse cavalo é. aí. O chão também, puta merda. Que isso, mas precisa de um PC um robusto Não, pra rodar é, isso aí. Não, acho que sim, né? Acho que sim. É tipo Minecraft com Ray Tracing. Ah, a música da Red Dead a que é muito pico, pela foda Pelo amor de Deus. Mano. Olha esse cacto, para aí. Volta aí. <laughs> o cacto. Não, olha o cacto. Tipo assim, você tá vendo? Você consegue ver os espinhos independentes é, ali? Que é, porra é essa, é, é. bicho? Muito foda, Cada né? um deles. Cara, é realmente. Isso é outra imagem que você fala, você acha que é um, pode ser um lugar real, isso aí. Né? E ele tá na penumbra, né? Ele tá no, cê, Não, sem luz nele. Absurdo, vai lá. O tá, Red Dead é muito foda. A, A água tá bonita. Uhum. Então realmente tá muito bonito. Tá cara. muito bonito. As paisagens. aos os Essa É, vários cactos, né? Um coisa, e o outro. Sim. Um Sim. Essa imagem mais tá linda, hein? Nossa. Sim. Muito bonito. Ó. Oh só baixar aí. Baixa aí no Razer Mods e você vai dar uma olhadinha aí. Agradeço aqui é o Matos Togo, mandou 10 Não, que, que isso, cara? Muito bem, so, um, Não, Não publicava não. aqui. Não publicava. O Softs é, mandou... softs Sof, de Sof desenvolvimento de aplicativo, mandou 10 reais. Falou, parece que a galera que fala que gráfico não importa já chegou com o carro pronto. <laughs> Quem é mais velho já viu a construção do carro, o desenvolvimento do passado o tempo. Viu antigamente para hoje, realmente. Que que é isso? Vai... <laughs> Que que é isso? O que é, isso? é Esse aí é o vídeo da Ubisoft. Ah, eles mandaram tá. pra gente. Falaram que oh. É muito interessante. A gente vai gostar. O Bruno Farte mandou 20 reais falou: <laughs> Eu discordo quem fala gráfico não interessa. Pra 400 pelo no jogo, mínimo que eu espero um gráfico legal. Oh, okay. pois é. Oh, é Isso aí é o quê? Fala, é um falei. vídeo de Assassin's Creed, eu acho. Assassin's Creed, acho que a zoeira que a Ubisoft vamos lançou ver. aí de Assassin's Creed. Brasil aí mandou Microsoft pra gente. Brasil, muito obrigado. Lá. Manda por aí. Mandaram esse vídeo vai, incrível. Okay. É o Marcos Castro ali? É. De assassino? É ah, do, do, do senhor Falle. Mas também tem um cara que gosta de ser ridículo, é o Marcos Car. Sim, né? total. Esse é, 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 o, é o rei. Olha lá, olha a cara dele. Ele mesmo. Ah, ele é um assassino. Achei Sim. que era uma feira. <laughs> não, cara. Ai, caralho. E é um ensino um fale, né, cara? É. Nossa senhora. É dez, ele não tem um dedo, não né? Tem. <laughs> <risos> <risos> pra quem não lembra Do é meme do Nissinho falha aí, tá? Eu gostei da atuação dele Ele tá dando uh -huh. tudo de si aí <laughs> A dancinha Ah, não Cara, qual é do pão? Bom, me deu fome agora eu tô com fome também E pão é bom, né? Pão é bom demais <laughs> Mata o trouxa quando ele tá desligado Que isso, fake net. Nossa, muito fake esse vazio que Realismo, hein? Ah, tá, entendi Sassi Creed mirror essa semana, tá? Bizrack, não... É o nome dele, Nossa. é o nome completo dele. <laughs> a cara do quase. Oh, ela chama Roshan? Roshan, é. A... Oh. A mestra que dele. O que foi isso? Ele pegou a cabeça dele na mão. Eu. E vou falar, a musiquinha até que é boa, tá? A musiquinha é boa, porque inclusive. Qual que é a música que o original? é lindo, tá? É. Ah... Como chama? The Light of My World Like Nobody. Else. De quem que é essa música original? É do One Direction? Under, acho que é One Direction. Eu acho que é. É 10. Isso me lembra. Esse clipe me lembra uma antiga MTV. É, o negócio é que eu <laughs> acho, talvez, que esse meme já tá muito velho, né? A maioria nem lembra dele. É. É impressionante que eles escolheram esse meme vai fazer. É. Caralho, Assassin's Creed 1 Aí, ó, Freire Cara, eu lembro do choque que foi eu jogar Assassin's Creed 1, tá? Que podia subir nas paredes, é, tá ligado? Foi, caralho, legal. que porra é essa? Roupou na branca logo de cara É é, ó, eu ia zoar o Marcos Castro, mas eu gravei um vídeo com Jailson Mendes, então eu <laughs> tenho muita credibilidade. <laughs> então. Muito bom. Bora, é, próximo. É, A para pra isso aí, viu? Hum? Esse é o trailer do Spider-Man. Ah, ah, o trailer ah, do Spider Spider-Man Spider-Man que lança dia 20, 20. né? É, então, dá uma olhada aí, deixa eu lançar no um trailer, né, que é cinematográfico aí, dublado, né, em português. Vamos dar uma olhada. Ah. PlayStation Studios Somniac Gosto muito Gosta, Cross? Gosto Cuidado Sou fanboy da Somniac e o jogo, cara, Cuidado com o do... que vocês falam, hein Não, podemos, do... falam, hein? não, podemos, não posso comentar sobre ah, Spider-Man Ó você... o oh, Venom, foda Gosto muito da Somniac E essa carinha do Peter, se hein Que eles mudam todo, todo o jogo Então o Miles não é o Ateus. Porque não é, é o Atreus Caralho, olha o Venom Sinistro vendo hein? muito. A ponte do Brooklyn ali atrás. Você nunca desistiu. Nunca se rendeu. A tia meio morreu? Eu Brincadeira, gente. Morreu, <laughs> morreu um tempo, né? É. Esse é o meu poder. Esse Venom tá foda, Não responsabilidade. tá? responsabilidade. ele tá um grande, né, cara? E eu quero a edição de colecionador, Nossa. É irada aquela estátua. Eu quero. Que são Aliás, eu entrarei com... em contato com o nosso amigo Torras, hein? Eu acho. Boa. Não, acho que já era, o Cross. Ah, já vi? Já, já Mas jogatou. a gente tem outro. Ah, tá. Já esgotou, não tem como. É, não tem como. Isso aí. É... Calma é que a gente tem mais. <laughs> ah. O o Michael... Michael Jordan mandou 20 reais. Falou: Cross. você sente -se gamer, já platinou vários jogos. Quem é mais bonito? Ué, mas o que você tem a ver com Não, peraí, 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 cara, peraí, vai lá, vai. Quem é mais bonito? Henry Cavill ou Bradley Cooper? Ah, o Bradley Cooper Eu com também facilidade. acho. Que você tá ligado que a Thaís é hater do Bradley Cooper, né? Eu não né? entendo porque... Eu também não entendo. Porque... Porra, Bradley é um baita almão, Um baita almão. Puta merda. Aliás, é? tem outro homem no mundo dos jogos que é bem bonitão, viu? Se chama Troy Baker. Troy Baker, ah, é. é. é um baita homem. Baita é homem também. Homem é bonito, homem é bonito. Homem é bonito. Bonito, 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 de, bu, bonito demais pra ser gamer, inclusive. Bonito então, assim, demais. É. Mas ele é o Joel, né? Ele é o Joe, ele, ele tá, é, ele é muita coisa. Ele é, é o Higgs, ele é também o Delcine no. O, De o Delsin é ele mesmo, inclusive, né? É a aparência dele no, no, no jogo. Não, ele fez muita não, coisa. Ele Nelson fez o um É, é ele, ele é o Coringa, né? Do, do... O Coringa, em, é. é. Em algum dos, é, é. dos Batman, ele faz o Coringa. E ele fez recente agora um jogo com o Arthur Morgan, que é o do espaço. Agora. Ah, é verdade, é o jogo é do espaço lá. Como é que é o nome do jogo, pô? Ah, eu sei. Eu sei qual é que falaram agora. que é ok, é, não um jogo, é muito bom, jogo bem make drive, mas esqueci e curto, momento. né? É, a galera é. tá falando aqui. Eu vou dizer que eu concordo, mas infelizmente não é uma decisão daqui do Brasil. Isso já vem dos outros jogos que essa coisa. Eu, eu nunca vou entender isso aí de que na dublagem brasileira tem que falar Spider-Man para ah, Homem-Aranha. Ah, não. É, o todos Lagarto, o Lizard, né? são Todos em os nomes são em inglês. No outro lá era Kingpin, não era Rei do Crime? Kingpin, e eu cara. não consigo entender essa decisão. Os filmes são todos traduzidos para português, os nomes em é, português já existem há, sei lá, 40 Ai, e tantos e, anos, né? E Homem-Aranha é tão maneiro, né, cara? É, e eu, eu não consigo entender, mas é uma decisão do Global. Eu, não não Todos os nomes em português são maneiros, cara. Não, eu eu rei do Crime. Eles não usam. É, Homem-Aranha Lagarto, escorpião, abutre, é. Doutor Octopus é Doutor Octopus. Então, mas quando faz sentido, você mantém. Tipo, o Doutor Octopus. É, porque, porque, nunca porque eu foi o Doutor Polvo. É, mas seria a maneira. É. <laughs> é. o nome dele no Dr. Polvo. é Seria muito tônico, E ele, o nome dele é Octavius, né? É, o é. Octavius. É. Então faz então, sentido. Doente né? Verde. Doente verde. verde, cara. Duende verde é, é mais legal que Green Goblin. É. Bem não, mais o, legal. O Venom, por exemplo, sempre foi Venom também. Eles não, não chamavam é. de Veneno, né? É. É, é veneno, será que O é ficar tosco. Nossa, será que se tiver o, o, o duende, ele vai chamar? Olha lá, o Green Goblin! Vai. com certeza. Sim. Nossa, Sim. Vai, a linha, vai né? ser, totalmente. Vai <laughs> Aí não dá, né? Pois é. É, então... Aí o Lucas mesmo falou, na verdade é porque a maioria dos países usa os nomes em inglês. Mesmo falantes em espanhol, por exemplo. Brasil é nunca o que traduz. Exatamente, o Brasil já traduz. Então era só é, manter... Mas, ela... É, mas eu acho que é mais ou menos por aí mesmo, Dava. Mundialmente, a nossa língua ela é esquecida, né? Vamos uh -huh. falar real, ah, português. Quem fala português? Porque países. Ah, pois é, faz? mas aí nos filmes não traduz. a gente fala. Fala. Então, aí... É, não. Isso sim é um bagulho que se contradiz. Mas, por exemplo, eu acho que mundialmente falando, inglês, a língua universal, eles querem mandar o Spider-Man. Uh -huh. né? Então, pra não perder o Bagulho Spider-Man Cara, mesmo. eu e... acho que tem a ver mais com. Eu não sei, tá? Porque essa decisão ela, pra mim é bizarra de qualquer jeito. É porque a gente no, não traduz o nome do jogo. Então o nome do jogo é Spider-Man 2. Entendeu? É. E não se traduz o nome do jogo. Isso sempre, né? eu tô tentando lembrar. É, pode filho. ser não, isso mesmo. Mas, ó, o. No, no Japão, na China, ele, eles falam os nomes em inglês também? Não faço ideia. Deve falar, falar, não. Né? Peraí. Depende, né? O filme vai sair na China? Ou oh, maior. Oh, ah. Mas, mas eu imagino mais que eles façam isso. Mas eu imagino bloqueados. que sim. Eu imagino é, que sim. Né? Não tem um monte de filme que é bloqueado por causa de violência? Tem, tem, então, tem, tem. Um é violência? Tem, tem, então, tem. Tem que ver não, se ele sai é, lá. não. Mas, ele, é, mas no, não Japão no Japão sai. No Japão sai. No Japão sai. É. O MS Pessoa virou membro e falou, fará bem satisfação assistir você, você a essa sexta maravilhosa. Acoraz, indica uma loja que venda Lords of the Fall em mídia física Play 5. Putz. Ô, oh, meu Nossa. garoto, eu também queria saber, viu? Porque vou falar para você, o que muito me entristece, a mídia física, ela tá ficando deixada de lado. Oh, né? uma então... loja que a gente gosta é a Rico Games. E eu acho que a Rico Games deve vender mídia física desse jogo aí. Vê lá na Rico Games que eles têm. Aliás, eu queria mandar uma mensagem do ótimo, do, igual a do Optimus Prime. Que é Optimus que ele Prime? Sim, ainda estamos aí, tem alguém ouvindo e tal. É, somos nós que gostamos de mídia física, tá? Ainda tem um é. sobrevivente aqui. olha eu eu, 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 Os... Desculpa, assim. Olha só. Galera. Que houve? Gente, assim. assim desculpa, desculpa, assim. que houve? Porque, por que, que vocês estão é, papagaiando uma justificativa que não faz sentido? Desculpa. Ah, todos os países que falam assim, pô, igual, sua mãe sempre falou pra você que você não era igual a todo mundo, entende? Foda-se que os outros países falam. Caguei. É pior porra. É. No Brasil pior... sempre foi Homem-Aranha. A gente tem que, é que sempre... pegar o um exemplo que ninguém nunca ouviu isso. tá ligado? O a é. Toda mãe fala isso. Você não é igual a todo é. mundo, cara. Isso é você literalmente que porra. toda mãe falaria Sabe, tá cara, entende. Você, você é. a, a vida inteira, é. e o Homem-Aranha é um personagem que existe no Brasil há muitos e muitos. Décadas, sempre já tiveram os nomes, entende? Sabe, aí até no próprio. É, eu, eu agora não vou me recordar, mas nessas séries da Marvel recente, ele, ele não falava. Não, não, não falava Daredevil, falava Demolidor, não, não. né? Demolidor, é. sabe não é que eu não assisto dublado, né? Mas eu acho que é, é tudo traduzindo mesmo, mas. Não. E, cara, a gente tem que. Eu acho legal, cara. A gente tem que ir atrás de, de a gente ter um negócio especial nosso. Eu acho muito legal os nomes traduzidos. Quando não fica galhofa, aí fica legal. Tipo, o conde do cu. Ele mudou pra Conde Ducan. Uhum. Aí tudo bem, muda. Mas a soca é a soca. Uhum. Pô, o Anakin é, é o Anakin. por exemplo, o The Boys. É um nome, né, amor? O The Boys, ele traz, por exemplo, pra gente é Capitão Pátria, pra, gente, pra eles são Homelander. Trem Bala. Trem Bala, que train é, Star... É, a Luz Estrela, né? Luz Estrela. E por aí vai. Só que o Butcher é o Butcher. Uhum. Billy Butcher. É, porque é o sobrenome dele. Sim, é. mas Butcher... Não, mas o sobrenome dele é Butcher. Entendeu? É, quando é um nome, você não Aí traduz. Você não mesmo. Traduz. É. Ah. Quando é nome, não traduz. No Spider-Man, eles traduzem porque é, é um, um nome de coisas que existem. Então, Homem-Aranha, sabe, não é um nome. Um... Black Noir. Black Noir é. é... <laughs> Black... é o nome Qual dele? é a tradução de Noir? <laughs> Cara, isso, mas aí que tá. Isso é, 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 é louco, uma questão. É, é localização. Você tem é, que ver. Faz sentido é, casa, manter caso, isso aí? É, como, casa, pra, casa. pra Mortal Kombat. É Sub-Zero, é Scorpion. Sabe, não traduziram o nome dos caras. Apesar de ter a tradução óbvia. né? É, então é questão da localização. Você é. faz um trabalho pra aquele o cara lugar que ali. Você pode chamar Abaixo de Zero? Seria. <laughs> assim? Abaixo de Zero é <laughs> você... <de zero, risos> foda mesmo. Abaixo de Zero versus Scorpion. É... A galera tá me corrigindo aqui. É Billy Bruto mesmo. É Billy Bruto? É Billy Bruto aqui. Ah, tá. É Billy tá. Bruto. Eu não vi o The Boys em português. Tô só vendo Aliás, não saiu o novo The Boys aí. Alguém viu? É bom? V! É. é Bom, muito bom. É, eu adorei, é? eu adorei. Eu fiquei é com medo de The ser uma sériezinha de adolescente. Não, então, meu mec Eu também achei que ia ser... Eu não sei se você viu. Kojima tweetou Kojima isso. Kojima tweetou que tá curtindo, né? Ele tweetou né? exatamente isso. Ele achou que ia ser uma série adolescente. adolescente e é mais de The Boys. É muito pegada ah, The Boys. Bom. É Quanto pesado, violento, três. Vou ver depois. É igual... Mesma coisa, cara, por Batman. Batman é um nome em inglês e a gente não conhece o Batman de outra maneira. Homem, morcego, mas o Coringa morcego, é Coringa morcego. aqui, mas é, não é o Joker, né? Joker. O homem morcego até que é um pouquinho assim, não é? Homem morcego é uma que fala homem morcego. É, mas é, ruim, é ruim, é ruim. Não, homem, qualquer homem, qualquer bicho é ruim, porra. Vamos lá. Não, é porque, o homem a acostum... é bom. porque a gente se acostumou. Fica repetindo homem morcego, homem morcego, uma hora você acostuma. <laughs> é que <nem risos> você fala Superman ou Super Homem? Super Homem. Não mentira, Você fala Superman. É hoje, hoje <laughs> eu falo. <laughs> Superman. Não sei se vamos é um bicho é Super Homem é, realmente. <laughs> É. Ah, agora Mas você fala Wonder Woman não. ou Mulher, Mulher é Maravilha. Maravilha? Mulher Maravilha. Claro. Uhum. Flash. A flash é fácil. Flash né? é flash. <laughs> né? É foda. Pois é, é a localização, você tem que ver o que faz sentido né para aquele lugar ali. A pessoa virou mesmo e falou: fala, rapaz, a satisfação de vocês nessa sexta maravilhosa. Cruz, indica uma. Ah, não, já foi do Lost of the Fallen. O super leguista falou: o nome dos personagens aqui no Brasil ficaram em inglês porque a Marvel quer globalizar os nomes do Spider-Man e fazer o herói pelo é, nome em inglês. O que eu falei. Por que, que o então, não é assim? Exatamente, por que no então, um então, filme não é assim? Não faz sentido nenhum esse, esse negócio, sabe? É, o Michael, jo Michael Jordan virou membro, o Eren Michael mandou 27,90. É, vendo que já Platinava o Miran é sendo falta de troféus de dificuldades exclusivos, que era tão bom, jogaram um God no Very Hard, por exemplo. É. O João Queiroz mandou 5 reais e falou: boa notícia, as edições colecionador do Spider-Man entrou em pré-venda na Colômbia. Acho... Olha aí, que ó, interessante. Próximo. Acho que tem, que tem possibilidade Opa. de chegar no Brasil futuramente. Ô, João, Esperamos as coisas. Que essas sim, edições né? de colecionador não vêm pro Brasil porque nosso país é afogado em imposto e não vale a pena eles trazerem para cá de maneira alguma. Isso já foi falado muitas é. vezes porque seria um preço tão absurdo que não vale a pena trazer. Então, não sei. Às vezes vem, hein? O do Cyberpunk veio. Veio? Veio pro Brasil. É, é assim, é uma decisão da empresa. Se eles quiserem pagar muito imposto, eles trazem. Mas, Mas é foda. difícil, né? Ó, isso aí que a gente vai assistir agora, galera, hum. é o, uh, um mod novo do Mortal Kombat, aonde eles colocaram o jogo em primeira pessoa. Cara, doido? Então, assim, é só é uma questão visual, obviamente, ninguém vai querer jogar o jogo assim. Mas é interessante você ver o quanto é bem feita essa engine, porque você consegue ver. Todo o cenário de uma, uma perspectiva diferente e tem alguns detalhes muito impressionantes que você nunca imaginaria ter, porque não dá pra ver isso no jogo de maneira alguma. Mas nesse mod, primeira pessoa, mostra. Dá o play aí. Para aí, para aí, para aí. Para aí. absurdo! Volta, volta. Não, celular, velho. Aquilo foi absurdo. Volta aí, volta aí. O celular tá no tem... celular. Tem um HUD no celular. Aí ó, ó setinha, vai, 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 um vai aumentar, vai aumentar Vai dar um setinha, vai, lá, vai mais devagar Vai é a hora que ele vira, aí ele vira Porque na animação ah, dessa, é o Johnny pega o celular E ele tá fazendo uma live Só que quando você joga o jogo normal, você só Caraca. vê o celular do outro lado Só que tu vê aí, tem lá comentário, tem os avatarzinhos Que isso? Muito foda E muito você foda. nem vê, né cara? Você nem vê. É. Oh, sim, é. não tem a imagem, né? Tipo, não tem o que ele tá filmando aí mas você vai ver em outra. Porque não ia nem aparecer, né? É, mas vai ter outra imagem que a gente vai ver que vai ter imagem aí. É muito louco isso. Enquanto é. esse negócio né? de ter a imagem, eu já vi que é um negócio muito complexo. Porque os jogos, pouquíssimos, têm espelho funcional. Uh -huh, é. Porque você tem que criar outro mundo Sim. ali no espelho para refletir tudo certinho. Então, é, seria pedir demais esse celular que nem aparece tem a imagem refletida do que ele tá filmando. Vai lá, continua. Esse vê o relógio na mão dele tipo todos os detalhes ó, o cenário em outras perspectivas que a gente nunca viu tipo é, esse é. túnel que a gente tá vendo aí de nem vê quando é. a gente tá jogando a fase lá né é muito louco isso aí né ver tecnologicamente como né porque ah, o que acontecia antigamente quando você mudava a perspectiva com mod antigamente o jogo simplesmente crachava o jogo não, não funcionava. Ele, uhum. ele, ele, ele bugava, não funcionava. Ai, o Scorpion tacando bagulho. Tá tacando. Foda-se. E, e ver de perto também, né? Essa, essas coisas aí que a gente não via em outra, outra ocasião. Vê, e, esse personagem desses ângulos também. Não tem. Esse né? é o Shao Kahn? É o Shao Kahn. Tá meio bom desse Shao Kahn, hein? É, porque a história do Mortal Kombat 1 é que o, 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 o Liu Kang nerfou todo mundo. Todo mundo quer amar o Liu Kang nerfou. Tirou até o suco do Shao Kahn, porque ele tá menor, Tirou. Tirou. Tá. Tem tá, ah, o Goro. O Goro tá minúsculo, pô. Ah. Shao Kahn era brabo gigante. Pô, o Shao Kahn era muito gigante, era brabo demais. Tem eles dão um feitelo? Vai ter, ele vai pegar várias. Essa é limame, né? A gente vê o efeito ela atacando. Ela faz a animação que sobe uma lanterna. Olha isso que legal. É muito hum, maneiro hum. Ver, ver esse negócio aí. O 11 também teve, é, tem uns mods também que você consegue explorar o cenário. Agora ainda não saíram, mas vai ter, né? Explorar o cenário, e andar livremente. Tipo no clip, você anda livremente no cenário é bem uh -huh. bem legal no, no, no ah, onze não, eles no fizeram. Clip. No clip? É no clip é tipo o mod. É, o é, tá, o o sabe que tem que é o ter. Shaolin ah. monks também acho. Shaolin Monks. Oh, óbvio, joguinho pô gostosinho. Uh, beat em Up. Shaolin oh. Monks. Beat Up. Legal isso aí, hein? É o Dava que... vai ficar puto, mas é o, o Mortal Kombat que eu mais gosto. Qual? Shaolin Monks? Não, eu gosto também. Acho bom pra caramba. Mas é engraçado, né? Que a gente vende esse vídeo, você f... pensa que não precisa de mu oh, muito. Ó, o Chatite aí. Não precisa de muito pra eles lançarem um, mo um modo disso. A perspectiva diferente do Fatality, é foda, viu? Que doideira. Dá umas travadas, né? Porque tem a animação. Fatality. Não entendi. Como ele fica preso na câmera do personagem, né? Ô, Girão... Aí, ó, ó, para, para, ó. para aí. Só ah, fala. Aí eu tem rodando, um reflexo, hein? Ô, Girão, você que perguntou se a gente vai falar do Forza, já saiu uma review aí no canal no... que o Vini fez. É, exatamente. Tá Falando de Forza e no, Forza, portal, também. E no é, portal. Nesse Fatality... Tem a imagem da câmera, olha que Mas é só a imagem dele, então é, é uma a... recriação. Isso, é tipo ele fazendo a imagem selfie aí a gente uhum. vê, muito foda. E também não dá pra ver isso durante o Fatality normal, vai lá. Legal. É um videozinho passando ali. Pô! Por que o sangue desse cara é azul, Dave? Porque ele botou um mod que muda a cor do sangue pra não dar restrição de idade no ah, YouTube. Ah, gênio! gênio. gênio. Já, já facilitou pra nós aí. E aí, outro FATART em primeira pessoa também, bem Polo. diferente, né? É verde ou azul, né? Ih, jogou. É, no caso, do Reptile é verde mesmo, é. já não ah, precisa tá, nem fazer tá, nada. Tá, tá, tá. Caralho! É, ele jogou ácido? Não, ele jogou um negocinho que fez nascer essa cobra aí que... É tipo um alien. Tipo um alien. É, tipo um alien. Muito legal, cara. Muito doido isso aí. Olha ah, o carro, né? Esse aí é do FATART John Cage também, que ele botou na Lamborghini. Tem? Ah, tá. eu queria ver se nossa volta lá rapidinho queria ver se tem a textura do veículo internamente eles quiseram é um frame aí ó oh, tem volantinha. é o volante tem ali o painel e então. tal é mas é o que eu vai vir a veículo seguir veículo mesmo aí é Olha. é um negócio cruel cruel pode ir. Ai, pela metade assim puschi Muito eles, maneiro. Eles podiam manda, lançar, né? Isso como uma versão jogável. Primeira pessoa? É. Nossa, não dá. Cara. Ia ficar muito esquisito o gameplay, pô. Nossa. Não, mas é só pegar isso aí ah, e modificar um pouco. Esse aí, qual é o nome desse negócio? O silent Hill As Ascension, né? Ascension? É, se tem, tem legenda em português nisso aí. A gente vai ter que fazer a tradução aqui. Tradução é. simultânea? Não tem. não tem. É. Quanto tempo de vídeo isso aí? É, Esse é um novo Silent Hill que vai lançar, eu acho que até o fim do ano lança isso aí, né? Que é. Bom, dá o play aí que a gente vai falando. Boa. É um dos Silent Hill que foi anunciado naquela evento que a gente viu, né? De Que um monte de Silent Hill foi anunciado. Aí, o Premier Date Review. Olá, meu nome é Ó. Jacob CEO Genvid, Hill é, ele é o produtor executivo disso aí. O Silent Hill Transmission Event, ou eu te dei uma primeira glimpse da Silent Hill Ascension de uma série de streaming de streaming de streaming de streaming. É, vai falar a data ah vai ser no Halloween que vai sair 31 de outubro e era essa era a tal um da experiência jogo. interativa compartilhada ah. né não é um jogo é uma série em streaming

e mesmo nós, criadores não sabemos o que vai acontecer. Nossa, pausa aí rapidão, pra gente entender isso aí. Mas é o seguinte. É... Não, é só... Vamos lá. Então, a partir do dia 31, todo dia, essa hora aí, né? Tem que ver a hora do Brasil, não sei que hora do Brasil ah, é, vai ser exatamente. isso aí. Você vai poder assistir e tomar decisões. Tipo, todo mundo vai ver meio que vai ser um episódio que vai ser transmitido ao vivo. E durante o caminho, todo mundo vai poder tomar decisões. Eu imagino que seja, é, tipo. Você vai votar em alguma coisa, mas votado vai vai acontecer. Ah, mas eu aí não individual, é individual, é com a galera. Então. É com a galera. É, e eles não sabem qual final vai ser, porque é. vai ser votado pela galera. É tipo um aí. jogo, né? É um, é um jogo mesmo, só que só um. É tipo assim, todo mundo joga juntos, uh -huh. fazendo as decisões. Olha, eu sei. acho que é tipo um jogo da Telltale, entendeu? É. você vai tomando as decisões ah, e vai ó, ramificando. Teve um jogo que aliás... Que é. Que uma droga do Netflix? Não, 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 não. Chamado Erika da Playstation. Eu tô ligado nesse jogo. É. Não, não cheguei a jogar, mas. É terrível. Terrível. Uhum. Mas é, é. Mas esse jogo aí não vai ser live action, né? Não. Não, não vai não. ser, né? É aí, um né jogo no mais caso mais do Erika lá é live action. E aí você vai escolhendo, você vai tomando as suas decisões e também. Outro jogo que é quase isso aí que você pode jogar com o chat escolhendo pra você é o agora do Xbox, pô, que, é, que tem a animação diferenciada. Eu fiz ele recentemente. Qual? Oh. Ai, meu Deus. que é, é de escolha também. O cara é cor, não. Como que é, Zero? Ai, meu Deus do os... Não, não é The Quarry, é do Xbox, pô. A galera vai falar aí, peraí aí que a galera vai falar. É aquela da Bethesda? Ah, não, não é da Bethesda. É o é que, tem, é que tem um... A galera tá falando aqui do, do... Não, Você não, Decide. Não. Lembra do Você Decide você da Globo? Decide, é tipo oxe, isso, só que o moderno. Caramba, ó o rapaziada, cadê os cachistas aí? Pô, esqueci, me fugiu o nome é... agora do jogo. Então, mas eu só não entendi porque eles estão falando que vai, a história vai se desenvolver por seis meses, as que seis meses. As ah, as das As Dusk Falls. Isso, das e lá das você das pode jogar com a galera na Twitch e você coloca modo streaming. E aí toda vez que tiver uma decisão no jogo, aparece lá os números e a galera no chat vai é, apertando eu, eu, e eles vão Eu acho decidindo. que os jogos lá, aqueles jogos do, do Man of Medan, não sei o que, tinha essa parada aí ah. também. Que você deixava a galera decidir. Isso, é isso aí. Então, é, eu não entendi isso. Vai, to, vai ser todo dia durante seis meses? Todo dia durante seis mas meses o jogo tem tudo isso? O que eu acho? Eu, eu, eles vão do, todo dia, durante seis meses, abrir o sinal, uhum. a galera vai fazendo as escolhas, fica 30 minutos, sei lá, e acabou. É, então, dia. quanto tempo? eu não falou quanto é, tempo é, quanto quanto vai ser cada episódio, né? Até, é, Porra, mas muito tempo, muito, aí, Mas, muito mas tempo. seis meses, então tem um jogo gigante aí, né? É, é. Mas, Mesmo mas, que seja seis 30 seis minutos? minutos. Não, 30 muito minutos por dia, quanto que é 30 vezes seis? Comecei. Assim? Não, 30 o, vezes não, 30, não, 30 primeiro, não, é, é, é Não, eu queria Isso. saber quantos dias tem em 100 meses. Então, 30 Muitos vezes 6. É. A gente tem 180. Se cada dia for 30 minutos, é 5.400 minutos. Não, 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 não. Dividido por 60, que é uma hora, 90 horas. Porra! Faz sentido, é, sei não. É, não entendi. Não entendi. E Bem... aí uh, tá. Mas você vai poder mas assistir pera. depois, já sei. 30 horas. Não, não, então, então, então. Mas pode ser durante seis meses, não necessariamente é, que todo o dia. É, ele pode reiniciar. E voltar ao começo e fazer outra história. Eu sei lá. Eu sei oh. que. É, se você não estava lá depois no ao vivo, tempo. você pode assistir depois, você isso, vai ver a decisão que a galera tomou. Voz, se você né? só quiser assistir, tá? Vamos lá. A três mudou, é combinada em um episódio cada week. Esse episódio é a soma das interações com a comunidade de Silent Hill. Ou seja, just participando.

Esse cara podia ter um pouquinho mais de carisma, né? Cara, é um desenvolvedor. A não Poderia botar outra pessoa pra falar. Porque desenvolvedor, é, cara, é o um nerd é lá que fica fazendo o jogo, chusão. pô. Cara. Pô, é muito... mas o cara é muito... Não, o cara parece que já morreu realmente, cara. <risos> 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 Combinou uh... com o jogo, tá? <risos> <risos> A Bad Robot. A Bad Robot está envolvida. Ah, Bom. Uh... É. é um conceito diferente. O que foi? Quiz. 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 Vamos lá. Quiz do Flow Games. Vamos lá está falando bastante de Unreal Engine de Unity nos últimos dias. Tamo. Qual o nome do motor gráfico que trouxe jogos de, G de GTA 3 até Pro Evolution Soccer Winning Eleven durante a sexta geração de consoles? Nossa Senhora, cara. Opção A, MT Framework. Opção B, Renderware. Ou opção C, Source Engine. Qual é o motor gráfico, qual que é a engine que trouxe de GTA até Pro Evolution Soccer, a vários sucessos dessa geração? Beleza. Isso Essa aí pegou, hein? Vamos no banheiro. Vai lá. A gente tem mais vídeo? Não, esse foi o último. Esse foi o último, beleza. É, vamos. Bom, agora ah. a gente tem as mensagens de vocês, Ó, né? Salve no final games, vambora. Bora! Vamos lá, o que, que a gente tem aí, o... Takeshi? Ó, oh, a primeira aqui é a pergunta do Gabriel Medeiros. Gabriel Medeiros, Santista. Santástico. Aí, ó, o cara falando que Santista não existe. Aí, aí. ó. Boa noite, galera. Boa noite, Boa noite, mano. Boa noite, Dava. Boa noite, Boa noite. Estamos aqui acompanhando a live de sexta-feira. esposa está viajando. Então, hoje a casa é nossa. <laughs> ah, garoto. Seguinte, eu tenho uma pergunta para cada um de vocês. É... Vocês vão ter que escolher entre duas franquias e... A outra desaparece completamente, beleza? Cross, ah, Resident hum. Evil, ou Souls Like da From. Ai, cara. Caramba, Cyberpunk que legal, ou The Witcher. Vai. E dava Pokémon ou Mortal Kombat. Puta um abraço a todos. Pankar, fodeu. 2, três, velho. Nossa, me aloprou muito, viu? Nossa, cara. Mas eu vou de Resident, cara. Você fica com Residente, Resident? Fico com o Resident E para mim os jogos da front sumiriam porque o Resident dá tá mais tempo na minha vida, é, né? Então... Eu vou ter que ficar em. Olha. Difícil. Eu hein? Vou, eu vou... Difícil. <laughs> Não, o é um maluco comeu a gente, cara. Essa é a grande realidade. É, porque assim, é muito complicado. Porque é o que acontece? Mortal Kombat, eu sei que eu tenho garantia de qualidade de jogo, sabe qual é? Dependente sempre. Eles vão lançar um jogo bom. Dependendo das escolhas que eles fazem. O Pokémon não tem essa garantia. Só que o Pokémon mexe de mar comigo. <laughs> eu vou ter que ficar com o Pokémon. Pokémon. Tem que esperar o Fênix voltar e explicar é, pra essa ele a pergunta. pergunta é, né? muito boa. O Madão Sensei falou: maluco é sádico. Não, não. É porque a gente zoou o Santos ele falou: ah, é. Ah, é. Não, então, eu... aqui. Ô, Fênix, ó, o seguinte. Pergunta ah. muito boa que lascou com a gente. Eu dava se lascar. Mas a pergunta é: ah. você vai ter que escolher entre duas franquias. Tá. Uma você vai escolher para você ficar com ela e a outra vai sumir. Não vai existir nunca mais. Sumir? Sumir. sumir. Ela não existe mais. Aí, para mim foi Residente os, e os jogos da From, eu escolhi Resident. Pro Dava foi Pokémon e não, Mortal calma aí. Kombat. Qual que. Calma, deixa eu. Tá. tá. O Dava não. foi Pokémon e Mortal Kombat, ele escolheu. Pokémon. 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 E aí, para você seria The Witcher. Qual era o outro? Cyberpunk. Ou Cyberpunk. Ah, qual que eu quero e... que suma? É Um vai ser pra sempre com você e o outro vai sumir. Eu, eu fico com o Witcher e o Cyberpunk sobe. Fácil assim? É, ah, pra ele foi mais fácil que pra gente. É, por mais que eu goste muito do Cyberpunk, o Witcher o é, é Witcher. muito. É, então tá muito aí. Bom. Muito bom. Próximo. O próximo é um áudio aqui do Yuri Nascimento. Ele fez uma pergunta. Vamos lá, Yuri. Boa noite, pessoal. Cross Dava, Fênix, Mikael deve estar no casamento de alguém. Exatamente. É, tem uma pergunta pra vocês, né? Se fosse pra vocês eliminarem uma das três grandes empresas de videogame. Aí ó, outra pergunta. Sony, boa. Microsoft ou Nintendo? <laughs> ah, pra, pra ele é fácil essa aí, né, cara? Não tem nem graça isso aí. Nintendo, né? Claro. Porra. Óbvio. Cara, difícil? Difícil? Muito difícil difícil. É, a gente vai falar um negócio, os fãs dessa marca vai vão odiar a gente, né? Mas eu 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 diria que eu, eu fico bem sem PlayStation, porque eu gosto da Xbox pelos suporte do Game Pass no PC, e eu gosto muito dos exclusivos da da Nintendo, mais que os ex exclusivos da PlayStation. Eu acho que o Cross falar Nintendo é uma afronta à história dos videogames, tá? É Desculpa. um absurdo. É um absurdo. O cara tá mais preocupado é um absurdo, com a minha escolha tá? enquanto ele é um pensa absurdo. na dele. Não, é, se não se a minha é muito simples, então vai. Com certeza. É, com certeza, impossível dizer Nintendo, tá certo? Isso, e impossível. assim, e eu também tenho muito mais envolvimento emocional com os jogos da Sony, então seria Microsoft. É, só legal, que cada deixar cada um, um, então, escolher, um então, escolher um. Só que uma tá o, uma observação é que assim, eu considero que qualquer uma dessas três empresas sair do Mercado de Vem seria uma tragédia Tra colossal Tra Não, não, nenhuma tá? tem que sair, não. não pode sair. sair, não. Principalmente é. a Nintendo, Cross. Cara, é, vocês é. sabem que eu gosto de zoar muito a Nintendo e com gosto. <laughs> mas meu primeiro videogame foi um Super Nintendo. Eu tenho quem já fez aí 100% do Super Mario World, ou seus Nintendistas de Ará, que já fizeram? Eu já fiz. Pô, joguei muito Nintendo. É que não dá, né? Hoje simplesmente não tô nem aí, mas. É, ela também tá. Ela ela também não tá nem tá... aí pra mim. Essa tá verdade, os né? kits Nintendo. <laughs> é, próximo. Oh, próximo aqui é uma pergunta do Felipe Santos. Felipe Santos. Boa noite, pessoal. Dava, Cross, Fênix. Meus sentimentos aí à pessoa que o Mika vai declarar morta quando ele aparecer. É só perguntar aqui, que eu sei que vocês não só jogam videogames, então eu queria saber qual série no momento anda deixando o coração de vocês quentinhos. Um salve um abraço. Boa, boa. Boa pergunta. Olha, é. Então, série. No momento. No momento, eu tô. Eu. Como eu falei, eu acabei de uh, terminar a temporada do Love is Blind nova da Netflix. Eu, tô, eu também tô revendo. Na verdade, vendo pela primeira vez já algumas coisas do, do Hora da Aventura. Eu tô. Ah. Eu e a Thaís, a gente tá assistindo o Hora da Aventura. E eu vejo anime sem parar, né? Então. Boa, tem, okay, desenho, eu tenho, eu tenho, eu tenho três. Eu tenho ah. três. Eu tô vendo Hora da Aventura. Primeira vez, do zero, eu tô vendo com a Maia. A gente tá na oitava temporada já. Tá chegando no final. Aí depois eu quero ver o Fiona e Cake. Eu também quero a ver gente o tá ver. vendo. E é, o da Aventura é bom porque é episódio de 10, 10 minutos. 12 minutos. E, e passa assim. E ele é, é tranquilo, né? Porque a outra série que eu tô vendo é Dexter. A Maia nunca tinha visto Dex, Dexter. Falei: não, a gente tem que ver. Eu gosto muito de Dexter. E a gente tá vendo, do zero, a gente tá na segunda temporada, é muito bom também. E eu tô vendo o Jen Quando sai, Jam uhum. V. E agora saiu o Loki hoje, eu quero assistir o Loki. Nossa, falaram tão mal do Loki, até tá o governo Eu não entendi. É, era boa, a primeira temporada foi boa, mas falaram muito mal nessa... E você tá vendo o que? Eu, não, agora não tô vendo mais nada, mas eu terminei recentemente Assuntos. Muito bom, muito bom. Mike Ross, foi a última que eu vi. É. Você viu aquela nenhuma que nenhuma eu atualmente. falei pra vocês verem? Da HBO, é, do dos caras ricos? Até esqueci o nome. Do, do o cara que é dono da emissora lá de TV. É, Sucession? Não, isso eu vi tudo. Vocês muito, viram muito viram bom. tudo? Eu gostei muito. Ah, Sucession eu, a su, a eu vi só a primeira. Veja uhum. o resto. É, a primeira. Não, a prime... não, os primeiros episódios eu vi. Ah, eu tá. Não, veja tudo. É. Muito bom, Sucession. É. é. Bom. que mais não, temos? Próxima? Não. Vai. Mais uma pergunta para o áudio que é do Lorenzo. Lorenzo. Lá do grupo de membros sempre lembrando o pessoal, né? Galera do grupo de membros do WhatsApp, isso aí. Boa. Boa noite nobres e queridos participantes do Flow, pessoal da mesa, pessoal da produção que a gente não costuma oh, ver. Tá vendo é aí pessoal vocês? da produção? Tá Eu sempre concordei quando vocês falam para a galera não comprar jogos na pré-venda e aguardar a liberação de gameplays e reviews da mídia e dos YouTubers. Entretanto, só pela graça do debate, gostaria de propor uma reflexão. <laughs> Vamos, então, lá. É, eu gosto, Na opinião gosto. de vocês, haveria alguma franquia de games ou jogos de uma desenvolvedora ou publicadora em que confiem a ponto de comprar seus jogos na pré-venda pelo bem do debate? Sinto que eu compraria uma pré-venda de um GTA, Red Dead e de um Persona também. E vocês? Um abraço. Boa, boa pergunta, cara. É, é, uma boa pergunta, mas é que assim, tudo. A resposta para essa eu acho que depende, assim. Porque é o que acontece? Pessoa, o cara, né? eu, eu sempre falo isso. É, porque uh, uh, todo mundo é fã de alguma coisa de videogame. Tá? Alguma franquia. Dificilmente você joga videogame e você não é fã de alguma franquia. O cara que é fã, certo? Ele vai acabar comprando o bagulho independente da ah. porcaria que saia. Sim. Então, quando eu falo pra galera não comprar o Prevental, eu sempre falo pra galera falo assim: Cara, se você não é muito fã, não gaste seu dinheiro aqui. Porque você que não é fã é que pode fazer isso. Porque o cara que é fã, ele tá envolvido, tão envolvido emocionalmente com aquela franquia ali. Que para ele ele tá entregue, você entende? Sim. Ele vai comprar, independente de como seja. Eu com o Punk. E, e assim, é, ou, ou, né, tipo, eu com Pokémon, por exemplo. Vai ser o Pokémon, vou comprar. É, então assim, eu acho que, obviamente, a gente tem empresas que tem cre mais credibilidade, né? Eu acredito que você fazer pré-venda de qualquer coisa que a IA e lança é um, um surto você ah, fazer isso aí. Vira, é é Por exemplo, um o cara tem a galera que está entregue para o FIFA vai ser é, a mesma ele coisa. Ele sabe que ele vai receber sempre a mesma coisa. É a mesma coisa. coisa é. mas Pelo assim, menos não cai a qualidade. Não cai a é... qualidade. Aí, não, aí, aumenta aí, não aumenta também. <laughs> está lá. E aí, por cai. exemplo, ó, o, o Kotsoki falou. Eu, que eu confio em pré-venda do Spider-Man. Justamente. É, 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 é sempre importante você... É, analisar o que essa empresa fez antes, uhum. entende? Então, por exemplo, a Insomnia que entregou o Homem-Aranha e o 2 uns jogos de, de um é. alto nível de qualidade, sem, sem problemas não, o técnicos, em Mais Morales. Mais Morales, é, o 2 vai vir agora. É o Mais Morales que eu quis dizer, que é o 2. E. Então, é uma empresa que você tem mais confiança na hora de você comprar ali. Aí, o GTA é outro exemplo, mas, por exemplo, Rockstar, né? Mas, por exemplo, não, não é tudo a Rockstar que você pode ter confiança, né? Porque tá não a trilogia, a trilogia é. né? E tal. Então, assim, não é tudo a Rockstar que você é. pode ter confiança. Então, assim. É... É difícil porque não existe uma resposta para isso que você falou. Eu acho que é uma análise de caso a caso sempre. É. Né? Eu... É, eu, eu. Vai lá, Felipe. Não, eu ia só falar que ontem mesmo o Batista do Flow perguntou para mim isso. Ah, é, vale a pena comprar pré-venda o jogo? Cara, eu acho que, na real, não vale. É. Não, não vale a pena você comprar a pré-venda. Por que você faria isso? Entendeu? Espera sair, ver reviews e tal, e aí você gasta o seu dinheiro como, como você quiser. Só que aí tem o outro fator do hype. Que pega as pessoas. Eu mesmo, Cyberpunk, nossa, fiquei tanto no hype, tava comprado já, Eu aí eu compro a pré-venda, sem pensar duas vezes. Elden Ring é um jogo da From Software, eu sabia que eu queria muito jogar. O Star Wars Jedi é Fallen Order, eu comprei a pré-venda, eu acho que um ano antes. Uhum. É um jogo da EA. Mas eu, eu, eu sabia que a respawn é boa Mas e eu. Tava cagadaço, é. <laughs> inclusive. Mas eu, eu e eu comprei muita ideia, sabe? Eu, a ideia do jogo, eu gosto muito de Star Wars. aí eu falei, ah, eu, eu vou comprar. Então, assim, se você tá muito no hype, é, é, às vezes você não segura a insanidade. E a grande verdade é que pré-venda só existe pra. Consumir na sua ansiedade. Uhum. É isso que eles ganham. E agora eles estão fazendo outra coisa que eu acho muito errado, que é vender Deluxe Edition com a data de lançamento antes. Não, isso é absurdo. Isso é absurdo. Eu e tá dando muito certo, está vendendo muito. E eles vão continuar. A gente vai ver muito disso nos próximos anos aí, essas versões, versões deluxe com data antecipada, né? Mas eu acho que é isso, cara. Não vale a pena você comprar. Só você compra sabendo que você está correndo um risco. E outra coisa, às vezes as edições deluxe, né? Essas pré-vendas que você compra e que ganha bônus, é, atrapalha a sua experiência no jogo. E o caso agora do Assassin's Creed Mirage. Você comprando a edição de deluxe, você ganha uns equipamentos que são insanamente roubados, são os melhores do jogo, disparado. É, e a sua experiência vai ser outra se você não tivesse isso. Ah, às vezes o cara gosta também, né? Não, claro, de tudo bem. invencível. É, porque uhum. o bagulho é absurdo, sabe? Ah. É absurdo o, o, os bônus que o negócio te dá, sabe? E é uma experiência completamente diferente se você não tiver aquilo ali. Então... É, eu... Ó... Vou ser um pouquinho mais radical, eu acho que. Bom, a gente tem que separar. Valer a pena? O que, que é valer a pena? Vale a pena financeiramente para o nosso poder aquisitivo, para o brasileiro, não vale. Isso é fato. Não vale. Não vale você pagar mais caro ainda do que já é caro. Né? Jogos são 350. Já é caro. Se você for comprar uma versão com acesso antecipado ou em pré-venda, você vai pagar mais caro. Isso é fato, né? Na maioria das vezes. E assim. Vamos pensar que hoje a gente tem serviços, certo? Como o da Plus, como o Game Pass. E na grande maioria, esmagadora das vezes, esses jogos, depois de dois, três meses, aparecem em promoção. Sim. Ou aparecem nesses serviços. Então, por muitas vezes, cara, você vai acabar comprando uma parada por impulso do seu amigo, do seu youtuber, seja lá de quem for. E esse jogo, eu quero que vocês contem para mim quantas vezes vocês não foram lá, pagaram full price, três dias depois esse jogo estava na promoção. Ou então fizeram pré-venda e um mês depois, um mês e meio depois, esse jogo entrou em promoção ou entrou num serviço, fora que, tirando os fatos que esse jogo pode entrar day one em algum serviço. Exa, ainda tem isso, certo? Então, assim, é, respondendo a pergunta especificamente, cara, é, eu acho que não vale a pena. O que vai dizer para você se vale a pena ou não é justamente o que o Dava falou, que aí você analisa caso a caso do seu eu. O que é o seu eu? Ele tá muito ansioso pelo Spider-Man, que vai sair agora o 2. Aí não tem jeito, cara. Não tem quem possa te responder se vale a pena ou não. É você que sabe do seu dinheiro, quanto você ganha, qual é o seu salário. Vale a pena pegar um salário mínimo de 1.300, 1.400, 1.200 e gastar 350 a 450 num jogo? Só porque você quer garantir logo? É. Então, cara, pô. a parada é que assim, para mim. Essa, essa prática de pré-venda existe há muitos e muitos anos em muita coisa. Só que toda, toda indústria que você faz pré-venda, você tem algum benefício. Entende? Benefício de verdade, tipo assim, ou, ou então uma garantia de alguma coisa. Por exemplo, você vai fazer pré-venda do seu do iPhone. Quando sai com o iPhone, quando sai é uma loucura, e esgota. Então você tá muito... Se você quer ter o iPhone, você faz pré-venda pra garantir. Você vai pré-venda das edições de colecionador, que né, tem e Essas acabam. Então, ah. se você não fizer pré-venda, você acaba não conseguindo comprar. É. Né? É, existe esse tipo de cinema. Tem muitas coisas de, de filmes ultra bombados. O cara faz pré-venda do ingresso para garantir que ele vai conseguir Pô, assistir o filme. Eu confesso que eu nunca. Disse, né? Muito bom. Esse aqui faz já, toda hora. É, é mesmo? Já fiz é. muitas vezes. Pré pra comprar a pré-estreia, a primeira sessão, pra você ver o mais assim antes tá... possível, você compra é é e revenda. Uh -huh. é. Então, mas aí faz sentido. Tem um sentido nisso aí. Agora, pré-venda de jogo digital, bicho? O jogo, o jogo digital não vai acabar. Tá ligado? É. Não vai. E, não e vai. A... Hã? Jogo vai. digital? O quê? Se, Seu estúdio fechar. Não, tudo bem, mas, mas aí. O né? jogo fica lá. É, o jogo fica lá. Não, às vezes não fica. Por exemplo, o, o Vingadores acabou, agora não dá nem. É, mais, não tem mais. Até o Teio. Até o Teio. Os jogos sumiram, pois é. Da Digital, sumiram por um tempo, agora voltou. voltou. É. Aham. Então assim, é. E aí, galera, ah, mas eu quero bônus da pré-venda. Beleza, cara, então compra na pré-venda. Um dia antes do jogo lançar, ainda você ganha o bônus da pré-venda, sabe qual é? Porque, é. quando você compra alguma coisa muito tempo antes, cara, você está dando dinheiro antes para os caras, tá você não ganhou nada. Você passou, você passou sei lá, seis meses, você já gastou dinheiro, você não teve nenhum benefício. Eu não consigo entender pré-venda de coisa digital, sinceramente. É, mas tem é. uma coisa eu quero perguntar para vocês também. sabe? Eu até fiz um vídeo esses dias. Hoje a gente, infelizmente, vive, cara, numa comunidade que as pessoas têm o um anseio de estar dentro. Tem que estar junto com todo mundo. Uhum. Porque, senão, por exemplo, se a pessoa não joga, tem isso, tá? Eu fiz um vídeo sobre só jogar lançamento, que o moleque comentou que é justamente isso, sabe, as pessoas hoje. E aí eu não vou culpar porque a indústria vai moldando, infelizmente. A pessoa tem uma tem até um nome para isso. A galera no chat vai dizer aí. É quando você, por exemplo, se você não tá acompanhando o que tá acontecendo no momento, você se sente mal. É, isso eu, é um tem nome, é um FOMO. nome FOMO. Fear of Missing isso, Out. É um nome isso bom. tem muito, cara, principalmente nessa comunidade, cara. Às vezes o cara nem gosta do jogo, mas como vai lançar, tá todo mundo, o cara se sente, sabe, ansioso. "Meu é. Deus, eu tô perdendo tudo". E o cara vai lá e compra. E tem muito disso, a galera e inclusive a indústria sabe disso. Claro, e Claro. Se aproveita de uma maneira absurda. Sim. Eu fiz um vídeo falando justamente disso, sabe, cara? Não jogue só lançamentos, cara. A gente tem hoje tanto no Xbox, quanto na Nintendo, quanto no Playstation, uma biblioteca imensa de, de gerações antigos. de ge uhum. jogos antigos, que às vezes você vai se divertir muito mais do que certos lançamentos. Uhum. E assim, a indústria, sabendo dessa síndrome que acontece com muitas pessoas, se aproveita, cara. Então é muito louco total. isso. É triste. Ah, né? Total. É. É, deixa eu ah. dar um anúncio aqui, que eu quase esqueci de falar, inclusive, mas os nossos parceiros da loja. Estão fazendo uma coleção muito legal de Diablo 4. Opa. É o primeiro drop inédito no Brasil de Diablo de roupas. Então você pode entrar na loja. Olha aqui, ó. Poucos produtos. Então, produtos limitadíssimos. O, o primeiro drop oficial de Diablo no Brasil. lançamento é. Foi ontem, dia 5. Então já lançou. Corre, compra, porque vai esgotar. E quem comprar é, pelo nosso link, que vai estar tá na descrição aí, o taquete, eu vou passar para vocês botar, vai ter 5% de desconto e o frete fixo para todo o Brasil por apenas R$ 5,99, tá bom? Então fica a dica aí, nossos amigos da loja mandou para a gente, para a gente avisar vocês dessa promoção e esse negócio muito legal. E é, são umas roupas lindas, tá bom? Muito bonitas mesmo. Boa! Legal. Bom demais. Temos mais? Temos, temos sim. Agora a gente tem uma pergunta do Danilo, também do grupo de membros. Boa. Vai lá, Danilo. Boa Opa. noite, pessoal do Flow Games. E aí, Danilo? É, finalmente, né? Eu tô aqui na, na área de games do Flow, do flow né? Que tá sempre eu, com ele. Parte, eu fiz vídeo lá pro, pro Flow Otaku, né? E. E minha pergunta para vocês aqui, eu Já tô caracterizado, né? Que Opa. desenho? Mandalorian. É Não, é Star Wars. Ah, Star Wars. Ou o War. a pergunta, é, que o Norton, fe... Norton fez lá no canal dele, né? Fez. Ele perguntou pra você lá no programa sobre a Soca, né? Que... Qual filme e qual série que você mais gostava. Eu... Pegar a pergunta deles em. É, pergunta do Norton em relação a games, né? Que a gente tá aqui. É. Um, um top 3 seu, do Davi do Cross, é, de, de Star Wars, né, de jogos hum. Star Wars. Hum. E, o que, e o que Star Wars representa para cada um de vocês? Qual a importância do, de Star Wars para cada um de vocês? No mais, muito obrigado e boa noite. Até uma próxima. Bom, boa. vamos falar nós obrigado, dois primeiro, cara. porque da resposta do Fênix <laughs> vai ser longa. É, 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 eu menos que a sua ainda. que você então tem mais lá. ainda a ligação, uhum. então. É, cara, jogo só tem um, não tem um top 3, que foi o último aí. Essa, eu acho que esse, o Battlefront eu nem toquei muito. Tem jogos antigos do Star Wars que eu também não toquei muito, porque nunca fui tão fã da franquia assim. Mas eu vou ficar aí com Fallen Order, que foi o jogo realmente de Star Wars, que tá no universo Star Wars que, que eu curto. Sobre filmes, eu gosto muito dos primeiros, lança, em ordem de lançamento, mas eu paro por ali. O resto não, eu não sou um grande fã de, de, de Star Wars. É, e eu gosto de tema espacial sabia mas o Star Wars não não, não, não é tão assim não até tem uns bonequinhos não sabia é. Funko Pop o caramba Ah, tem até mais é. coisinha, mas, mas não também não sou muito assim sou com muito Star Wars não. é não eu gosto assim eu gosto dos filmes né do assim, 456, né aquela coisa e tal é, mas eu gosto muito da Vader, para mim um dos meus personagens favoritos de de filme em geral o jogo, cara, eu não joguei muito jogos Star Wars, porque vamos combinar que a maioria não é lá essas coisas, né? Isso que é verdade. <laughs> é verdade. O, eu, eu lembro de um que me marcou, mas eu não lembro quase nada por faz tantos anos, que era um jogo de, eu não sei se era no Master System ou Mega Drive, que você controlava o Luke, a, a Leia e o Han Solo era de tiro, assim. Mas uh, eu, eu acho o Day Survival o melhor. Sabe? O recente, né? O, o desse último, ano. Né? Apesar de todos Isso. os problemas, eu acho um puta no jogo. Eu acho sensacional o Jedi Survival. Filme, meu filme favorito é o maior clichê de todos mesmo, que é o Império Contra-Ataca, mas assim, ele é o favorito de tanta gente porque ele é o melhor mesmo. É, mas então, é o assim, meu, meu favorito. É, não, sabe? É, e de, de novo, se você pegar o Império Contra-Ataca, é o filme do Darth Vader, né? O grande filme do Darth Vader é esse. É. E ele é o meu personagem favorito da franquia inteira, então... Né? A música do Império é algo que me marca mais. Todas as músicas do Star Wars são foda, mas pra mim a, a música do Império me marca demais. E eu fico bolado que eles usam quase nada da música do Império nos jogos. Sabe? É verdade. Deve ser uma coisa de direito autoral aí, porcaria, que eu fico puto. que porra, cara. <laughs> é muito boa, sabe? é muito marcante. A, né? Aparece o Dark Vader não tem a música do Império? Assim, uhum. pesadona. Ah, devia ter, né? Sim. Ó, oh, é, o meu. Eu vou falar o top 3 jogos. O top 3 é Star Wars Battlefront 2, o antigo. Não esse é o novo. O Battlefront 2 antigo eu gostava muito, cara. Eu jogava muito ele. E ele é um jogo, tipo, um Battlefield, Battlefield mesmo, só que de Star Wars. Eu adorava, tinha os Jedi, os Siths, adorava. Aí o top 2, eu colocaria o Lego Star Wars. Aí eu boto todos em um só, porque tem vários, mas esse último, último que saiu, que é, é o Skywalker Saga, é muito bom. E ele tem uma câmera diferente, né? Tem uma Primeiro câmera que no ombro, diferente. A câmera, é, não é? Ele muda um pouco, é. Ah. E, mas o que eu mais joguei é aquele antigo que era os seis filmes juntos, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, que você tinha um hub que era a cantina e você entrava nas portas de cada filme, eu adorava esse. Nossa senhora, eu joguei muito, eu adorava. E aí o top 1 um, eu boto o Jedi Survivor. Por que eu deixei o Fallen Order de fora? Porque eles são jogos favorecidos, mas o Survivor é realmente muito melhor que o Fallen Order, por mais dos problemas que foram muito irritantes para mim, eu... Eu, assim, eu amo e eu odeio esse jogo. Porque eu amo que ele é realmente bom. História boa, é, gameplay muito boa, muitas coisas boas. Só que ele teve tanto problema técnico e crachava tanto que eu odeio ele. Mas ele é um jogaço. Então são esses. É o melhor jogo para mim é o Jedi Survivor mesmo. Aí todo mundo vai falar, né? Ah, você não é fã de Star Wars, você tem que gostar do Kotor, sabe? O Nice Todo off mundo vai falar isso. Né? Por quê? Todo mundo fala. Porque todo mundo que joga esse jogo parece que é o melhor jogo de Star Wars. E eu não joguei isso. Você tem ideia jogo. de que jogo é não Era um MMO, É um MMO. Né? É um MMO. Ah, e eu não joguei ideia. ele, então eu não posso falar sobre. E, inclusive, recentemente, né, teve o caso do remake dele que foi meio que cancelado uhum. as surginas. Porque eles, iam, eles anunciaram remake, só que aí. Recentemente deletaram o vídeo do trailer e é. deletaram os tweets sobre o jogo. Então, meio que tá cancelado esse jogo, né? Os caras deletaram pra quê? Então, mas é isso. Esse são é o meu filme favorito, que eu falei, né? O Império Contratado. Boa. Tá aí. Olha lá. Tem mais? Tem, tem mais sim. Também tem uma pergunta do Chentauro. Xentauro, hum. grande. O tá sempre aí. Vamos lá. Salve, Fênix Dave Cross. Salve. Eu que perguntar o que vocês acham da PS Now? Principalmente o um serviço focado no, nos clássicos, que é aquele catálogo de clássicos que tem na PS. Opa! Travou? Plus Premium, se não me engano, Ai. lá na gringa, que não chegou aqui no Brasil ainda. Nos últimos meses eu vi muita gente falando que tá pra chegar no Brasil, que algumas pessoas conseguiram acessar o serviço através de uma atualização, se não me engano, 8800 do PS5, que é uma atualização beta. Meu Deus! E eu queria saber o que vocês acham desse serviço, se vocês acham que é uma boa, se acham que realmente vai chegar no Brasil esse ano. Eu, eu tinha esperança que chegaria esse ano Mas eu tô começando a ficar com o um pé atrás Eu acho que não vai chegar esse ano Eu acho que vai ser anunciado junto, talvez é, Com o novo PS5 né? PS5 Slim ou Pro E sai ano que vem E é, eu queria saber o que vocês acham Não seria mais fácil só lançar retro nos consoles? Tudo bem que aí não teria serviço para cobrar, né? Mas e aí, o que vocês acham? É, vamos lá, PS9 É... Seria bom estrategicamente falando lançar junto de um console para ele seria um muito melhor, uhum. né? Ou junto desse novo uh, aparelho com tela aí, o controle com tela que vai ser projeto o projeto Porto. Porto, é. é isso, isso. que é, seria interessante. Agora, cara, o PS9 ele é uma lenda, né? Para nós uhum. aqui no Brasil, ele é uma lenda. É, é o ps tem o diferencial, cara, de ter ali os jogos do PlayStation 3, certo? Que é o que faria grande diferença também pra gente. Sim. Claro, ter PlayStation 2 também seria incrível, seria, mas ter uma biblioteca é... mais rica, né? dentro do serviço. Por que, que o fazer uma retro é... e aí, eu não sei se você tá falando uma retro física. É isso que ele tá falando, porque não, dá pra ser a não, retro. Não, eu acho que é digital mesmo, é digital mas... mesmo. Por quê? Mas não dá, né? Então, fazer esse é o ponto, 3. Porque os jogos do PlayStation 3, cara, é bom, todo mundo conhece a história do PlayStation 3, né? E o inferno que era para desenvolver jogos para PlayStation 3. Todo o uhum. problema é que o PlayStation... Não vamos reviver isso aqui. Acho que não, não vem ao caso. Todo mundo já sabe. Então, cara, é, respondendo agora a sua pergunta sobre o que, que, o que, o que eu acho né, de PS9... Acho que seria interessante demais ter aqui, inclusive pela biblioteca que ele vai agregar para o serviço, né? Seria uma, uma das poucas justificativas pelo aumento do, do, de alguns uhum. preços, né? Vamos colocar assim: uma chegada de um ps Now, que não sei se chegaria com esse nome, tendo esse serviço aqui. Sei lá. PS eu, agora? Eu, então, eu acho que os jogos seriam integrados no serviço. É, eu, eu acho Talvez. assim: eu acho que assim, nunca usei a PlayStation Now, nunca veio para o Brasil, a só nunca se importou, usei. então por que eu me importaria? Mas se vier, porque assim. A gente está vendo, né, que o futuro aponta realmente para a nuvem tendo Cloud. uma grande importância. Então não faz sentido a Sony abandonar esse serviço, na verdade, deveria investir mais é. pensando no futuro. Mas que teria que ter, eu também acho, uma coisa integrada com o que ele já tem hoje da PlayStation Plus. E que. Se integre completamente e todo mundo tem, hum, seja não. uma coisa junto aí. É, né? é o mínimo, até e, porque... E, e aquele negócio, a Sony tem o catálogo do Play 1, Play 2, Play 3, que é gigantesco uhum. e é muito marcante, e que eles fazem nada com isso aí, né? É. É, eu, tipo a Nintendo também, faz muito pouco com, com o catálogo que tem. Então tem uma... Tem o potencial aí, é. né? Mas a Nintendo agora tá com o Nintendo Switch Online que tá revitalizando os jogos antigos. Mas é tão e... devagar, né, É, cara. devagar, Nossa porque ainda senhora. tá nos primeiros jogos do 64, a gente ainda quer é, os jogos só queria, do GameCube é, e tal. Eu fazer uma, uma observação aqui que alguém me lembrou no chat. Hum. É que eu não comentei do Lego Star Wars, realmente. O primeiro Lego Star Wars. É, que eu falei. É fantástico, é tá? E bom. eu joguei muito com meu irmão. E é muito, é bom, muito cara. bom. E foi. Eu, eu, acho que, eu, eu acho que foi o primeiro jogo de Lego, né? Lego. Eu acho que foi, eu acho que foi, eu acho fantástico, que foi. Fantástico, fantástico. É fantástico. muito muito bom. Muito bom. É, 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 é. não, só falar que vocês falaram aí do serviço da Sony, até é, teria que ser integrado, até porque no Xbox é, né? O Game Pass você é, o Yuri você... É assim, ah, não, é. que é integrado no Plus Premium, mas aí eu acredito então, que pro é, pro gringo, né? Você é. tem o Game Pass Ultimate, você tem o Cloud. Tudo, tem que é. ser igual. Você tem que integrar, até é, porque o você é. vai ter quantos serviços. Vai ter os três é, serviços não, mais não, tá. o PS9. a integrar. gente já paga um monte de é, streaming. Exatamente. É Mas assim, dois? ele falou de trazer até uma retroa pra ela aí sair, né, cara? Que o Playstation 3, em questão de desenvolvimento, para os desenvolvedores, enfim, várias outras escolhas na época do Playstation 3, ele foi um lixo completo. Por isso que tomou um banho do 360. Uhum, então uhum. é basicamente isso aí. Eu acho que teria que ser realmente via nuvem. E aí, muito, por muito tempo, a desculpa era que a nossa região não tinha uma cobertura à uhum. altura é. para receber um Menor serviço assim. como esse. Enfim, cara, é uma loucura, tomara que chegue e que a gente tenha essa, essas duas bibliotecas, vamos colocar assim, porque tem alguns jogos do PlayStation 1, que inclusive colocaram platininhas nesses jogos, como Siphon Filter e vários outros. Uhum. Agora, ter a biblioteca, imagina, a biblioteca completa do PlayStation 2, do PlayStation 3, isso agregaria para o serviço. Uhum. Né? Agora, vamos ver. Vamos lá? Próxima. Bom, agora a gente tem um relato. Relato. Desesperado do 40 reais. 40, 40 reais reais. mandou aí, vamos ver o que 40 reais tem a dizer. Boa noite, Fênix, boa noite Dava, boa noite Cross. Eu tenho uma denúncia aqui <laughs> hoje. O Cross há uns, há uns programas atrás eu perguntei se seria uma boa jogar Nyo. E ele e o Mikael ficaram falando: não, esse jogo é bom, não sei o quê. E eu não falei, não. E rapaziada, Mentiroso. esse jogo tá sugando a minha vida. Eu tô tentando platinar ele. Eu já, eu já tô com 200 ah. horas de Nioh. Ah, então eu não aguento mais. Uhum. Achei que ele, falou, ele ia meter e... o pau. Porque eu não gosto tanto tô de Nioh. Quase, Acho que o Mikali que falou. Quase jogando água comprimida pra dentro do controle. <laughs> eu tô com muita raiva. Eu tô com <laughs> muito é, cara, o Nioh. Isso, rapaziada. Boa noite aí. Boa noite. Como é é o nome de... dele? 40 reais. 40 reais? É o seguinte: o Nioh é um bom jogo, tá? Veja, é... o fato de eu não gostar é que eu não sou muito da cultura, entende? A cultura do Nioh não me agrada tanto. Mas União é um excelente jogo. Inclusive tem uma discussão muito forte se é Souls like ou não. Uhum. Aliás, tem essa discussão também do Sekiro. A galera discute se é Souls like ou não. Mas União é um bom jogo, sim, cara. Um excelente jogo. Que isso. Ele tem um visual bem maneiro. É que assim, a cultura é de cada um, né, cara? Tem a galera que curte. Por exemplo, o. O, o que parece o União? que isso é agora que é a cultura chinesa? O... Eu sou Like Long, também? É, o, Long. O, Long, o Long. O Long. Também não me. Mas eu vou jogar porque é Soulslike, olha que loucura. Uhum. Mas enfim, eu prefiro so, os Darks, né? Os, os, enfim, os da From. Mas é um excelente jogo, cara. Pra tá perder. Um e o 2, tá? 40 reais? É muito aleatório esse apelido. 40 reais Mas se ele 50, mandar 10 reais, um superchat de 40 reais, vai ser legal, de ler. Vai. <laughs> vamos lá. Tem mais. Ou oh, Vamos pro Quiz 3. Quer mais um do Quiz, então? É, vamos. O último Mano. quiz. Três. Então. Manda. Hum. Manda. Um desses atores entrou pro Guinness por interpretar um personagem por mais tempo nos videogames. Nossa. Qual deles? Opção A: Ed Boon como Scorpion. Opção B: Charles Martinet como Mario. Ou opção C: Nossa, Ikui no, Otani como é Pikachu. Ideia. Pokémon. Nossa. Doido, né? O Takeshi, antes de a gente seguir, podemos mostrar a agenda da semana que vem? Que eu quero muito falar dela. Quer falar mesmo, Fê? Quer nada. Sabe por quê? Não. Porque semana que vem é BGS. Ah! Então uma agenda a agenda especial da BGS. Mostra aí para eles o Takeshi. Olha aí, ó. Uma grande agenda. A gente tem assim. Aí, aí, cara, é muito programa. Não, Nossa, mas, mas atenção! Fiquem atentos senhora, porque vai ter mais coisa essa semana, tá? Vai. Só que ainda não podemos revelar. É. Mas essa semana eu acho que vai ser disparada, a semana com mais programa que a gente já fez em todos é os tempos, programa, tá? Cara. Vai superar, inclusive, aí a semana da E3. Ó, a gente tem Zigueira na quarta-feira, a gente tem E3 especial do da Loud no Mundial do LoL na quarta-feira também. Aí a gente tem quinta-feira a gente tem o um programa especial que é Flow Games versus E3. Esse vai ser legal. A gente vai discutir sobre quem é melhor. Nos games. Aí a gente Eu. tem o programa com o Alet The Darkness, um especial dos melhores Battle Royales, né? Um cara que é especialista, jogou todos. E aí a gente também, também é, no dia seguinte, sexta-feira, a gente tem Forever, que tá em alta aí com o, o projeto de Minecraft lá do servidor. Muito legal. Aí, sexta-feira, sempre teremos Flow Game News, direto da BGS, esse especial. Sábado teremos Hakim no MD3 e no domingo a gente vai ter o Aiel no MD3, que é um ex-pro player também, jogou pela PEN, o cara grande. E para fechar a agenda é da BGS, a gente tem Funk Black Cat. Vai voltar e a gente vai falar sobre as novidades do mundo dos games, né? Porque ele veio aqui faz um ano já. Uhum. Então vai ser legal atualizar. Com o nosso Sibam brasileiro. Sibam Sibam da Shopee. Muito ah, bom. Não, a agenda Cibam. lotada. Provavelmente vai ter mais programa aí. Vocês vão ver. Mas vai ser muito legal. A gente vai estar lá com a Del e a Alan Ware. Bom, no demais. Stand deles, bom tá demais. Bom demais. Bom demais. É isso. Bom, vamos Foi. lá. Mas... Tem mais? Tem, tem, tem mais três aqui, pelo menos. Boa. É. Então, vocês estavam falando bastante de, de Star Wars, certo? Star Wars. Aí o membro Arthur, ele aproveitou pra mostrar as habilidades dele de engenheiro da Aliança Rebelde. Opa! <laughs> se liga no Ah, no Zelda, que, que legal! O que, que ele fez? Solta Que isso? Caraca, fez uma X-Wing, moleque! É! Que irado, hein? Hum, não, e você tá vendo que não tá gastando bateria, ou seja, ele fez um negócio aí que se sustenta. <laughs> Não, não é o Caraca, Caraca, muito caralho, maneiro, hein? Um é um não, ele mandou demais. Caraca, muito, que irado! Muito legal. Esse cara é engenheiro cara, mesmo. É, BR, maluco? É, é. Do árbitro mercante. Maneiro. Sensacional, é. hein? É, tá uso... muito bom. Cara, né? a física do Zelda é. É a... Absurdo. É. Tem mais uma mensagem de áudio aqui, é o Johnman, que também tá sempre com a gente. Aqui. manda aí. ele tá comentando uma correria dele. Hum. Boa noite, rapaziada do Flow Games, beleza? Como é que vocês estão? Aqui é o John Man. Eu queria compartilhar um pouco do que eu tô jogando, dos meus anseios para outubro. Eu tô jogando agora Red Dead 2, primeira vez que eu tô zerando o jogo, Boa, cheguei viu, agora no capítulo 3. Excelente jogo, o jogo tá lindo, a história é maravilhosa. Eu só gostaria de um upgrade de 60 FPS no Play 5, né? Mas. Todos nós. É, infelizmente a Rockstar não quer que eu seja feliz. É, fora isso, jogando uns platum 3 ali no intervalo das reuniões do trabalho E esperando o Mario Wonder lançar 3? dia 20 Que eu vou ter que jogar correndo Porque o meu Spider-Man chega dia 25 E é. obviamente ele é a minha prioridade E é isso aí hum, O que vocês estão jogando aí? Como é que tá as coisas? Valeu, um abraço Boa, Boa, cara Bom Muito demais, bem. bom demais Aliás, deixa eu perguntar para vocês hum. Eu achei que Splatoon só tinha um Tem o 3? Eu não, o 3. Acabou de o falar três. que tá jogando 3. Peraí, saiu eu, o Splatoon 3? Eu acho que o 3 é o último que saiu. Nossa, teve o 3? É. Saiu agora? Vai sair uma segunda expansão. Ah, tá. Não, mas é Splatoon 2. Splatoon 3, não, é 3. Vai 3 vai é 3 mesmo. Caramba, mesmo. Caramba, Splatoon 3 nem ah, lembra. É, o 3 não, eu lançou eu ano passado. Eu joguei um só. É, eu joguei o um O 3 lançou oh, ano, ano passado. É. Caraca, aquilo é... que, que a gente tá jogando é que a gente falou já, né? Já, já falamos. Já falamos, tá. já falamos, já falamos. Eu não falei, eu tô jogando o Hunt Showdown, voltei. De novo saí, o cara você tem tá Cada assim. mil, mil horas de Hunt Showdown. É, mano. De, mil horas, eu mil? cheguei em mil horas. Ele sa, saiu um update, eu falei, nossa, eu vou jogar um evento novo, eu tô jogando lá. Tá legal, Boa Tá hora. Esse é o Assassin's Creed ou é o que isso é aí? Esse aqui Sim, é o nossa. membro Marcos, lá nossa, do... Ele mandou um bug que ele achou no Assassin's Creed. Então, Cruzeiro. galera, olha só, muito legal isso. Eu, eu gostei. As, as peripécias que vocês fazem em videogame é. É o bug. Manda pra gente manda também bug, no Google, é, um que a gente assiste jogo. aqui. De qualquer jogo que você estiver jogando. Viu lá uma parada engraçada? Grava aí no share aí do seu muito console e manda pra gente. Boa. Vai lá. É, é um, um bug? Bugs da galera. É. Ah, ele me mandou isso, ele me mandou. Ele me mandou. Ele <laughs> bar. Olha isso, cara. Ai, como eu amo a Ubisoft. Olha isso, rapaziada. O cara tá loucaço ali. <laughs> ah, não, e pior que parece que o cara que tá no barco tá tentando de equilibrar o bagulho. Tá, para de a tá pelo amor de Deus. Ele tá, tá João se bobo, né? Dedicando ali. Ah, ah, Olha! Virou! virou mas é tá o roda, roda do baú! Minha. Caraca! Ah, não, virou Oi, virou! Muito bom. Roda, roda, Nossa, roda! Muito bom. roda minha. Ô, Takeshi, tá pega aquele que eu mandei no grupo incrível. que o boneco fica girando. Ah, tá. Consegue? Do Flow Games, pô. No, eu mandei lá, no eu falei, social, eu mandei é. lá no, Acho no... foi no social. Foi no social, sei lá, mandei em algum grupo aí. Ele tá, tá usando no, aí o set games. do Prince of Não, que deixa eu te roubar. falar ah. o contexto desse bug. Ah. Tem um troféu lá, Dava, que você vai fazer, que você tem que ficar 10 minutos em calamidade pública. Uh -huh. Ou seja, no máximo. Sim. E quando você chega no máximo das estrelinhas lá do Assassin's Creed, vem um boneco que é muito pica. Uh -huh. E aquele boneco que tá bugado é, é ele. Esse. Só que é o seguinte, você tem que ficar 10 minutos vivo. E com ele atrás de você é impossível. Ah. Aí que aconteceu? Como ele ficou bugado lá... Você fez o troféu o porque O troféu bugou. mole porque bugou. <laughs> e aí ele ficou bugado lá 10 minutos. Achou? Não, como é que eu vou mandar Tá, tá. Quanto isso, galera... Vai deixando o like aí na live, tá? Sempre muito interessante aí, vocês deixarem o like aí. Fortalece, se inscreve no canal, Flow Games. Estamos indo para quantos inscritos agora? Em 500 mil, é isso? É, então 466. Arruma tá do... 500, é. é. 500 mil aí. Arruma 500 mil inscritos, rapaziada. O vídeo do Cross. Aê, boa, ah, boa. boa. Então se inscreve ah, aí, cara. Grupo. Manda no grupo dos amiguinhos. Manda pra galera vir conhecer aqui o Flow Games. A gente faz esse trampo aqui muito animado para vocês, tá? Faz cobertura de jogos, enfim. Galera, ó, a rapidinho. rapidinho. Ah. Gente, olha só. A Rockstar postou? Ai. Breaking news. Não, não é Breaking News. A Rockstar postou algumas imagens do evento desde Halloween, certo? Ah, tá. E aí o que acontece? Tem uma hora que tem um, tem um cara, com uma cara de demônio, e atrás dele é só fogo. Se você olhar bem ali, tá escrito. Ah, eu, Se você ah, olhar não. bem, é muito bom. Eu acho que eles deveriam colocar essa imagem aí. Vamos só Vai. ver esse bug aí. Ah, acabou as mensagens, tá queixa? Acabou. Tá, então vamos ver isso aí bota. Ah, aí, já ó. abre no um Twitter aí da Rockstar pra pegar essa imagem. Vai lá. Esse boneco que tá preso aí é o que tinha que estar tá atrás de mim, tá? E graças a ele ter ficado ali, eu peguei o troféu parado, mole. Ah. Olha lá, ó. <laughs> ah, eu tô ligado, são os assassinos bolados isso, esses aí. Isso, olha lá, ó. Esse O cara pulou, é rapaziada. Olhou. Ah, ele queria te matar. É, <laughs> é, é. A intenção dele era, né? Mas, olha lá, o Flecha. Você não sabe, ele tá invocando uma, Será, um poder cara? especial ali, cara. Caralho. E esse é, reloginho aí, seu? Curtiu o meu bonito, reloginho? Bonito. Legal, né? Eu deixo ele ali pra... Sete da manhã é isso? Não, da noite. É ah, tá. Da noite, é. É isso, o Ubi, né? O Ubi. É, acontece, né? É um bonito o seu do é o Playstation vermelho. Oi. É o que tá Halloween Horrors. É um que é só... É, tem um cara e tem um monte de fogo atrás. É o cara do fogo. O cara do fogo. <laughs> se você olhar bem no fogo, é não, isso? Não, se você ver bem... Atenção. Não, mas atenção. mas olha bem. Calma. Calma, vamos lá. Nossa, eu quero Bota ver Bota o fogo aí pra gente ver. Bota que, fogo? Assim, Bota fogo, crise no fogão. S Tô falando isso há meses já, assim, né? A gente tem que tá tem implantando que implantar crise no Botafogo pra ver se perde esse título, porque é só assim. Porque, né? ah, mas aí ele perde pra quem? Pro Palmeiras? Bragantino, pô! Ah, Bragantino! Tá em cima do lugar do é Bragantino, Bragantino! Brag... Ó, é isso aí, tá? Ah. Aí o que que é isso? Se você olhar, tá? Se você hum, olhar. Hum, vai. À esquerda do. Assim, né? Assim... Ah, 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 Ó, Aqui, ó. Peraí, deixa eu ver. Ah, peraí. É, isso Aqui, é aqui é ó, ó. Aqui, aqui, Se você olhar não. aqui. Não, não, não. Pode deixar assim. Você vê que tem. Um... Você tá vendo que tem o um 31 aqui? Tem, tem um tem 31. 31. Tô vendo. Tá? E aí, o povo Dá tá enlouquecido falando que o 31 esquerdo. e tem o 10 também. Galera, é só. que. que é, que você... é ter 31 do 10, no caso, ah, 31 tá. de outubro. Ah, mas, rapaz, tá. aí o povo tá falando, não, GTA 6 e tal. Galera, mas calma. Isso é o de Halloween? Halloween é dia 31 de outubro? <laughs> não é? Olha. Não é. uma... Gente, ó. Já foi aquela da lua, ó. que eu não mas, mas, ó, Peraí, mas eu tô maluco? Que Halloween não. é dia 31 de outubro? É. Então, então, pra mim é só isso, não? Eu acho que é, não é o evento de Halloween? É. Então. Cara, mas sabe o que é louco? É que ainda as pessoas querem discutir qual fã é mais doido alucinado, o <laughs> que espera Bloodborne 2 ou... Gente, não tem discussão, desculpa. Essa galera do GTA é simplesmente lunática, é uma galera maluca, não dá. Qualquer coisa que apareça, cara, os caras é GTA 6. A gente tá ouvindo há 10 anos Vocês que falaram GTA 6. daquela da Lua? Da, da falo, Lua, falando da Lua. Demais. demais. Uhum, é. Que, é que não deu em nada, né? Não. não. Ah, como tudo. Quer dizer, né? ainda não chegou na data, né? É. Então vamos ver. Né? É, então, assim, é, o povo tava. Cara, isso tu vai lá nos comentários, os caras vão dia 31 do. De... Cara, dia 31 do de... É o Halloween, assim. Se não fosse Halloween, você fosse dia 28. 20... 28, não fosse 31. Mas eu acho que é só uma referência ao Halloween. Gente, olha, tem uma coisa que é muito clara. Histórico. A Rockstar não fica de negocinho, ela nunca ficou, cara. Ela nunca ficou de avisos subliminares. é nunca, isso, isso nunca existiu, cara. O bagulho é. do GTA 6 vai ser um tweet ou é. um vídeo no site deles, velho. Isso é o que eles sempre Direto, fizeram. é curto e grosso. Não vai ter uma, uma foto que você tem que pegar uma lupa e falar nossa montei o um enigma, não tem isso, cara. Pelo <laughs> meu Deus, gente, não vai ter. Oh meu Deus. Pois é. Bom, rapaziada. Boa, muito boa noite, senhores. Obrigado, Fênix. É obrigado, Resultado Cross. Quiz. Ah, é? Ah, é. Quiz. Vamos com Vamos lá. Verdade, verdade. Fala cada uma aí das questões. Nossa! que que, que é Consegue isso? É o acertou as três? Gabaritou hoje. Opa! Vamos lá, oh. fala aí cada uma delas. Qual hum. a primeira plataforma que introduziu o um sistema de conquistas Fácil, permanente? Xbox. 360 Xbox, com Xbox Live, Fácil. Né? Fácil. Quem ah, que acertou? Acho Calma. que só foi essa que eu acertei. É, o David... Todos acertaram essa, na verdade. Todos? Tá. Todos, tá. todos acertaram. A segunda pergunta: qual é o nome do motor gráfico que trouxe jogos de GTA 3? Eu chutei muito, Ocean. tá? Chutei muito. Não vocês também. vão lembrar o nome? É RenderWare. Que é, pior que jurava que acertou. Começou com o Burnout, começou com os jogos da Criterion e aí eles foram licenciando para ah, vários desenvolvedores. O único né? que acertou foi o Dave, é? É na verdade. Não, você acertou essa. Eu acertei essa, você acertou essa. Você me Eu chutei tanto que eu nem eu lembrava eu a minha. Vai um pouco de pegadinha, mas aí no caso foi a. Então, eu, a eu Tails Cross colocaram terceira? o Source Engine. Como que eu errei a terceira? Vai. A terceira, essa é mais ou menos pegadinha. Que Qual é. desses atores que entrou pro Guinness por interpretar um personagem por mais tempo nos videogames? Ah. Na época, desses que estão aqui foi o Ed Boon, que já tá com o Scorpion faz 31 Meu anos, né? Deus. E ele fez o Scorpion não só nos jogos, ele fez também nos filmes, também, né? As participações dele e tal. Ele só não fez no Mortal Kombat versus The Universe. Nossa, eu jurava que era o Charles Martin. É, eu acho que nos primeiros Mario não tinha a voz dele. Eu, eu acho. acho que não tinha. É porque o Charles Martin ele oficialmente entrou como Mario em 96, no Mario uh -huh. 64, no. mas ele já tinha feito coisas para Nintendo América, uh -huh. mas elas não contam como videogame. No hum, caso. Entendi. Entendi. Então, porra, vou ficar ali, né? Não Eu quis usar parece. o Google dessa vez, ou então ah, talvez. É ficou muito explícito, né? Ficou muito explícito. No meio do casamento, usar o Google. Não é. Ah, não é hoje o casamento. É. Isso que é pior, cara. É amanhã. O cara. Ah, é que ele tá se preparando pro casamento. É, entendeu? tem que preparar, é, entendeu, é, entendeu? O Cross? Tá se preparando. Tem que preparar. Bom, fala. É isso aí. Boa noite, Cross. Boa noite, boa noite gente. meu grande boa amigo. Noite, muito, boa noite, Fênix. Muito bom. Muito bom. A gente se vê em breve, na verdade? Amanhã tem negocinho, né? Amanhã tem negocinho. Tem negocinho a gente, a gente tá tem lá. um negocinho nosso. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que ficou com a gente aqui nessa noite de sexta-feira. Boa noite pra vocês e a gente se vê em breve. Joguem muitos games aí no fim de semana, tá? Tchau, galera. Falou. Tchau.